<laughs> ah, esse Bento Ribeiro é muito engraçado. Ah, oi pessoal, tudo bem? Eu não vi vocês aí. Eu tô aqui trabalhando duro no canal de cortes do Benhur. Se você gosta do Benhur e gosta do que a gente faz, você vai gostar muito do canal de cortes. Lá você vai encontrar trechinhos de vários momentos que acontecem durante o programa. Vale a pena dar uma olhada. Aqui na Benhur Mídia nós trabalhamos duro para trazer os melhores conteúdos para vocês. Hã? A graça, senhor. Água, porque eu tô trabalhando. Bem... Ben -ur. Ben -ur. Ben. -ur. ben -ur. Estamos lá. A Vitória tava aqui também, agora falando, pô, o Renzinho foi pro Caribe, mesmo assim querendo desaparecer o tempo todo, né? Cadê o Benhur? cadê o Benhur? Cadê o Mas Renzo? Cadê o Renzinho? Caribe, cara? Tá no Caribe, né? Esse é o Benhua. Bebem, bem, bem Esse aqui é Blues Blues. Aqui é o Benho, o Benho. Esse é o Benho, Benho. Bem-vindos bem ao Benho. Sem clima de tristeza, é, Benho. Que chegou, certo? Ela foi embora. Ela me deixou. Ela vazou. Chegou o beijo e me alegrou porque ela vazou, ela me deixou aqui tristeza, ela me abandonou, mas o beijo começou e me alegrou. E aí pessoal sejam bem-vindos ao bem Pix Show, onde vocês fazem um pix, a gente faz um show. Esse programa era pra ter o Edson, né? É, mas. Caralho. É igual Às o vezes seriado. Sai, é igual. Cara, e assim, parece que a gente montou esse esquema, elaborado com essa pessoa estranha. <laughs> mas não é. Ele existe mesmo, ele se comporta assim. Imagina se a gente ah. precisasse dele agora, 7h30. É isso que dá, botar os planos todos na mão do Kramer. Ele não aparece. Quer apostar que ele vai chegar aqui? A gente tava conversando é. isso antes. É com uma história mirabolante, que ele. Ele sumiu por horas. É. Ele tá na casa do Felipe, que é um amigo é, nosso. Gente. E é. o Felipe não conseguia falar com ele por horas. É. Minha perna explodiu, eu é. conheci alguém eu... legal. Não, a minha perna não explodiu, meu querido. É. Eu, fui, eu, fui, eu fui até o toalete e eu deixei meu celular por um, um minutinho, dois minutos de canto. É. E aí eu esqueci que o celular estava lá, a Brenda me chamou. É. E aí eu conheci uma pessoa maravilhosa, que é a tia da Brenda. Tia, a gente conversou, né? A gente conversou e ela contou que ela foi casada com um político norte-americano, que é muito curioso. É o primeiro político ele era republicano e democrata ao mesmo tempo. É sempre uma história assim, né? Quer apostar quanto, galera? Vamos jogar dinheiro hoje na roda? Eu aposto... É claro que a gente aqui jogou coisas aleatórias, mas alguma coisa nesse sentido. Quer apostar quanto? É... Vamos apostar quanto? Eu ponho vintão aqui. Certo. Então a gente não sabe se o Edson vai estar aqui hoje, mas a gente está é, aqui hoje, né, cara? Mas a cara? gente está... É a segunda semana, inclusive, que é. ia ter um Pix Show com o Edson. Cara, e a gente está muito... Hum. Eu estou muito triste, assim, muito triste. Bem, muito é. triste. Porque caralho, cara, Galera. Olha o cenário do nosso podcast. Olha o cenário. É o quê? Vermelho, né? Vermelho. Tem alguém mais comunista que eu? Tem alguém mais vermelhão do que Bento? Talvez Yuri, talvez ele seja meio não tão vermelho, talvez ele seja mais um tom de vermelho. Não tem 50 tons de cinza, tem 50 tons de vermelho também. Ficou chateado certo? com o episódio do comunismo? <laughs> Hã? Ficou chateado? Porra, a galera me acusando de ser o pior capitalista. Eu vou te dizer, olha aqui. É. Você pode que dizer, a... eu adoro hum. todas as paradas, todos os negócios que é pegar em armas e tacar fogo nos ônibus. Eu adoro esse pensamento, você acha que não? O <laughs> pensamento que a burguesia tem que ser toda assassinada. Né? Você acha que eu não concordo com isso? Ué! E aí eu sou o pior de vocês? Eu acho que essa impressão. Opa. Essa impressão pode ter vindo quando você falou que você acha que todas as pessoas. Não... Você não sabe se todas as pessoas merecem ter moradia. É, eu talvez não mereça. <laughs> todas? Todas? Será que TODAS merecem? Não sei. Você acha que todas merecem? Talvez é. a, a. Um exemplo. Não merece, não a... Naga. Será que ela merece? Quem? Mas é o. Será que ela merece? Ela merece. Todo mundo merece. Todos, eu acho que não era mais. sobre isso que ele estava falando exatamente. Se eu, tivesse, se eu tivesse que chutar. É. Só que um erro fundamental foi cometido quando disseram que. Eu disse que, porra, parecendo que eu uh, era contra. Uh, como é que é? Parecia que eu disse que a humanidade era uma esquinha, não é mesmo? Certo, que os humanos. Por isso que o comunismo talvez não fosse para frente, porque o ser humano ah. é desprezível, né é mesmo? Muitas vezes, certo? E, é... e foi isso exatamente o que eu quis dizer, não tem nem a subtexto para falar. <laughs> talvez. Pra, pra... E assim, isso. É... Ah, eu... E certas coisas, eu simplesmente. Eu não tenho. É, não é eu... Mesmo? eu sou ah. um homem médio comum. Eu não tenho um cacife para ficar em altas discussões. É... Super rebuscado. Eu tenho os meus fatos. A gente poderia ter aqui. A gente poderia ter, mais o Google, tirando na internet. O Google é da CIA. Ó, deixa eu te falar. Uma coisa que se a gente tivesse o comunismo implementado aqui, eu acho que uma coisa que a gente não teria, eu posso estar errado. Mas são camisetas tecnológicas da Insider. Oh, exatamente, galera. Eu vou te falar. <laughs> e tem para todas. Tem para todas, não é mesmo? E aí, Felipe, tudo bem? Tem para todo mundo, certo? Hum. No mundo inteiro. Talvez... Não no mundo inteiro, né, galera? Ah, né? Mas o que eu ia falar, antes da gente entrar nessa, o que eu ia falar, olha, ainda bem, né? vamos falar só depois. É só, só Mas é só mais isso, é, rápido, entrou, é tão rápido, né? é tão Não entrou, vamos fingir que não ainda. Tá. A gente não entrou, a gente vai começar do zero, <laughs> Só quero dar um adendo. Né? É rápido. Ah. Certo? Só para você que eu sou, né? O negócio é. Ainda bem que a gente vive, né, numa numa democracia, né? E não numa ditadura, uhum. talvez da Coreia do Norte, uma dessas que eu, eu fui eu, muito eu... infeliz em admitir, em assumir, presumir, né, mesmo que é uma ditadura. Mas vou, ainda bem que aqui, pelo menos, é meio democracia e você tem o direito, se você achar que eu sou contra os vermelhos, né, mesmo, vazar daqui, certo? Porque eu amo todos, na verdade. Comunistas. Você diz do Ben-Hur ou do Brasil? qualquer é lugar, se quiser, ah, mas tá. primariamente daqui, não é mesmo? Tá. Eu vou te falar, eu sou todos os partidos, eu gosto de todos, certo? Tá. Direita, esquerda. Tá, podemos eu falar. Sou pró-gente, pró-ser humano. Agora vamos entrar, mas Pode é... falar disso mais depois, é, mas vamos, vamos falar da insider? Vamos. Camisetas Poxa, tecnológicas. Agora, olha, puta causa aqui. Galera, a gente não sei se dá pra perceber o que tá acontecendo aqui. Chegou a Margarida, a tá... né? A gente tá no meio de um programa. Só que a galera aqui, né? Se comporta. É como se fosse. Vai, senta aqui, cara. Por favor. Beleza. Você devia estar tá aqui ontem. Ontem você não estava aqui, né? Ontem ele estava aqui. Estava. Anteontem. Anteontem. Anteontem você não estava aqui para dar uma ajuda. Eu até mandei uma mensagem para você. Eu tava Me manda perguntas. Edson, só um segundo. Vamos falar da Insider. Tá, é, vamos, galera. Eu, eu vou te falar. Insider, não é mesmo? Não interessa. Certo? Em onde lugar do mundo que você você esteja com quem que você anda, todo mundo concorda em uma coisa, certo? Todos os partidos em todos os lugares concordam com a única coisa: você tem que vestir insider Boa. imediatamente, não é mesmo? É. Certo, porque tecnologia só vê uma única coisa: o seu bem-estar, é uhum. e quando você tá com o insider. Seu bem-estar e o seu estilo vem em primeiro exatamente. lugar, não né, mesmo? Pode ver que na Coreia do Norte todo mundo é muito bem vestido. Se eles tivessem acesso a insider, acho que todo mundo teria um insider lá. Exatamente. É, a gente não sabe exatamente. Talvez tenha. Talvez ter A gente esteja completamente equivocado é, falando as, aqui. As notícias não chegam. É, a gente é. não sabe exatamente o que é verdade, o que não. Mas a única verdade que a gente sabe é que se você quer uma camisa tecnológica, certo? Se você gosta do bem-ur, Certo. Se você gosta da gente, se você gosta de tecnologia, se você gosta de bem-estar, se e você de gosta de estilo, de guitarra. de guitarra, certo? De roupas, maneiras. Você Insider, gosta é da, é da Insider. Você? Você, você eu nem preciso falar nada, o Will já você Boa. gosta da Insider. E se você gosta da Insider, por que você não entra no site de The Insider, que é insiderstorecombr tracinho Will, você coloca lá o código bem15 para ter 15% de Todo o site da Insider. todo o site, qualquer produto, 15% de desconto. Exato. Está aqui, escrito aqui embaixo. A gente está sem retorno hoje, mas eu sei que tá escrito, né, Tony? Yes. Boa. Então é isso. Obrigado, Insider, para traçar mais um episódio clássico do Benhur. Vamos assinar ben Triple X, ontem eu fiz a estreia com o Edson Parabéns, do, do valeu, Your Evolution. Galera. A gente foi sabotado duas vezes, né? Saiu do ar duas vezes. Putz. Mas o Tony que que conseguiu é editar e vai colocar esse primeiro episódio. A gente viu como burlar isso das próximas vezes. Maravilha. Já está lá, hein? Já tá lá, já tá lá, já tá já lá, lá, lá então para você assistir. Então é... sai daqui. Depois que acabar, você já continua assistindo lá esse e outros também que estão lá. Próximo episódio, o próximo convidado do Your Evolution, o latino, já está convidado também, já está confirmado. ele, o macaco. Amanhã tem Bentox, um pouquinho mais cedo, né, Bentox? Show, ben mais cedo. E, então assine já e venha para o nosso clube seleto de fãs hardcore, né? Exato. Os queridos bumbunzinhos. Ah, isso aí o nome, né, que você inventou. <laughs> Mudou? Eu não chamo de bumbunzinho, né? Em cima do que? Nada por enquanto. Pessoas, não é mesmo? Tomadas então, vem para o nosso grupo de pessoas. De pessoas. É... Né? Também temos uma camiseta inédita na loja, muito legal lá. E amanhã, show da IU na Vila Madalena, Opa. no Porta, vai ser bem legal. O Arthur Jolie também, lembra o Arthur Jolie que veio aqui? Arthur Jolie. Que fez, faz os sintetizadores, faz o Comédia MTV e tá? tal. Ele vai abrir, vai fazer o primeiro show, a gente vai fazer o segundo show. Parabéns. 21 horas. Não, 20 horas Jolie, 21 horas Yu, chegue cedo. O site da Sodenbrite está aqui com os ingressos. As Muitos pessoas produtos. podem entrar com água ou não? Água, não sei. Se fizer muito calor, é lei agora. Ah, é? Você então, tem que deixar é lei, as é pessoas lei. entrando. <laughs> tem produtos novos da Sodenbrite, essa camiseta está lá. Ó. Não vem com colete, infelizmente, então acesse aqui. Chegou a hora de entrar. Edson, pra dar a desculpa dele do porquê que ele tá atrasado. Qual foi a vem, desculpa Entra primeiro. Entre, entre. Não, não tem como carregar nada, Edson. Primeiro você entra. Tem, mas. mas tem, mas. É. Entra, é. tem, é. mas. Espera é. um pouco, ó. Entra, fala e daqui a, é. a pouco a gente carrega. É. É. Não, eu falei, é, tem, mas entra Edson. É, primeiro você entra no programa, conversa, dá a sua desculpa um pouco, e daí a gente vê o que a gente faz no seu celular. Vamos ver qual que é a verdade. E aí, galera, costas, e aí, Edson, tá bem, cara? É, é. Tá Ô, tranquilo? Tudo certo? Galera, oi, tudo bem, câmera? pessoal que tá lá atrás, hein? Se escondendo covardemente atrás das câmeras, né? Isso eu Na... não entendo. Por que, que você está andando com dois óculos em todo lugar que você está indo agora? Porque isso é para uma personalidade mais é, popularesca. E isso é para uma personalidade você mais. Você ia fazer isso antes ou é uma novidade? Não. Novidade mesmo. Eu trouxe para uh, ontem. Sim, eu vi. Ele tava com um óculos na cara e um outro no bolso. Exatamente. Ouvi. Deixa eu te pedir um negócio lá. Uma água aqui pra gente, por favor. Ah, eu trouxe ah. água. É. é água. <laughs> eu sei, você estão sempre Tudo falando. Bem, Mas cara, não pode a não faz, faz, beber A gente faz uma pra, thumb pra... com o Edson aqui? Ah? Eu tô com a mão limpa. Vamos fazer? Mas é que o Edson não pode levantar muito. Ô, é oh, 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 Bento, vem aqui filho, atrás cara. do Edson aqui, só pra gente tirar uma foto. Mão friaça do Fica Bento, bem, cara. Parece não, um lagarto, é aqui, cara. Não <laughs> posso abrir? É, abrir não, subir. Ih, tudo bem? Meu... Que eu aqui, meu Cadê o meu teu eu... marido? Meu tá viajando. Ácido ou de avião? Não Talvez os dois. Ah, Vai lá. <laughs> Porra! O que, que é isso? Uma foto, cara. Pra, pra meu tá me sacaneando, né? mais perto, né? não é melhor? Um mais, mais perto. perto né? Não posso ficar em, no, em pé, não. Agora já era, cara, vai, vamos nessa. Tá bom, tá bom. <laughs> <uma super produção. risos> Pensei que você estava fazendo ó, assim, ó. Não, não estava fazendo isso. Edson, vamos lá, por que, que você está atrasado hoje? Qual que é a versão da história? A versão que o trânsito estava tá horroroso. Ah. Então. Não, não, e mas assim, eu... o Felipe, o Felipe, ele falou que por uma hora ele tentou ligar para você e não conseguiu. Eu tentei, eu não consegui também. Eu fui... Uh, meu celular estava descarregado. Hum. Aí eu carreguei ele um pouquinho. E quando... Uh, deixa eu botar a lente da verdade. Uh, e quando o meu... Cel... Ai, ah, peraí. Quando o meu celular... Uh, o celular estava descarregado, eu descarreguei um pouquinho. Fui comer uma coisa na padaria lá, uh -huh. do, na esquina. E uh, eu não levei o celular, tá entendendo? Aí uh, cheguei, tomei um banho, fiz o curativo do meu pé. O Felipe chegou quando eu tinha acabado de tomar banho. Eu falei, cara, me dá 10 minutos. E os 10 minutos se transformaram em, em 15, 20 quase. Uh, porque é isso, a, a, a gente ia ter chegado dez minutos antes se eu não tivesse me atrasado ou seja não é não é exatamente porque beleza então como vocês... é. eu sei que vocês são ingleses britânicos e, e começam sempre on the dot é a gente já tá né? também, vocês sempre começam então, né too sharp. Too sharp mas eu vou te falar tu viu que tinha aquele cara de esquerda ontem no programa né mas so eu, eu não che... fugi Chegou dele um cara segunda é. Eu só postei uma coisa. E uh, até te mandei uma mensagem pedindo ajuda. Pedindo falei, ajuda pra eu parecer inteligente. <laughs> Manda eu uma pergunta isso? aí. Muito <laughs> engraçado. Eu ri muito, sabia cara. Você sabia disso, é. Jéssica? Okay. Quando eu, tava eu, tendo o eu... programa do Ian Neves, o Bento mandou uma <laughs> mensagem. ele: Manda uma pergunta pra eu parecer <risos> inteligente. <risos> mais inteligente. Mais inteligente. Mais não, inteligente. não, na verdade ele falou pra eu parecer mais genial do que eu já sou. <laughs> mais então, inteligente. Não mas Obrigado, é Jess. Não, não falou mal. porra e aí você não mandou nenhuma pergunta você viu pelo menos eu, não eu você vi você não viu você viu minha resposta você não viu foi? você viu minha resposta não vi Pode to posso tocar ela na íntegra eu não vi é um áudio Toca? É um áudio eu não vi ainda desculpa cara eu não é muito você sabe que eu não gosto de mensagens de áudio já muito é, se um dia eu pedir socorro numa mensagem de áudio você não vai ouvir né Estou em São Paulo. Uh, Volto à casa do Felipe, ficar hoje e amanhã. Depois uh, o pessoal vai ver onde eu fico, no hotel Ibis, qualquer coisa assim. E, uh, Não é essa, mas já tá combinado, então. Não é essa a mensagem. Só tem <laughs> essa. Só tem Não. Essa. É antes dessa? É, é lógico. Online. Estou decidindo. Daqui a pouco eu vou falar com a. Com a Jéssica, se eu vou ou não gravar na, na terça, na quarta e na sexta. É, eu tô, é tô pensando... só Só peço. Peraí, pera cara, dá bem? licença, eu vou botar aqui. Então parece que. Pera é. aí. Você não consegue achar o. E momento. você não viu nenhum trecho da entrevista, nem nada. E, eu crente querido, que, eu você ia... uma que, que você. Eu jurava que você ia. De grana, e aí, que lá. <laughs> Só chupetando aí, é sempre essas merdas. <laughs> e aí, o sempre foi assim, cara. Você manda o pet só não, chupetando. Não, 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 não é sempre. Mas vai, vai. Olha uh, o okay, que ele escreveu. Vai vir um super esquerdista hoje. Manda, <laughs> manda umas perguntas. Manda umas perguntas pra mim, aí boas, pra eu parecer inteligente. <laughs> Mais inteligente. Mais inteligente. <laughs> muito engraçado, cara. Eu ri muito quando eu ouvi qual foi eu, a resposta, Edson? Nenhuma. É. Nenhuma. Obrigado. Nenhuma. Fiquei vendido aqui. Ah, Uau. não. Mandei. Essa aqui. Mandou? Não, chegou mim. não olha aqui. E... Às 21h15. E só vi agora. Isso não, não é nada, cara. Eu falei, me mandou uma pergunta, cara. Não ia só... Só vi sorte, agora cara. eu tava no meio de um trabalho, cara. Ah, tá bom, vou fazer o quê? Agora já era, ah. E aí era um cara que tava dizendo que a Coreia do Norte era maravilhosa. Ah, é melhor, lógico. Por que, que ele não mora lá? Faltou é, isso. O Japão entendeu? é melhor também. Faltou você, lá. Lá. É, O Japão é, não é questão de Esse argumento, tudo bem. Mas. É, é tipo é, mas um você não mora não gosta, lá, mas quer morar lá. Não gosta do Brasil. Tem, tem sonho também, de também morar gostaria. lá. gostaria. É, gostaria. Né? É. Ninguém... Esse cenário musical na Coreia do Norte tem 1% da riqueza do cenário da, do, que, do Japão. Ele falou que era muito bom. É. Ah, é lógico. Tudo música. aqui. Jong-un é maravilhoso. Então, Jong ele falou que isso é tudo é, nada, é mentira. Tudo... É, a gente vai marcar esse episódio, inclusive, Edson. Você com ele, ele topou. Não, faltou então, faltou, é, faltou esse, um backup um pouco pra gente aqui, entendeu? Eu quero, quero o Edson. Eu Não gostei, desse, sem... eu falei, eu gostei desse episódio. Não Não a cena intrusivo. do Rock. É. É... Não que eu quisesse desbancar, mas às vezes. Que o Rock norte-coreano, a cena de Rock norte-coreano. Não entre eles, existe, né, cara? Porque... Não tem é um, cara. Tá é um país que está em guerra. É um país que está em guerra. Com quem? Com a Coreia do Sul eles é que estão eh, toda hora instigando a Coreia do Sul isso rapaz. é o que a mídia capitalista ah, a divulgar. mídia capitalista é. a mídia capitalista tem tem viéses diferentes e a mídia deles ah. só tem o viés do partido deles é, a mídia é a, tá? agência, Lógico, a então... agência da Cia né a Cia que, que lança essa que vaza essas informações é, vocês devem ter visto nem que... tudo Não. nem todas a mídia você é lançar, é, Edson. é, Edson. é Edson. nem vou... toda a Cia Oh, nem toda a mídia é controlada pela CIA. Toda a mídia é controlada pela CIA. Ah, então. Oh, é, Edson, olha, tá qual assistindo. foi um dos meus ah. argumentos. Hum. Se não tem dinheiro, por que, que as pessoas iam fazer qualquer coisa? Né? Por que, que elas iam. <laughs> por que, que elas iam. Né? Querer fazer um boné para todos? Quem ia fazer um boné? É, Você não como pode esse ganhar, aqui? Ó. É ganhar dinheiro. Nada. Por e por que. que... Por que, que quantas pessoas tentam Hã? fugir para a Coreia do Norte zero? Então, isso é quantas pessoas isso tentam é fugir também. da Coreia do Norte várias? Mentira, ninguém precisa que fugir. mentira, mentira fugir. cara! sair. Olha aí viu? Eu queria é. quantas pessoas tentam fugir para Cuba várias. Pra para Cuba, Cuba? Para várias? É? Ah, olha. Não não dá, mais de 200, 200 por, por mês, é. cara. Não. Ah, tá, olha é, na assim, boa. Quantas pessoas Nessas bases, fugir meu querido, Cuba, não, é. há pro, não, não há discussão. Mas quem com tenta. Bases muitas, totalmente muitas pessoas reais. tentam fugir de Cuba, na é verdade. De Cuba, muitas e muitas morrem em balsas Notícia improvisadas. Notícia de mídia burguesa. Ah, é a mídia burguesa. Ah, globo favor. lixo, Globo lixo. Boa. Ah, ah, que aqui, Globo lixo. Eu então, queria pegar esse corte aqui para te mostrar. Globo lixo. Cadê? Cadê? Queria, eu queria, na verdade. Eu vou, a gente uh, vai marcar uh, esse episódio, vocês uh, dois. E eu não podia, eu não tinha como. Ah, não, não sei se eu quero como. participar, não. Ah, títico, Lógico, com, cara! É tipo quando é confrontado ah, com... Quando é, com é, você, eu vi é, como é, sua cara caiu é. quando eu falei que a Coreia do Norte estava em guerra com a Coreia do Sul e você não sabia. Boa! Não, não, vamos. Você não sabia. E, e, e onde que o Bolsonaro estava que descobrir esse vídeo aí agora? o ou... embaixada da Ucrânia. É, o que, é que, que você achou disso? Ucrânia fugindo... nada, é, é Hungria. O é, que você Hungria. achou dele fugindo pra embaixada que fugindo, da Hungria? fugindo, cara. Ele não fugiu nada. Olha, olha isso, é cara. o leite condensado, é, são as joias de sei aí, lá ó, o quê. Aí, nada pega. Nada? Nada isso, pega. Isso é... é sempre uma novidadezinha. para pra... Olha, Calma como é Calma aí, Edson. Olha. Mas isso estava na mídia. E se estava na mídia, o que é que isso tem a ver? Às vezes a mídia mente, mente, cara. É. Muitas vezes. Talvez, talvez, então a mídia minta sobre a Coreia do Norte? Não, não. <laughs> é. Quer dizer que o, a, os depoimentos, os depoimentos é. da, das pessoas que é fogem da Coreia do Norte, conseguem sobreviver, são todos falsos? É, isso tudo é falso, é isso pode ser falso, isso pode ser é muito falso. Tudo falso é. Lógico. Mas então também pode ser tudo falso que esse cara que veio aqui falou. É. Por que, que não pode ser? Pode ah, ser. Essa, essa porque é... que fica essa coisa relativa. É. É. É, se é da mídia ocidental, é falso. Cara, todo porque mundo, a CIA está por trás. Se é, é de lá, lá. é verdadeiro. Mas, porque é. eles são acossados pelas democracias horrorosas. É. Mas eu vou te falar: né? tudo, que eu, tudo que, me, tudo que eu lá. aprendi no decorrer não. dos anos foi, me leva a acreditar. Que não é legal a Coreia do Norte. Eu acho assim, que não, ontem, cara. Ontem, eu não, ontem a minha mente não foi magicamente mudar. Foi ontem ou anteontem? Ante não, mas assim, eu vou falar. falando mudada. sério por um segundo. É, não, claro. O que um... eu achava legal, assim, porque assim, a gente sempre fala de Coreia do Norte, como O que eu queria, na verdade, trazer num convidado desse é ver como, como que é a cabeça de um cara assim de verdade. Sim. O cara falando, tipo assim. Sim, e é eu o que a gente sempre quer é. né, mais ou menos e eu o, a, da minha parte sim porque todo mundo ficava eu oh, Yuri não tá falando mas porra, eu ficava esperando ele falar é, o cara fala para caralho é. como é que eu não deixei o cara falar é. como é. que isso é possível é, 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 não. É que... não você assim, nem viu não mas, eu, eu tô mas falando assim, que eu, eu, eu esperava o cara falar e eu perguntava coisas que eu achava eu que já vi esse cara fazia falar sentido em outro perguntar podcast ah. tá. tá tá entendi qual o podcast então, ah eu acho eu que era do um eu pode ser que seja do Petria. Uh, e ele fala bastante, ele é, fala então, bem. Ele, fala ele, bastante, ele é eloquente. Também. Ele tem conhecimento em termos oh, Edson, de ter um. vamos eu dizer vou assim, deixar minha boina com você só um segundo. Pra quê? Pra resolver alguma coisa. Ele, ele é eloquente também. Você, um... Por quê, cara? Eu não quero boina. Eu detesto, é, a isso, um militar, cara, eu fiz colégio militar, cara. Acho é. um chato. É, tá. Olha aqui o corte, rápido. vai urinar? Ah, olha o que você fez, cara. <laughs> olha o que você fez, o cara faz e. Oh, Ó, se liga, porra. Eu... As pessoas não são baseadas no nosso padrão moral. A sociedade, assim, as pessoas são estranhas, esquisitas. Imagina que você é um antropólogo e você vai estudar a sociedade humana a partir de uma fábrica de carvão. Aí você entra nessa fábrica de carvão e observa a fábrica de carvão assim por um ano. E aí você escreve no seu relatório. A natureza humana, a partir da minha observação, é tossir. Tussi e cuspir catarro preto. Você dizer vivendo no mundo capitalista, que a natureza humana, o natural do humano é ser egoísta, é a mesma coisa que observar apenas pessoas que trabalham numa fábrica de carvão e dizer que a natureza humana delas é tossir Nós somos fortemente condicionados pelo ambiente que nós vivemos. Fortemente condicionados. E a gente precisa se atentar a esse tipo de conformidade. Lembra que eu falei mais cedo a respeito do identitarismo? Que, para o neoliberalismo, o agente político é o sujeito. Isso não é uma coisa que parte de uma natureza humana, nem psicológica, tampouco biológica. Parte de uma circunstância, de um modo de produção que nos individualiza, nos separa, nos atomiza. Claro que, se você observar a realidade, você vai chegar à conclusão de que a maior parte das pessoas tá querendo o melhor para si. Mas como não querer o melhor para si numa sociedade no qual se você não tá no topo, você tá embaixo. A gente vive numa sociedade que não tem como a gente cooperar nem que a gente queira. E aí não dá pra gente ficar surpreso quando aparenta para nós de que a natureza humana é egoísmo. De que a natureza humana é avareza. Nossa, olha, é tanta palavra para dizer praticamente nada, tá entendendo? <laughs> isso é pura propaganda, isso. cara. Isso, isso é. Você fura com um balão é um balão de, de peido mental é, é, são camadas é, é, é bem. bem é, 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 entranhadas assim e seguras de tijolinhos de uma construção com uma eloquência tá entendendo construção de uma catedral é, é, de pensamento que, que não tem nada dentro cara tá entendendo que é isso cara na, na sociedade capitalista que não é perfeita óbvio que não nenhuma é nunca houve tá a sociedade capitalista, sociedade capitalista o mundo capitalista o capitalismo de verdade só existe quando existe um nível de democracia aceitável, um nível de Estado de Direito aceitável, de separação dos poderes, tá? De liberdade de expressão, como nos Estados Unidos, que é uma porcaria de país. Mas entre as outras porcarias de país, tem na, na primeira emenda é a liberdade de expressão. Lá você ainda pode é, saber por um agente da CIA aposentado, ele tem o direito de dizer os podres que ele fez e que os colegas dele fez, e sem ser, algumas vezes, são até mortos, ou envenenam, não sei o que lá, mas na grande maioria das vezes, esses agentes da CIA que falam dos podres que a CIA faz, na grande maioria das vezes eles estão vivos, dão palestras nas universidades e tudo, falando do lado podre da CIA, porque não tem só o lado podre da CIA. Tem um lado bom, de defesa de coisas boas. Então, é, numa não, não sociedade capitalista, está entendendo, o que só existe o capitalismo, onde tem um bom nível, um real nível de democracia, de liberdade de expressão, como por exemplo, outra porcaria, mas que tem um lado benigno maior do que o maligno Reino Unido. Uma outra porcaria uh, que, que é a Suíça, está entendendo? que tem liberdade de expressão mesmo é, Portugal é, Espanha esses países indubitavelmente você tem direita tem esquerda tem centro tá entendendo tem é, isso não existe nos países comunistas não existe essa liberdade de expressão então não idiota, essa esse palavrório aí cara que é fingir é tá uma realidade que não existe. O comunismo é a pior coisa que já existiu na história humana. Matou mais do que todas as guerras de todos os tempos, do que todas as catástrofes naturais de todos os tempos reunida. Tá entendendo E é um horror a ser banido pela Terra, tá da ah. Terra, quer dizer. Tanto é que a Posso falar que eu concordo com você. Agora, Mas eu também concordo que como é que é? E frisando, Estados Unidos são sim uma porcaria, fizeram, já fizeram coisas que são abomináveis, mas, diferentemente dos países comunistas, não, não tem. É, nos países comunistas de hoje, que são sete, eu acho, não preciso citar o nome Laos, Vietnã, né? aquele grande dragão do Oriente, a Coreia do Norte, não é? Cuba. É, lá não tem, meu querido, a possibilidade de um agente deles falar, olha. Eu agora eu quero dizer, não sei o que é isso. Se a primeira palavra já, já soube com ele, cara, tá não tem isso. Não tem passeatra contra o presidente vigente, seja ele de direita ou esquerda. Não tem passeata nada. Tá entendendo? Então não vem com essa, não, tá bom? É, não, eu concordo, eu concordo. Não tem rock defendendo o pensamento conservador nesses rock países. É do, do rock, não, rock, rock é a música. Não tem rock nesses países defendendo é, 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 valores conservadores. Não tem rock também defendendo valores é, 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 de, de, de coisas que são mais pro centro. Não tem rock de porra nenhuma, de verdade, que tem um popzinho bundão. Tá entendendo? Com, com umas guitarrinha lá, é, é, semi tá entendendo? Que falam de coisas cosméticas, tá entendendo? Pois é. é. Que... Então, eu concordo, mas eu tava sem, né, a munição mental para argumentar nesse num nível, né, mais profundo. Hum. Ele ele falou uma hora que um amigo dele viu o filme Barbie. Hum na Coreia do Norte. Ah, oh, que liberdade! <laughs> Ei, nossa posso posso só levantar um, uma, claro. um, uma bola aqui? É que o o, o Edson falou dessa falácia para galera. Que... Fala mais alto. Tá. <laughs> é que o Edson falou dessa falácia, entre aspas, aqui do que o comunismo matou mais gente no mundo, do que mais. do que todo tudo que já existiu. É, que a gente é sabe bem. que não é bem assim, né? É assim. Não. São entre 650 milhões e 200 milhões de pessoas. Mas comunismo. Querido. Não, então. É. Mas aí, se você pegar é, cristianismo, se você pegar. Não, nunca. A... Não... Como nunca? <laughs> Acho que não. Os cristãos, sabe quantos cristãos morrem martirizados por ano? no mundo em média tá mas tá cem mil vamos falar isso da época de descobrimento vamos tá falar bom, queria, sobre os cristãos Santas. são os mais martirizados do mundo Não, Edson vamos falar tá. de, de idade média aqui <laughs> e idade é. média o quê? Na, não, o cristianismo são, são dois mil anos de história, certo de cristianismo? Não, não os cristianismos só comunismo só... a gente tem quantos anos de história? Os, os, de, os, os cristãos só mataram é, de para defender os, os lugares uh, santos nas, nas cruzadas, meus queridos, então, lugares que eram cristãos não, e aí. Hebreus, e eram cristãos e judaicos. E a Inquisição. Sabe na, por na quê? América, Porque o, já, o, o muçulmano só, só veio a existir seis séculos depois da morte de Cristo. Então, Sim. por seis séculos, aquela região do Oriente Médio, né, pa, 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 Palestina e uh, a Jerusalém Sim. e tudo aquilo, uh, por seis séculos. Não foi objeto de cobiça de, não, tudo bem, de mas muçulmanos, os... simplesmente porque eles não existiam. Tá, como mas tal. os espanhóis Entendeu? mataram quantos americanos nativos? Quantos? Os espanhóis Morreu mataram realmente alguns americanos nativos. Mas você quer? Depois eu lhe dou a bibliografia Vamos. de uh, três livros que falam que realmente houve alguns, alguns uh, excessos, como há em qualquer. É, ocupação, tá entendendo? você sabia que o... o Mas o, os, os maias, maias não existem mais. Mas você sabia que o, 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 os maias... O genocídio, eles, né? Você sabia que os maias comemoravam a chegada dos, dos espanhóis? Sabe por quê? Porque... Sabia, aliás. Porque ah, eles tinham sacrifícios... Tá entendendo? E horrorosos. E que a, a, a população não gostava daquilo, cara. E, e comemoravam a chegada não porque achav achavam que tudo. Ali era horroroso, mas que tinha esses sacrifícios que eram horrendos, tá entendendo? Como sacrifícios astecas que eram horrendos, tá entendendo? Sim, e mas que, né, esses no sacrifícios. México, é, a gente pode falar o que eram esses sacrifícios? Os sacrifícios eram pro o sol, né? Pro pro Deus, exatamente que, meu querido, mas que eram coisas horrorosas, assim como tem tinha tribos os sacrifícios dos esportes. Ah, é, mas né, assim como tem tribos brasileiras matar, morriam, assim isso. como tem tribos brasileiras que é, por esse olhar antropológico isento que você não deve mexer em nada. Tem tribos brasileiras que uh, tem o horror, é uma prática horrenda. Canibais. Não, não é. Que é a seguinte: ah. uh, são 18 tribos brasileiras. Crianças são enterradas vivas. Porra, se que elas... isso, cara. Que ah. baixo astral. Tá. Ah. Isso existe mesmo? Crianças que não têm a cara da Barbie são enterradas vivas. Tô brincando agora. Você já falou. A porra, brincando, eu já fui brincar. Crianças são enterradas vivas se elas nascem gêmeas, porque eles acreditam que isso é uma maldição, e crianças são enterradas vivas se elas têm algum defeito ou um braço com, que nasceu congênitamente, é, teve um problema congênito defeituoso, tá entendendo? Ou isso se... os nazistas também faziam estudos, né? Não, exatamente, de... mas os... aí você vai... Você vai... Isso tem a ver com o papo que a gente tá Não, e aí a, essa coisa do olhar antropológico isento, isso não existe, cara. Você, como ser humano, você deve a, interferir, desenterrar... Essas pessoas, como tem gente que está fazendo. Está entendendo isso? Pessoas cristãs que estão fazendo, não, não tem essa, não, meu querido. Você não vai enterrar. A gente não respeita essa tua tradição. Porque a gente respeita, antes de qualquer coisa, o direito dessa criança estar tá viva. Então não vem com essa sua tradição aqui, não. A gente, antes de tudo, é Brasil. Não é a sua tribo, não. Você, na sua tribo, se é, com tudo que diz respeito à cultura sua, que seja bom favorecedor da vida e que não é, mate crianças, vocês façam o que você quiser. O que Quer acontece a... é... Quer adorar o Deus chuva? Adora. É isso que eu tô falando. O que acontece ah. é você e o, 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 o Ian, não é mesmo? Vocês são obcecados por esses assuntos. Eu não sou obcecado mesmo, obcecado, cara. Vocês são obcecados? só. Pô, não é possível. Você, sabendo todos esses fatores, Mas eu não sou obcecado, po... Esses fatos na ponta da língua, você não é obcecado? Não sou obcecado, cara. Que isso? Quer dizer que um estudioso é obcecado? <laughs> Isso, cara, é porque você usa o você o Você é um a, o estudioso a... freelancer, né? Porque você não é formado nisso. Mas você tem que ser formado para saber não, em alguma você coisa. Tá com muita perguntinha, né? Vamos começar a responder algumas Vamos coisas. Vamos começar né? a trabalhar e, e, é. e dobrar a coluna é. pra mim. O, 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 o o Tony, você tinha entrado para falar aí, para falar Diga. que o Edson estava errado sobre os dados. Não, não comunismo. é que estava errado, mas também não é tão desproporcional assim, né? É porque muita gente fala sobre os milhões de mortes do comunismo. Mas é, eu li a respeito disso também e vi que não é tipo é morte, assassinato, tá ligado? É morte por fome, morte porque tipo, morte tiveram por fome. É, tiveram morte um em prisões. Sim. Morte exato. em prisões políticas. Exato, tá mas bom? isso no capitalismo é, também. Você tem, sabia tipo, to, que na Coreia do Norte tem, tem, a, tem entre 150 e 200 mil pessoas que são prisioneiras políticas. Só isso. Entre 150 e 200 mil é pouco, não é? Não, então, mas. Se eu, eu fossem mil levantei... pessoas, já seria um absurdo. É um absurdo, é tá isso planejando? que eu tô falando. Tipo, isso já, já acontece, não é no comunismo. Não, não é isso acontece, acontece no há muito capitalismo, tempo, acontece meu querido. Antes, é, sabe? Não. É, nenhum país ocidental é, mal... tem. Mais, tem esses mais. prisioneiros políticos assim. Meu querido, na França não tem. porque falou mal do governo. Na Inglaterra não, não, não tem, tem. Nos Estados hoje. Unidos não, Pode tem, ser que não tem. Não hoje, tem. Essa. Mas preso político nos anos 90 eu lembro que tinha preso político. Sim, mas não 100 mil é o que está sendo dizendo. Querido, não, tem, mas não é, é um questão de, de, de número. É isso que eu estou querendo lembrar. Não tem aqui. campo de concentração para preso político, meu querido. Nesses países, tem campo de concentração para preso político, sacou? É, é, é gente, mais gente, mais gente, mais muita gente, mais muita, muito, muito muita gente. Então, é, não é assim. Não, tem ali uma exceção. Realmente, ali o governo errou. Ah, não, tem ali. Mas não é assim. É uma coisa sistemática. Isso. E aí, tá? isso que eu ia lembrar: eu falar... tipo porque em época de crise Cristianismo No poder, né? Que é, a gente vai falar de, de Tem várias, várias épocas trevas. do cristianismo. Então, o é. cristianismo mas... errou em então, várias mas coisas, a... mas acertou em muito mais coisas. Sim, a tá. benevolência. O, o aspecto social falando em socialismo, socialismo, os, os, os socialismo, os monges hospitalários socialismo cristão né? os monges hospitalários <laughs> criaram os hospitais Exato. Hospitalários exato. Vêm de hospitais. são e Eles, eles não só acudiam os cristãos nas cruzadas, como também acudiam os não cristãos. Tu A maneira é isso. Acha que eu não é sei disso? Acha que eu não sei? Edson, porra! Ah, vento, por favor. Tu acha que eu não sabia desse fato? Olha, eu, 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 deixa eu falar um negócio vamos rapidinho. Vamos a prosa só um pouquinho, depois a gente volta. Vamos, vamos. Ah, é vamos vamos, vamos, levantar. vamos fazer não. o monólogo? Eu que que a já estamos há 40 minutos. O, Yuri aqui foi no... o que, é que aconteceu? Não, não? ele está numa reunião aí, daqui a pouco ele Meu volta. Vamos para o monólogo? É uma reunião, o Felipe veio aqui é, para fazer uma, uma coisa que. Re... Você não é melhor você não falar, né? Nem eu sei o que é. E aí você acha que você tem o direito de falar ao vivo uma coisa relativa à música <laughs> Ah, sim, mas mesmo assim, né Talvez as pessoas não queiram oh, sabe Já que falei que o sabe? projeto todo, uma coisa vai, relativa tá bom, à música vai, vamos lá. Só uma coisa para terminar Esse, se você quiser terminar Mas esse assunto Você como que ritmo, falou, vamos terminar, você falou O ser humano Independente das estruturas Sociais e políticas Que ele cria Tem um lado sombrio e um lado solar Tá bom, mais sombrio até tem tendência de ser mais sombrio. Porra, mesmo. claro. Olha, porque é... eu, não tinha, eu não tinha, eu não queria brigar com o nosso convidado também. Eu não tinha cacife também para eu não sabia desses dados. Se eu soubesse desse fato dos presos, de 100 mil presos, não 50 um... a 200, aí né? eu ia ter um mais na, na manga, mas não. não sabia. Mas aí, só para dizer, não querendo igualar tudo. E Mas não vencer nenhum de o, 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 Os países é, capitalistas que têm que ser. É, é, tem que ter um nível muito bom ou excelente de liberdade de expressão, de liberdade econômica, ah, para ter o capitalismo, eles são falhos. E são muito ruins, cara. Só que há uma coisa. Muito pior do que isso, que são os países pseudo-capitalistas, como o Brasil, como aquele grande dragão do Oriente, onde o Estado é super intrometido se intromete em tudo tá entendendo e cria uma coisa chamada capitalismo de estado ou capitalismo de compadrio ah não é você conhece o cara lá do partido eu ia falar essas então coisas ontem, não sei mas que é lá é, é esse é o falso capitalismo que é o nosso que não aquele estado gigante Entendendo? Que quer taxar tudo, regulamentar tudo, como estão tentando fazer com o Uber, como estão tentando fazer com o iFood, que foi para fora da Colômbia, que está com o um governo. É, é, é... Pro-comunista, pro comunista, e já conseguiu banir o iFood, fazendo desemprego em massa, já conseguiu é, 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 tornar capenga o Uber, sabe, com um monte de gente não trabalhando. Então é isso, porque quer regulamentar, quer taxar, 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 e é isso aí. Então não tem liberdade econômica. Eu, sou, é... eu, eu, eu vou dizer, eu sou então... a favor, eu sou a favor da humanidade em geral, do bem-estar do ser Lógico. humano. Lógico, não interessa se é direito. Eu queria que os dois lados se dessem bem, na verdade. Por que, que os dois lados só não se dão bem? Porque o objetivo que é destruir moeda, né? tudo que foi conquistado praticamente que Por que eles não a mãe e falam, galera, vamos fazer um, um meio, meio termo, vamos chegar num meio termo, eu encontro vocês nessa parte, vocês, vocês concordam com outra parte, e a gente faz um novo Porque não um tem uma agenda cultural, política e econômica que é totalmente uh, demolidora da, da agenda da outra, do outro lado. Tá entendendo? São competidores. É, é, eles uh, têm essa agenda explícita, uh, que é de tornar se tornar uma, uma força hegemônica uh, e que quer calar os outros. Tem essa agenda. Tá Tanto yeah, é que os países yeah. que são controlados por essa galera... Tem essa força hegemônica, tem censura praticamente total ou total. Tá entendendo? E é e isso. Aí eu fico dividido, que... sabe por quê? Uh... Porque eu gosto, né? Dos ide... Alguns ideais vermelhos, né? Ah, é, do igualitarismo, né? E... Mas que eu seria? adoro dinheiro ao mesmo tempo. Essa é, que é a questão. Eu gosto de eu não dinheiro. Não fico nada confuso. Mas eu, go... eu só <laughs> quero terminar falando o seguinte. É... É, sempre vai ser uma bosta, é, só que é, seja no comunismo ou no capitalismo. Mas a, a bosta no, no capitalismo é uma bosta que permite as pessoas. Pelo menos é, é uma bosta muito menor. Pelo só menos isso. vira adubo, né? É, é, é vira adubo. Dá, dá é, e é uma bosta que é. permite. Aqui tá, aqui tá ruim, vamos mudar. Ah, esse presidente bosta! A bosta tá ruim demais, tá fedorenta demais. Olha, que é claro, E no outro lado, se você fala isso, você ou é eliminado é e acabou. Assim que eu tá entendendo? Acabou. É assim que eu Mas é tudo uma bosta mesmo. É assim que eu penso, juro. Bem, então o programa é meu. Então o negócio é o seguinte: vamos Ei, apresentar bom. o Jornal Nacional. Então, é... muito boa noite. Estamos aqui. É, com as notícias do dia. Ai, o Brasil está caminhando pelos trilhos do progresso. Não houve assassinatos hoje no Brasil. Ah, não houve roubos e assaltos pela primeira vez no Brasil. Eu estou fazendo o Jornal Nacional ideal. Não houve roubos, não houve assassinato, houve um, houve a ah, cara, a é, gente. Eu vou te falar assim, eu, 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 meu primeiro pensamento quando vejo um comunista, é, eu não gosto, né? Mas o cara é gente boa, ontem é. Não, gente boa, meu querido. Ela eu é conheço gente boa, tem uns argumentos. Queria não, ver. Não, eu conheço, é, porra, gente na minha família que é assim e a gente boa, cara. É, é, no dia a dia é uma pessoa do bem. Era gente boa, tá a fala do, é, bem, Fala bem, gente é uma boa. uma pessoa que é, cuida bem dos seus filhos. É, ajuda os outros. Ser comunista no, no microcosmo da, da, da nossa vida, da vida da pessoa, não significa você estar tá fazendo. É, calando a boca dos outros e tratando os outros mal, não. Mas a gente Óbvio. curte é dinheiro, né, Edson? De acima de tudo, nosso Deus. Não, não vou bater dinheiro. A a mão. Dinheiro! Bate aqui, bate aqui, Beito. Bate Eu aqui, gosto bate de aqui. dinheiro, e muito, aqui, mas não, aqui, é o meu, não é o meu Deus, tá? Dinheiro, money, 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 money. Dinheiro não é o meu Deus, apesar de ser muito importante. Não, é assim. A gente não. Aqui, cara, Quem porque... fala que dinheiro não é importante é hipócrita, cara. Tá? É exato. Dinheiro é muito importante. Não, principalmente. Não, não é o mais importante, mas é muito importante. Muito. Vem né? com essa de que dinheiro não é importante é mesmo. Aí você vê é. e a pessoa é. a Embarca num Mercedes Turbo de último tipo Ela fala, não é muito importante Exato não é? Vagabundo, tá bom. vagabundo quer, quer ter opinião Não tem nem dinheiro, né Nossa, a frase é <laughs> Lapidar, realmente é, é Você vai me acompanhar A música de, de Vênus Ou de Saturno sai som dessa outra violão, não tem som. É, não, vai. <coughs> é É porque quando tiver um punch, né mesmo? Alguma coisa, eu vou. Isso é Beatles, é? Tadá, tadá, tadá. Por exemplo, nossa <laughs> sociedade tipo. Uh, ditatorial, né mesmo? É não, não é, não é É só quando tiver um punchline. Eu... Porra, Pô, tu tá perdeu puxa, toda a discussão tá puxando, sobre comunismo. Tá puxando um Beatles aqui. Agora que acabou a parte do comunismo, você veio, né? Na boca, não, é. na boca não, mas no rosto sim. Não, no rosto eu te daria um beijo na boa, Não, não mas... um beijo no rosto, velho. No rosto, cara. Lógico, que tô querido. Agora que acabou um a parte. Beijo. Não. não quero. Ah. Ah. A gente tá longe. É porque eu não, eu não gosto. Não, mas dei um beijo é. no rosto dele, cara. Qual é? Não, um beijo de não, brother, qual o problema? Show. Você acha que é o que pintou uma ereção agora aqui? Ah, aqui não. pintou. <laughs> Sim, Parabéns, Vai pessoal. como que tá o comun... quem que ganhou o comunismo? Ou Nada, o capitalismo? ninguém ganhou, cara. Tudo é uma bosta, não, não é mas que tudo é uma bosta, mas no capitalismo é uma bosta bem menor, é isso, tá vendo? Mas é tudo uma bosta e, e é isso. Aí. Então vamos hum. lá, galera. Eu só peguei o violão para quando tiver um punch. Vai hum. lá. Tá, tá no monólogo? Nem começou aí. Vamos começar o então né? Estamos tentando que... começar o Ronaldo. Teve uma hora que o Já Bento fez, foi um para lá e eu falei: prédio, vamos né? apresentar o Jornal Nacional. E eu comecei falando: meus senhores, pela primeira vez hoje não houve assaltos, roubos nem assassinatos no Brasil. Vamos ah, comemorar. Está é, igual a, a Coreia do Norte. Né? É. É, exatamente. Do lá não morre ninguém, o cara falou. É, é. super legal. É. Não, eles matam a pessoa né, se ela for morrer. Ele, pra ameaçar. Não, mas ele falou é. que é legal de fazer turismo. Ele vai lá até fazer turismo ano que vem. Sexual, Esse né? ano. E ele tem, não. tem provas que nas creches tem filme da Disney. É, eles passam filme da Disney. Não, o cara, então tá, é tá salvo o país. Tá bom. Isso não é real, Tony? Que ele tinha provas? É. Tinha prova. Falou que é amigo foram, não, Foi o Rubio, o amigo dele. É, foi. o amigo dele foi o Rubio. Sim tem quartos que tem vários desenhos da Pequena Sereia e outras coisas. Caralho. Como é que uma sociedade pode ser Caralho, é tão ruim? É linda essa sociedade. Porra, Little Mermaid. É. Under the sea, under the sea. When the sardine begin to begin, it's music to me. What do they got a lot of sand? They got a, a hot crustacean band. Each little clam here, know how, know how to jam here, under the sea. Você ah, é. sabe a letra inteira ainda dessa música, under hein? Under the sea, Estranho, talvez. when the begin to begin, it's Temos music to me. Temos um fã de pequena sereia aqui. Tchau, pessoal. Valeu, galera. Valeu, viu. Tchau. Vocês estão abandonando a equipe e estão abandonando o programa. Valeu, agora, rei, O programa está desabando agora. Tudo bem, até a Jess tá indo embora da sua própria... Toda. Ah, obrigado. E... Valeu, Renzo. É, rolou, Acho que valeu, é isso. Vamos começar esse monólogo? Dissolveu tudo. <laughs> valeu, Renzo, que tá no Caribe agora. Mandaram de soltar toda essa merda tá no Caribe, aí, irmão É, essa. Tá é Nossa, engraçado que. Não, sério, tá no Caribe? É, mas, uh... no quê? Não, tá o Tá trabalhando pra trabalho. gente lá. Não. Eu... Ah, o que eu sei é que assim. Ah, ele e a Vitória, eles moram no centro de São Paulo. Os dois estavam sem luz durante 6, 7 dias. Os dois tinham que revezar, cuidar do cachorro, porque é super difícil sem água por vários desses dias. Isso. E de repente o Renzo foi pro Caribe e a Vitória tá sozinha, numa casa sem luz e, e sem água. E o dinheiro do Triple X sumiu também. Então. Que isso? Não, isso. Ah! <laughs> Mas o resto que o Yuri falou é verdade. Ah. Estranho, né? A gente de espera repente. que o relacionamento esteja é. bem, né? Mas, o o Bento sempre falou, né, cara? Pô, por que, que seu pai nunca chamou você pra lutar jiu-jitsu no exterior, não sei o que lá? Ele fica falando isso aqui no programa. De repente, de um dia pro outro, foi pro Caribe. Caribe. Com passagem paga, tudo pago, eu não sei. E é esposa, meio confuso pra e, mim. A, e a vida tá aqui, trabalhando. É. Sem luz. Olha, que tipo de esposo. Ô Deixa Renzo, se você estiver vendo a gente agora sem eletricidade, tá vendo, com tá três cheque. cachorros para cuidar. Será que ele tá vendo? Trabalhando. Tá sim, tá De sim. sete às sete. É. Ô, Renzo, é. a gente gosta pra caralho de você, cara. Independentemente de qualquer coisa. <laughs> tá muito é. gente boa, cara. O Edson é. tem a visão é. mais patriarcal da coisa. Não. Eu nunca me senti pai dele, é um irmão mais novo. Uh, Mas sim. é, não importa. Uh, maneiríssimo. Que o Renzo aprontar, a gente vai cobertar para ele. Inclusive. Né? <risos> <risos> Inclusive, gostaria de estar na mesa com ele daqui um dia, num desses programas, que eu gostei das participações que eu vi dele. É. é eu até elogiei Você ele. Você beijaria a boca do Renzinho? <laughs> não, não, curiosa, é isso, curiosidade. É. Não, é não jamais beijaria a boca do Renzinho. Nem chuparia o bigode dele. Ninguém falou eu sobre tá isso. Ninguém falou nada sobre isso. Não, não, não quero, cara. Porra. O Edson. Um beijo no rosto dele, eu daria. Um beijo fraterno. Sim. Legal. Hoje todo mundo, vamos fazer. Todo mundo pode fazer. O quê? Monólogo junto, né? Hoje vamos todo nessa. mundo pode participar. Ele não Caramba. faz. Não, eu acabei já. de falar hoje, já todo fez? mundo já fez, mas de costume mas não é. Não, todo comigo. Mundo. Não, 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 é. tudo é sobre você. Agora não, é. não, não mas agora. O... Você não fez nada. Ah, mas fiz, o Tony fiz. também não foi. O Tony pode fazer você, o Will, todo mundo. Todo mundo fazer, talvez. <laughs> todo mundo solta uma anedota, talvez um comentário interessante. Só uma coisa, eu, eu cheguei, nem... cara, eu não falei boa noite para as pessoas Nossa, na boa. Tá boa, noite ah, Edson, boa noite. Ah, Edson. é hora de programa. É, Edson, não é mais boa noite. Edson Vamos vai. Lá. Não, Tudo não bem. valeu esse boa noite dele. Vai lá. Primeira notícia. Ótima <laughs> noite, então. Valeu. <laughs> vai lá. Vamos lá para primeira notícia do dia aqui, ó. Maconha! Uso diário aumenta risco de infarto e derrame, afirma a Sociedade Americana do Coração. Parece que o Bentox não vai durar muito mais, hein? <laughs> Fumo diário, uso diário. Essa foi sua piada? <laughs> não, é o uso diário é, que aumenta. É diário, isso. É diário. Tem algum outro jeito isso que é um maconheiro ele, usa é, maconha? É, é você é para você ou para mim? Pode fazer isso. Não, é comentário. Não, não O Yuri acabou também. de fazer. Parece que o Pentox, que é um programa, vai acabar rápido. É, uma, só piafim. chama rapidinho, assim. Ah, tá. Senão vai demorar não, quanto então, tempo, tá. esse então, tá. então, Cinco é... horas? É. Então parece que a saída, gente, é, é fumar... Seis vezes por semana. É, eu realmente, eu, eu quase tive um ataque cardíaco quando eu derramei tudo que estava de chavado em cima do carpete e o cachorro lambeu. Uau! Uau! Que falar quando tudo de bom já foi dito, não é mesmo? E eu, é, o que, que é? Qual era a notícia mesmo? Desculpa, me dá só um refresco. Vamos lá, ó. Pô, Uso agora... diário aumenta o risco de infarto e derrame, afirma a Sociedade Americana do Coração. Fumo diário. Não, é, só se for já a pessoa da Sociedade Americana, né? Que só come cheeseburger ou outra coisa, não é mesmo? Porque essa é. pesquisa é totalmente furada. Hum. Porque já foi provado, né? mesmo? Que maconha... Eu só digo uma coisa... Para vocês, esse é o meu único argumento. Quem, quem é o melhor, um dos melhores atletas do mundo? Ronaldinho. Hã? Ronaldinho. Ronaldinho, Ronaldinhos? É, Ronaldinho? Não, Ronaldinhos. <laughs> oh, nossa, Porque, bate, ó, Ronaldinho não é. É, ele é, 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 é um não dos é, não melhores é. jogadores de todos os tempos. Michael Phelps, eu quis dizer, certo? <laughs> Michael Phelps, nadador. Não, eu acho que Ronaldinho é uma imagem melhor de alguém que provavelmente e... Será? Não, né? esse não é o imagem que você é, tem até sim. na cabeça. É põe uma foto do Ronaldinho aí. Michael aí Phelps e quem mais? Usain uh, ah, Bolt. Louis Armstrong. Usain Bolt, o mais rápido do mundo, o melhor nadador do mundo, não é mesmo? <laughs> Dois hiper maconheiros. Eu acho que eles vão ter infarte. O não, Bolt porque eles... é, é, é nadador? Não, né? Mais rápido e ah, o tá. outro é nada do. É. Sabe quem que morreu por overdose de maconha? Bruce Lee. Procura lá na notícia do ah, governo chinês. Ah, <laughs> Essa é quem tomava muita maconha e se deu mal foi o George Michael, parece. O George Harrison também. É, isso não existe. Tá é, todos a... os George geralmente o maconha. Bob Marley também, viu? <laughs> George Marley também. Todos os George geralmente. Por... Eu vou te falar. Ah, o único enfarte pode... que hum. você pode ter causado por THC é a falta. Dele. É, é, é isso que quer dizer que não causa dependência. Não, não é que o seu, não é o seu país, dizer, a América disse, né, Tony? <laughs> é, mas a América também tem o Mike Tyson que é o outro grande ganjamen, né? É ganjamen o que é o maior lutador o do Snoop mundo com 60. anos vai lutar agora não vai entrar no ringue de. E olha e, e olha o, a maconha, pelo visto ela realmente ela ajuda a pessoa a ficar slim, né, magrinha, longilínea, vide o Snoop Dog super é um fiapo de pessoas né? foi uma piada é <laughs> um fiapo vai, uh, eu, acho a que a, eu acho que na, com a maconha você pode ficar muito adepto à larica também né e comer fora de horário tanto é que várias pessoas que, que, que usam maconha também. forte e, e tem filho dão o nome para filha de larica o infarto na verdade é quando você vê o preço né mesmo quando você vai pegar com o dealer né hum. Mas na, eu ouvi dizer, mas, mas na América <laughs> é legalizado, né? onde eles fizeram essa é, é isso, pesquisa. Né? na loja. Ah, também né? é caro na lá na loja. Na loja. Na loja também é caro. Não, na loja. Normalmente. É. Não, eu sei, não. Certo. Tá. tá bom, acho vai, que esse vai, assunto beleza, já foi. Eu nem sei se ficou bom. Vamos pro próximo. <laughs> Não, até que ficou uma ficou coisa bom. meio Seinfeld é. ruim, né? <laughs> até que ficou bom, mano. Ó, essa aqui é pro Yuri, hein? Ah. Kanye West exige que seja chamado como IE Boa, é o nome que ele mudou. Legal. Yu-Iê. Yu-Iê. Iê. Olha, Não, mas é é. O nome, ele mudou o nome dele. No cartório e ele quer se chamar de outro nome, iê. É, mas tem um, uma lógica né? Ele disse que Kanye West é um nome de escravo, iê. O que é o nome que ele escolheu para ele mesmo? Africano, iê, iê. É o fim né? De Kanye. ah, olha, P é, pior é eu que sou chamado pela Enel de paga logo essa conta, filha da puta. <risos> <risos> é. <risos> é. E eu também, que, que <laughs> sou chamado de vai, espinto, vai, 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 vai e não volta, tá Não, foi ruim. Mas, uh... é, só foi difícil, como é que é, é. aí, né? Vai, vamos lá. E eu quero ser chamado de B. B? B. Não, é, porque não, você, não, só apre... por <laughs> você só apresenta o seu lado B, é. né? Pra as e eu quero ser é. chamado de Uceta pra o nome desse podcast mudar. O Seta? <laughs> Ué, é o nome que eu quero pra mim. Vai lá, Tony. É. Uh, pra próxima? Não, que quero ser sua dessas. piada sobre isso. Uh, será que o, o Yuri, que gosta tanto do Iê, do vai obrigar a gente a chamar ele de U não, não foi não, uma piada, foi só um <laughs> ataque pessoal. <laughs> as pessoas já não chamam ele de Yu mesmo, Yu é. é, como... na verdade é porque é, as, pessoas, é... Era, era, tipo, as pessoas era era pessoas é chamar e outra coisa é exigir que chame não, né? as pessoas ah, tá, mas ele não exigiu na verdade no sentido ele quer trocar o nome dele no Spotify essas coisas as pessoas estão dificultando assim né? é bem mas é, é bem melhor do que o que o Prince é. fez né é, então, um é exatamente. De exigir que as pessoas não chamassem a é... de Prince e, e simplesmente se referissem a ele por um símbolo criado. Porra, imagina, cara. O símbolo, oh, porra. É, Dânica. mas é exatamente a mesma coisa, acho que ele quer fazer, né? É... É... Mas com o Iê. Yeah, um na verdade, símbolo. eu acho que é muita falta. De... Vai lavar roupa, cara. Vai, sei é. lá. Não, mas, mas tem Chama um. Chama o hospício. Ah. Não, vai ajudar o Aonde no o hospício? Essa é boa. É. Né? Onde que do no Sabe por que ele fez isso? Não. Porque uh, ele queria lançar a música uh, quebrando o contrato com a gravadora que ele tinha, porque estava ah, muito abusiva tá, e daí tá, a gravadora tá, não, tá. não deixava ele usar o nome dele. Entendi. Que era o nome real dele. Sim, né? sim, Ele sim. falou: então meu nome é um símbolo agora. Ah, não, maneiro, maneiro. É verdade. É. Agora, eu tá vendo só? agora eu lembrei disso aí. Vai eu lá, vai lá, Tonex. Vamos lá, então vamos para a próxima. Mais e, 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 uh, uh, uma, aí? Uh, pior aqui no Brasil. Que o Bolsonaro agora quer ser conhecido como ladrão. Filma a cara do Edson aí, vai. Tá aí, tá lá a cara dele. Não é ladrão. Não é santo, mas não é ladrão. Se fosse ladrão, já tava preso há muito tempo. Será? Lógico. Será? Óbvio que sim. É. Pior, você uh... acha que ele não roubou o dinheiro do povo fazendo aquele Pior perfume o povo, dele pia... da Jack T? Não. Pior o, Bozo. Pior o Bozo, que quer ser chamado agora só pra embaixada. Você <laughs> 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 tem que voltar no microfone e falar húngara. Húngara, desculpa. Cara, eu não tô. É piada, você não vai aceitar? Não tenho o que falar, não. Não é <laughs> porque eu não tenho mesmo. Não é porque eu tô com medo. Eu não ah, Vou fazer o que, cara? Ah, tá bom. Mas então, outra. Pior não é, é o é no Brasil. Pô, o, o Tony. O, a gente mexeu com tudo que. Ah, mexeu com a maconha, mexeu com o Kanye West e mexeu com o deus do, do, do Edson, que é o não Bolsonaro. É meu Deus, nada. Qual pô. que vai ser o do Tony? Qual que é o deus do seu Deus, Tony? Ah, oh, o meu Deus? É. Meu Deus, também tô, tô procurando até hoje. Não, aí, vai, então. tem alguma coisa que você gosta muito, velho. Ah, eu gosto de comida, cara. Eu gosto de ah, lasanha. Comida. Eu, eu gosto de lasanha. Mal de comida. É o que eu mais gosto nessa, né, nessa vida é lasanha, cara. E música também, né? O rock, o rock pra mim pode ser uma coisa que eu ah, Faz uma piada contra Dá. o rock agora. É. Não, pior aqui é. que, que o Lula quer chamar. Como é que é? é difícil com o Lula, Pior aqui é, que é, o. É. Que será, ah. Né? ah, é tão fácil assim? Não, porque será tem medinho. Faz né? uma piada não, com o é, então... é porque eu não sei, eu quero saber. É porque o negócio, eu não quero encostar não, naquele assunto. É, né? Naquele assunto, Naqueles eu não quero. 40 certo? assuntos. Né? Não, o, o, pior o Lula que quer chamar, né? Sei. Que pior, quer, quer ser chamado o quê? De, de mais um ministério sem dedo. Ministério do, dos. Talvez esse seja o melhor episódio, não sei, é, Não sei. É, eu... eu quis te dar um né, de presente. É, eu... Faz uma piada sei, do Lula aí, Edson. Não sei. Pior, o Lula quer ser chamado de Salvador do Brasil. Sal... É, é, humanitário. É. Melhor presidente da história? É. Abaixa a corrupção. Hum. <laughs> não, tô brincando. Mas o que é? Ah! Vai dar uma ah, munição. Do... Vai. Uma munição? É. O que, que é? Ele quer ser chamado de quê? Maior aumentador de impostos, Lula. né? Pior é que... É, pode ser. Não, pode ser. É péssimo. Eu preciso de alguma... alguma né? Fato, né? Mas tudo bem. Então, daqui a pouco a gente volta. Gandhi. Isso, né? Gandhi. Pior o Gandhi, que quer ser conhecido como cego, né? Porque, por favor, <laughs> se o mundo, se todo mundo... Vamos todo mundo tirar o olho um de todo mundo, é. que aí a humanidade fica sem. Sempre... É, né? Não é mesmo? Lei de Italião, né? É, olho do... por olho. Lei de Talibão. <risos> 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 olho por olho, dente por dente. Vai lá, Tony. Vamos lá, ó. BBB. É aspas aqui, ó. Não sabia que eu era barraqueira, diz Lady Ellen ao rever brigas com o Davi. Ah, eu não sei, nada. É uma... <laughs> próxima é notícia, é. né? Isso é de uma importância, Caralho, cara. eu também. É? Eu, eu meio que dei um. Faz Lula e Bolsonaro um aparecerem é, revista da Mônica, cara. Então Pô. vamos, vamos pra próxima, tá. ó. Is Isis Valverde encerra filmagens de primeiro longa, longa internacional com Sylvester Stallone e hum. Scott Eastwood. Uau. Caramba! Uau. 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 Parabéns, Isis. Parabéns. Valverde, você. Parabéns, ah, Isis. Caralho, Stallone quem mais? É o Scott Eastwood. Scott Pilgrim. Scott Eastwood. Parece que a Isis Valverde, né? Tá longe de estar tá com a está. Como é que é? Silv... A existe Silvestre está longe de estar com a carreira acabada, não é mesmo? Certo? Ah. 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 Ou oh. como é que é o outro cara? O que é o nome do cara? O Scott Eastwood. Scott Eastwood. Parece que ela também... Melhor ela estar o Wood lá, né? Estar Wood lá. Certo? que está hoje aqui, né? A Isis Valverde agora já tá a Isis Valmadura ah, da carreira, hein? É, rapaz! Ah, legal! A Isis legal. Palverde tá... Palverde. É Verde tá. Como ele? Valverde. Valverde, <laughs> né? Falei Palverde. A Isis Verde encontrou o caminho da, da, da rota do... para internacionalização total, né? Pô, pô bocha, Estalou... vou fazer uma piada assim também. <laughs> A Isis Valverde agora vai ter muito sucesso. Legal. Não, pau, essa eu foi falei, a minha piada, a pau, Eu posso a usar a assim? pau verde e tá emburacando no, no caminho internacional. O nome dela não é pau verde. <laughs> ah, você acha que eu não sei? <laughs> Estou brincando. brincando. Eu não posso fazer uma Mas brincadeira. A do emburacando só funciona se ela se chamasse pau verde, né? Finalmente a Isis Valverde <laughs> se encontrou com o Stalone cobre. <laughs> Exatamente. E digo mais. Finalmente uma brasileira vai fazer um filme de sucesso lá nos Estados Unidos. Ah, tem um ah não, tem Jesus. alguns É, <laughs> é pra pra, Assim, ó, contando que é um filme com o Stallone nessa altura, é. provavelmente é. não é. É. Como é, que, é, como é que a gente sabe? <laughs> Alice Braga até, já fez alguns filmes. Já já fez. Até legais, assim. É. Né? Beijo do vampiro, é. né? Beijo foi? É. O esqueleto da girafa. <laughs> vai a próxima notícia. Que é, que é agora realmente ela só vai ver, ver, ver o verde. Legalizado, né? Onde ela tá. Acho... Que, ela, que é nos <laughs> States, né? <laughs> Seria mais fácil certo. falar que era. Uhum. Vai ver o verde, que ela vai ganhar um dinheiro de vai verdade. Vai também ganhar uma grana, vai ver o verde, hum. usar o dólar. Hum. não é mesmo? <laughs> Certo, nosso Deus, dólar. É, também. é isso aí. Ó, ah. próxima notícia aqui, ó. Arnold Schwarzenegger diz que implantou um marca-passo para ficar mais máquina. Uau! Porra. Porra, mais máquinas ou vivo mais um ano? <laughs> é, é Skynet dar... ou Sky Diabetes? Boa, <laughs> cara? <laughs> oh, é, ninguém oh. desliga os aparelhos, né? Porque senão. né, vai. O Arnold, ele, ele é, é tão grande que ele precisou implantar marca-passos, porque os passos dele já iam, cruzavam os Estados Unidos muito rápido. Uau, Tony é um natural. Eu acho é. que, uh, muito provavelmente, ele, sendo mulherengo como ele é, ele implantou o implantou um marca-passo a pedido da esposa, né? Para marcar os passos dele em relação a idas a lugares ali. Ele não traía. Não. Perto, né? Exatamente. Não transar com as vaginas. Exatamente. Né? Dentro não transar vaginas. dentro das vaginas, é. Exatamente. Ah, é. Como é, que é é? Essa aqui é boa, hein? Mais máquina? A mulher dele pediu para ele implantar um vibrador. Hum? Quê? <laughs> <laughs> é pra ficar mais máquina Isso era uma piada Eu achei que era outra notícia Um vibrador aonde, gente? Ah, praia ele, né, no caso Eu, No lugar sim, do, né, do órgão cara. pênis Colocar ah, um vibrador Aí ele fica mais máquina E aí a mulher dele vai gostar mais Gente, né? que isso, quer dizer que o pau dele tá caidaço Então, né Cego, Porra <laughs> Já tá com quantos anos ele? 80 e tantos? Não. É, mas é, mas ainda? cara, tem gente com 80 anos que transa, cê, cara. Você tá transando viagem, ainda com 80 anos, né? Edson? Eu não <laughs> tenho 80 isso. anos, cara. Vamos, vamos pra falar. próxima, velho. Agora, é, agora, é agora ele fala agora, ele fala, depois que ele botar esse marca passo, ele vai falar: Asta, estou na pista. Asta lá pica, velho. Asta lá pica. Estou na pista. Vai lá. <laughs> ai, ai. Então vamos pra próxima. Essa aqui é. A essa aqui é a, é a mais de fofoca que tenho até anotei um porra, okay, mais que de okay, fofoca aqui, ó. todas é. essas foram só o Stallone e é, né? ah, só não venha com, com BBB por favor é BBB tem mais uma mais para frente ó <laughs> oh, instrutora de yoga fala de afé com Lucas Lima ex de Sandy isso hum? Nossa. Nossa. isso yoga como é que é instrutora de yoga, yoga. Fala, de yoga. <laughs> fala de yoga fala de afé com Lucas Lima isso ex de Sandy é, porra, fala de afé ah, você quer tocar a flauta? Ele não toca flauta. Pode falar, é, é. Acho que é violinista. É. violinista, é mesmo? Instrutora de yoga fala de affair com o Lucas Lima, né? E aí, Edson? Tu tem uma pra essa? Tô, Tô a, instru a instrutora Ela fez Fez com que o Lucas Lima saudasse o sol, hein? Hum. Entenderam ou não? São... Saudação do sol é é são... uma música. é uma, uma posição. posição. Saudação fala, do sol é uma. O Tony fala como se fosse notícia, ele <laughs> é confuso. Não, mas era é uma, é uma música dele. Não, não uma posição. Não de é uma yoga. posição são de Joga. Saudação do sol. Ah, tá. É, é... Parece que é, é... cuidado para não fazer a posição, né? Que é quero voltar para minha esposa chorando. <laughs> o, o Lucas Galera. Lima sa, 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 saudou tanto o sol que pegou sombra na lua. Nossa. Ah, essa... Nossa. É... Profundo. Instrutora de, de yoga, né? Mais para instrutora de Afoga, o Ganso. <laughs> <laughs> é, tá bom esse monólogo por hoje, ah, né? É. <laughs> tem mais alguma última? Fechou? Tem, o Edson é, tem duas aqui. eu essa. É, é, eu tô pensando aqui. Eu não é, sei, instrutora de yoga tá. A ferro com o Lucas Lima. Vamos lá. A fé com o Lucas Vamos Lima. Se a vida dependesse disso, vai, irmão. Hoje a gente vai te executar agora. Porra! Lança essa piada, porra! porra. Lança. Ei, cara, eu já falei, ele não vai conseguir. Ele não consegue. Me dá 10 segundos, vai. BAM! Sua mãe já foi. Vai, vai cara. Vai. Pô, a herança vai sair. <laughs> então... oh, vamos lá. Oh, que... A instrutora é, é uma pessoa muito doce, viu? É, é, o Yoga deixa a gente calmo, né? Tranquilo. E aí ela. Quando ela viu o Lima, caiu de boca pra sentir o azedo. Uau! <laughs> Eu vou te falar, tomara que esse afé não, inspi não inspire ele a compor novas músicas, hein? Igualdad. Vai, tudo bem, vai. Você não, você, sua família, sua mãe morreu. E aí, você vai fazer <laughs> a piada ou não? Você vai fazer a piada ou não? Eu vou orar pela minha mãe. <laughs> não fazer piada. Minha mãe tá ali morta, estribuchando. É, e o papai vai ser o próximo. Faz a piada. Tá. Imagina essa estrutura de yoga de yoga, rompeu com toda a passividade da yoga tá e foi passar marcha tá bom no carro da marca Lima pronto <laughs> bom é o terrorista né como me arrependo cara porrada que, que eu vi como é que aconteceu aí o que, que houve? Foi uma violência aqui doméstica forte aqui. Ó. O Benz deu uma violãozada na cara da Jess. É, foi tipo isso. Uau. Quer tentar mais um, hein? É, eu não quero tentar nenhuma sobre a. Ah, tá, vamos, é. vamos vamos uma última notícia, vai a gente encerra. Tá. Frick Ó, tem, tem duas. Tem, tem uma é. de BBB é. e vamos uma de BBB. Não. não, não. É, BBB. É, né? é? Eu só que sei opções. duas coisas do BBB, Quais que a bonitona é. saiu. E nem só isso, aliás, que eu sei. Não, é, é que essa aqui é a polêmica. A lá. do BBB aqui é polêmica. Ah, não, que a Vanessa também saiu. São as duas notícias uma bonita. Todas pra mim são. Ai, eu gostaria nela. Ah, é, mudou com a, a Luísa. <laughs> Cala a boca, cara, não Luiza, tem não, nada não, eu sempre. É, você já falou várias vezes é que, que ela era a Luísa? mulher mais linda do mundo, né? Não, qual é a a Bruna, não é a Luísa, é o... Yasmin. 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 Não pra mim. Tem o ela vídeo, o bem falando da Yasmin, é não, não tem Yasmin, não. Ela não é mais bonita? Inclusive até foi um problema no seu relacionamento quando você falou isso aqui. Não no atual. Aqui não, mas você até três meses atrás você achava, cara. Três meses? Muito mais tempo. Não. <laughs> Três, muito tempo. ano passado, crush de adolescente. Sente, não é não. Mesmo? Né, certo, então vamos. Se não namorando a na Marcela. Cala seria... a boca ah! logo, Eu nunca falei isso, nunca falei. Não. Hein? Se não tivesse certo, namorando a né? Marcela. Vamos, lá, vamos, lá. vamos <laughs> ler as notícias. É. Qual é essa não vai ser essa? Vai. Vai ser não outra. vai ser de BBB, ó. Porque, é. ó BBB. Não, não, BBB, é BBB não, é, a outra, outro. Mas você não quer ouvir a, a, o que, que era a notícia? Só pra saber? Não, tá bom. Tá bom, você... vai, vai. É lá, assim, vamos. ó: Globo adota estratégia para esquecer treta de Davi em essa é a... Estratégia a de Davi? Treta? É, é de, de, de esquecer a treta que teve com o Davi e o, tal o vocês Lá, montarem né? uma estratégia para se manter relevante durante o próximo ano? Porque o tempo está correndo, né, Globo? Ah. Certo? Essa é a minha piada, que é também é uma dica. Certo? Pra e a isso, outra, né? na verdade, é só... Posso montar essa estratégia, não é mesmo? <laughs> é, isso aí. Mas e assim... A o... Ah. Quer mais? É. Não, mas eu aceito um emprego se alguém da Google tiver assistindo. Certo? Não. Todos nós. Um seriado maneiro. Não vou fazer novelinha, não, hein? Criticando entrar com um personagem pica, uma parada de tiro maneira, entendeu? Vingança. é. Todo mundo Tortura, morrendo. Né? Qual é a outra é O seu primeiro soldado homossexual das, das <laughs> séries. Você é tomaria? O primeiro soldado homossexual. Sim, é, mas viriu pra caralho. É, viril, mas... Viril, mas... Viril, mas... Aí tem várias cenas transando com os caras. Ah, <risos> oh, <risos> cara. Ué, Ué por que não? Por que não? Ah, galera. É mas Esparta, o série... pessoal de Esparta é... era viriu pra caralho. E... Chega, o cara, a primeira cena, ele chega e tira uma, uma parada. Ele, ele arranca o cano da arma ah, e joga na cara do, do maluco. Isso aí. Uh -huh. Ele chega assim em casa. Tá um banho, chegou um homem, o marido dele. Esse é o twist do, do é. seriado, é. né? tudo tá. bem, né? Não, eu não sei. Eu tenho que analisar Meu vários peito, fatores. Por... Quem é o diretor, é. né? Eu não me importo só com é. choque de trama. O salário é 80 mil reais por <risos> semana. Já gostou, né? Cara, eu sou ator, né? A gente tem que fazer <laughs> os trabalhos, né? Que aparece. É. Tem só uns poucos por beijos por de língua. É, no, no, no teu no amante. É, né, e um, uma lambida no homem Como? Que, que, que tipo de filme é esse que tem mesmo? Vamos... Não, não vai aparecer, mas vai ficar subentendido. Fazer pra melhor, né? tá. Vai lá. Ah, e a última do dia é Beetlejuice. Jânio Ortega e o Inona Ryder estão no primeiro trailer do filme. Saiu, hein? Vai sair, ah, não. mesmo esse filme. Cara, eu quero que esse filme. Nunca vou ver esse filme, vai. Vamos lá, vamos ver se, se a gente. Podia ser se repetisse o se, nome dele é. três vezes e saísse um filme que presta em Hollywood, não é mesmo? Hum. Infelizmente é só um, uma besteira dentro é. de um filme idiota, não é mesmo? Certo? Será que Hollywood já não, tá, já não aprendeu que não vai ser assim que eles vão ganhar dinheiro? Talvez, é, quantos, não é mesmo? Quantos filmes com o Timothee Chalamet e com a Vandinha vão fazer agora? Não dá mais, a gente não aguenta mais. É, nenhum dos dois. É, sempre esses caras em todos os filmes. É, talvez é. É. Desse mais dinheiro, talvez besouro, suco, podcast. <risos> <risos> isso é só para algumas pessoas entenderem. Yeah, só para super insiders. né? É, é. Eu, já, eu, eu também, não tenho é, nada a falar é. sobre isso. Beetlejuice esse... 2 demorou tanto para sair que já poderia ser o Beetlejuice 87. Nossa. Nem tem, não tenho o que dizer sobre isso. <laughs> Beetlejuice, <laughs> realmente. Juice. É, tá, então é isso. Tá, hoje não foi, foi mais. Vinheta, foi vai, foi vinheta. Minha, a minha vinheta. Maior participação de todas no, no, no. Como é que chama? Nesse jogo. Deixa eu tirar a água do joelho rápido. Sabia, cara, como que eu te conheço tão bem, né, Edson? Uh... Você quer... Pensa... Eu pensei em passar na tua casa ontem é... sem avisar, eu você ia detestar, isso. né? Você ia odeio. detestar, <laughs> né, cara? cara? Puta que é, pariu. Cara, mim é... você... cara, nem pro teu brother Você fazia aqui, isso, cara. né, no Rio de Janeiro, Edson? Bastante. Fazia, fazia. Eu lembro que uma vez que eu Adorava, lá... adorava, vi sua chegou. janela acesa. O Edson era o é. rei de vi sua janela Como acesa. Você entrava no prédio. Tinha porteiro? Não tinha porteiro. Não, é, eu vi sua janela acesa, aí ele sabe que eu tô lá, aí ele interfona até eu enlouquecer. <laughs> e uma hora eu vou ter que atender, né? Aí. E às vezes eu, eu não tinha certeza. Poderia ser ele. Mas não era, era, todo, não era toda a semana que eu e aí uma Eu vez, dava eu... uma olhada assim pela janela, né? Yeah, pra ter certeza. E aí ele olhava e aí eu já não. <laughs> já não dava mais. Pra... É, mas não era toda vez, era tipo uma vez por mês, duas no mas, máximo. Mas... É, eu não sei, eu fui na casa do Bento quando ele morava no Rio de Janeiro, uma vez só isso aconteceu. Não, mas isso aconteceu isso. mesmo. É, a gente tava lá, daí o Edson entrou. Eu falei, lembra? O Bom, Edson cara, entrou? Dias o Edson entrou, ficou um tempão lá falando sem parar, eu fiquei olhando assim, daí ele saiu, daí eu falei, cara, a gente tem que fazer uma coisa com esse cara, lembra? Estilo meio. Abrindo a porta, né? Meio escala não né mesmo? Certo, abrindo meio de qualquer jeito a porta, né? Mas tinha isso, né? Eu achei muito engraçado, porque eu te conhecia da MTV, né? A gente tinha uma relação profissional ali. Eu fui pro Rio de Janeiro a primeira vez e falei. Quem são essas pessoas que vêm na casa do Bento 10 da noite? Era, parecia. <laughs> quando você vê assim, é. parece meio estranho, é. mas, pô, Rio é um ovo, né? E aí o Edson. Eu morava do lado de casa, né, mesmo? Então, eu sempre, sempre. A gente morou sempre um do lado do outro, mais ou menos. É, né? é papo de... Eu sempre acabei. As pessoas que eu me relacionei mais sempre moravam perto, hum. assim, em algum período, né mesmo? E aí tudo aconteceu, né? Mas... É... E aí, o que, e que é tu aí? conta aí? Tá animado pro show? Tô, amanhã? tô animado, pô. Saíamos ontem, foi muito bom, cara. Tô animado. Vai ser o quê? Duas, duas horas de show? Uma, né? hora, uma hora, uma hora. Uma hora e pouco. E aí depois é. tem uma festa, mano. Então, lá é só show, assim. Vai ter o show do Jolly antes, às 8, às 9, nosso show, e daí às 10 lá já começa a fechar, né? É só um ah, é rápido. evento assim mesmo. Mas assim, tipo, eles não fazem mais som muito alto, mas a galera fica lá um tempo trocando ideia. É, como é que funciona? Então. Depende do bairro, né? É o que... É que permite o som Então, alto. aqui o Pó é um lugar bem underground, assim, sabe? Um lugar bem... que é tipo uma casa mesmo, assim, sabe? E muita, muita gente faz show lá e é um negócio maneiro, mais visceral, assim, mas depois não pode ficar fazendo muito barulho na Vila Madalena até tarde ali, né? Entendi. Não é uma casa de show mesmo, assim, sabe? Igual foi da outra vez, hein? Assim. Saquei. Okay. Bom, deu tá tudo certo, né? E tu vai, gostou vai. Da, da entrevista de, do cara? do Esquerda. Achei a gente boa, cara. Você assim, não conhecia ele antes, né? Não, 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 não tinha visto muita coisa sobre ele, só uns um Scott, né? Dele falando, um que tipo, sei lá, o comunismo é muito Eu acho bom, que eu vi cara. do MBL, às vezes eu assisto, é. né, esse, esse canal MBL. Mas assim, que o Seu favorito do Ed. Geralmente quando <coughs> Geralmente quando vem um convidado muito grande assim, eu não conheço, eu fico tentando entender a vibe do cara porque eu não conheço o cara né? deixa ele falar é, galera eu não tenho se é. eu fosse um cara que estivesse defendendo sei lá uh, incêndios em casas de família isso, mas eu estou dando um exemplo extremo e aí eu quisesse quebrar a argumentação do cara não mas, e eu assim eu não tenho capacidade muito de, de meu, eu só tenho prof, eu só tenho o conhecimento geral né mesmo? sobre é. o assunto conhecimento mais Hollywoodiano é, e. É, se, te, se tá em algum filme dos anos do 80, você sabe. E de noticiário também, né? Eu vejo. Porra, qual é o noticiário? Tudo é ruim. Tudo é né? ruim. E sempre sempre vocês, extremistas, sabem. Sim, eu não sou extremista. Pera aí, a que é, nada. Não, eu posso terminar o meu raciocínio? E você é o outro, outro carião, vocês têm sempre os meios de comunicação. Não sou extremista, nada. Peraí. Vocês sempre têm os meios de comunicação que são os, os reais, que só vocês sabem. É o terça maluca. Só vocês <laughs> consomem e nesses lugares tem ou sempre o, o, o conteúdo que não foi adulterado pela CNN, pelo New York Times, que esses pelo que... Globo lixo, Pela Globo lixo, é... todos são lixo. O da Record é bom para você? Não, ah, ainda bem. Você ainda não enlouqueceu completamente, não. né? Porque é péssimo aquele jornalismo. Né? Ele é só talvez o pior é do mundo, né? Não, não... <laughs> Cara, da Rede TV deve ser pior, da Band, não, não eu não sei. Jornalismo, né? bom, jornalismo assim. Né? O único que faz mais ou menos alguma coisa investigativa é a Record e a, é, geral... e a Globo, não é? é Eles ger... são os únicos. Fa... A Band faz, eu tô falando dos veículos. É, geralmente os que estão falando mal do Bolsonaro estão mais apurados. Querido, assim. tinha, tinha uma. uma uh... A Jovem Pan tinha um programa I... às seis da tarde que era líder de audiência nacional, batia todo mundo. Tá entendendo? Daí o, o governo ah, Bolsonaro galera. saiu, parou de pingar ali e acabou esse programa. Não, não parou de pingar nada. Não, que não tinha nada de pingar, não tinha mesmo. Será não, que não tinha, não tinha, não tinha Tem, mesmo. Você põe sua mão no fogo. Não, não vou botar mão em fogo nenhum, não, não tinha, meu querido. Tô Só tô... que fogo faz bocas foram caladas. Os, jo os melhores jornalistas for, começaram a terem suas bocas caladas como hmm. acontecem em processos que não são processos democráticos, meu querido. Nós não estamos mais numa democracia plena, não estamos. É, eu não tá queria, bom? não queria botar ah, lenha, verdade, é. É desnecess... assim é, quem, lenha na fogueira. Não... Até tem até esquerdista que já admite isso, entendeu? Porque é, se não admitir, você está fingindo que não, não... Isso, que a Terra isso, é isso plana. Eu não acredito, tá? Isso eu não acredito, cara. Essa, essa é a questão. Às vezes, uh, que tem independente de partido político, qual, uma pessoa pode. Eu não beba uma... garrafa, não beba na garrafa. Cara. Não... A gente não está vivendo. Que né? água? Não. Ai, cara! <laughs> Cara. Eu acho que a gente Calma, não está tá vivendo mais do, não. Do não, valeu. Tá. Ele não bebe na boca. Eu não bebo eu já na boca. Eu sei, cara. mas eu acho que a gente não está vivendo mais numa democracia. Democracia não, numa parada com liberdade. Tá, mas só parece. uma coisa. Mas assim, esse é o meu. Não. E olha que eu, eu não, não, não é o sou. meu, é o fato isso, tá cara. Tá bom, eu não sou diretamente, né? Tanto porque eu não tenho discursos, eu acho nem nada assim contundente sobre algum assunto. Eu não tenho essa popularidade para atrair esse tipo de atenção, acho, mas não me afeta diretamente, mas me afeta... Né? Afeta diretamente, sim. Diretamente. Vai afetar será? cada vez mais. Tá? Diretamente. Não te afeta Esse negócio do, do governo se intrometer no U, na Uber. Não, tô falando Entendendo? você e Te afeta. O quê? Liberdade de expressão. Você não pode... Tem alguma coisa que você não pode fazer, tá? Não, eu tentei ver o filme Dragon Ball Evolution ontem e não consegui, ver inteiro. Ah, Caiu a live três vezes. Ah, porque eles. É. eles não, sempre. acaba. Você nem. na liberdade É liberdade de expressão. Liberdade você de expressão, nem viu isso, né? Cara. Você nem viu a gente, né? Eu, vou, é, eu não assisto às vezes imediatamente, eu vejo um pouco depois. Dá licença? Eu gosto de ver um pouco depois. Eu, eu jurava que você não ia ver nada, entendeu? Eu vejo tudo que tem nesse canal, eu vejo. Tudo que tem aqui, eu vejo. Sabia? Tudo que tem aqui eu vejo. Qual foi é o último não... convidado do Batatão? Eu não vejo a Ciro. Foi uma mulher roqueira, né? Eu tô louco. Não Olha só. foi uma mulher, mulher roqueira mesmo? Ah, o que você gostou desse papo? Eu não vi tanto. Tá, <laughs> <laughs> não lembrar o que, que era o papo, mas eu vejo. Um abraço, Lilith tipo... de É, eu dou uma olhada. Vamos... <laughs> mas pra acabar aquele negócio, é o, o eu não fazia essa coisa de entrar sem bater ou ir inadvertidamente na casa do Bento toda hora tipo era muitas vezes, vezes né? por mês era às vezes e quando você estava lá e você me encontrou uhum. você já estava e eu entrei é isso é. ah você assim, não não eu lembrei não, não lembrava não foi um, foi um choque para mim assim tipo assim, eu tava lá de boa daí era umas dez e 30 da noite entrou o Edson, assim falou por 45 minutos e saiu a é, minha porta tava sempre eu sempre deixava a porta é, aberta. Nunca, é nunca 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 fecha porque Todos os seriados, né, americanos? Ah, é porque que eu é o ver, porteiro não. dele. Agora, agora acho que você tá fechando. É, agora porque eu tô meio que numa casa, né? Então fecho. E depois do que aconteceu? É, o que aconteceu? É aquela garota que invadiu lá ah, em casa. É, né? é. É, vamos ler os pics de hoje? Vamos. O né? que, que é isso, Tony? Acho que tem isso. Vamos, o Tony vamos saiu, pro... não saiu. O Tony não tá aqui. Tony saiu, eu acho. Oh, não, já voltei já, já, voltei ah, tá. já. Mas eu só tô ajeitando um negócio só aqui. Aumenta um pouquinho o seu volume, Tony, por favor. É, aqui é melhor esse esquema da gente ouvir você por esse alto-falante aqui né? do que a gente acho tem que melhor. pôr o um fone. Ah, no Pix, talvez. Né? O quê? Menos preso. Né? Com headphone. Ah, eu gosto do fone. Eu não, eu prefiro assim. Eu acho bem melhor. É? Bem, eu acho. Ah, se o Edson prefere, então vamos deixar sem fone. Não, eu tô dizendo oh, assim. Tá bom. Tô, no, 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 não é se o Edson prefere, é se vocês preferem. E yeah. é. E esse negócio de cultura woke que você tem visto? Horroroso, vocês? cultura woke. Acabei de ver. Lógico, isso tem que ser jogado no lixo, incinerado. O ah, negócio é o seguinte: isso, nada presta nisso. Ah, não, porque ah, não, no comunismo ainda tem aquele lance que pode prestar, blá blá, blá, blá. Não, não é escultura woke, bicho. É um negócio. Escultura woke? Cultura. Isso de cultura acabou saindo escultura. Woke", isso ah, é. Isso, era, isso é maneiro se tivesse uma escultura woke. Não. Isso de cultura woke. Saiu, muito, é, uma, saiu. é um mercado que eles exploram isso pouco. Isso de cultura woke, saiu, compre, comprimido, escultura woke, Porque eles, isso de cultura. Eles gostam muito de, faz, de entrar nos filmes, né, e no, nos jogos, assim, mas escultura o... é um mercado pô, pouco explorado por eles. Meu anfitrião aí... É, é. Em cuja casa você, o Bento já teve, no churrasco, você é amigo do, do, do Felipe. Ele veio. Eu me considero amigo também. Então, mas é um amigo que nunca vai, ele quer que você vá. É, um ele quer ser ausente, amigo teu, né? mas você não quer. Ah, Majitovara que mude isso. Porque é é o cara gosta de você, a é maneira, pra caralho. Quanto contato um amigo precisa ter com outro para ser considerado amigo? Quanto contato, assim Quer dizer que se eu fico quer um Quer dizer um que se eu... sem falar com você, eu não sei um, amigo? Se um se eu tivesse passado só de sacanagem ontem, eu não ia atender. Que isso? Você me atender. deixar na rua, cara. Eu não gosto de Você ia tô... me deixar olhar e me deixar na rua? Você não sabe se eu tô lá, gente, não ia nem estar tá tendo você essa conversa. Você tava lá. Você, mas tava você não lá. vai saber, eu poder... tipo, Às vezes da eu tarde, saio e deixo a luz acesa. 5 da tarde, é mais ou menos, você tava lá? Não, não sei. Não sei, juro, não tem memória, né? Talvez sim, talvez não, eu saio. Bastante. Hum, cara, você não saía bastante em lugar nenhum que você morou, cara. Você diria eu ir lá eu hoje, baixo. depois da gravação, aqui do lado, né? Onde? Na casa do Bento. Dormir lá. Ah, por que não? Porque você prefere ficar na casa do, do teu brother, é óbvio, né? Mas você é meu brother também, cara. Não, não mas. Um brother mais antigo ainda. É, é você mas... ser legal vocês né, passarem <laughs> o tempo juntos. Não, ele não acha. Eu acho, cara. Eu o, gosto cara. O, o Edson com você, vai precisar dormir na sua casa porque ele vai fazer o Batatão na sexta, né? Já ah, é? Não, mas é. o Felipe já me deixou ficar lá, mesmo com ele é? viajando. É. Ah, mas aqui é, o Batatão é aqui do lado do estúdio, <laughs> né? Cara, então que você é vou lá, né? Tu quer foder tudo. Né? Não, mas eu vou te dizer assim. Cara, tu até pode dormir lá, Mas não né? vai, cara. Aí você vai ter que dormir na sala, vai ser uma <laughs> merda, cara. Vai acordar com aquela tromba, cara. Quê? Acordar com aquela tromba? Tromba. Hum. Como assim? Ah, mal, aquela mal tromba? Tromba. Ah, tá. É, que... cara, amorado, amorado. Ah, é, cara. Mal morado, mal Ai, qual Cara, eu vou te falar, eu é. Sei lá. Eu não. É, muito, é difícil conviver. É um também. quarto só que você tem nessa casa tem dois. nova. Dois, Ah, então dá. Tá. Não, tem o cama, outro está sem cama. Tá Ou tá sem eu posso cama. dormir em cima das revistas de quadrinhos, é. sem cama, tá sem. Colchão tem? Não. Ela tá sujo, tá sujo. <laughs> Juro, é, tá é, sujo é. mesmo. Não tô inventando coisa. <laughs> oh, do... falando em, em amizade, é. aqui tem um vídeo aqui para passar para vocês. É. É. É... Deixa eu ver se chega aí. Cadê? Que a gente está mal patrocinador. Não é por isso que a gente deixa de trabalhar. Né? Vocês veem aqui, ó. Eu estou trabalhando no um canal de cortes. Ou... Enfim, aqui é, não é por causa de uma viagem, não é por causa de uma coisa do que a gente pode mudar, nossa parte de trabalhar. Né? É, eu continuo aqui trabalhando duro, tá certo? Inclusive posso dizer para vocês que eu, o ritmo de trabalho é até maior, né? É, eu estou aqui, na verdade, exausto de tanto trabalhar. Ó, é. e tem esse aqui também, ó. Pô, tem dois, três, olha. Que é, tá vendo ao vivo aí, ó, a gente. Eu vou te falar eu tá lá, todo ó. dia, ó. A gente ó. ao vivo lá. É, legal, né? O jiu-jitsu... Beleza, né? Essa a gente já viu. É, eu vou fechar, vou fechar. E eu todo ó, dia. Ó, o jiu-jitsu, ele prega nessa coisa espiritual, né? De, tipo, pô, comunidade, todo mundo tá junto, lá, né? Mas primeira coisa que acabou a luz deixou a esposa e os cachorros, né? Deixa aí. Ah, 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 eu acho que vou voltar no domingo. A Enel já voltou a luz aí? Ah, talvez eu fique um pouco mais. Porque meu, meu pai precisa de mim aqui por algum motivo. Ah, voltou a luz? Não sei. Meu pai já não, não precisa, cara. E é a amigo? gente jogando roleta russa assim aqui todo dia. E eu... Vamos ler um Pix, um superchat aí, Tonex? Vamos, vamos sim. Vamos lá. É a... <coughs> vamos ver. Chegou bastante, viu? Vou te dizer que, ó boa muito bom ó oh, vamos para variar seguir a lei do capitalismo né que pagou mais obrigado hoje, Tony certo fã e rica eu do Yuri já falei que o nosso Deus aqui é dinheiro né Exato. Edson não eu é ele... meu Deus não é o dinheiro é o Bolsonaro dinheiro, ele falou já dinheiro <laughs> vai lá vamos lá ah, vamos lá ó fã rica do Yuri mandou 100 reais opa aí fala... sim. é maravilha e ela fala assim Yuri Posso te, pega... te pagar um drink amanhã no show? Um grande abraço aos amigões. Oh, oh, vai valeu. rolar amanhã, hein? Cê... Depende. Você vai colocar Boa Noite, Cinderela? Geralmente. <laughs> ah, não é? Geralmente. Ah, não? <risos> <risos> é, eu não sei. Eu não gosto de aceitar drinks de pessoas desconhecidas. Eu confio completamente em você. Você foi super legal até agora. Geralmente. No programa e é. nas mensagens lá. Certo. Mas. Geralmente, essas que mandam dinheiro e, é. e, e fazem declarações assim ao vivo são as mais lindas, hein? Vai se dar bem. <laughs> Exatamente. brincando, é, é verdade. Pode ser uma, uma garota enxuta de 60 anos. Cara. É, o Bento sabe bem disso, né? <laughs> Uau. É. O Bento Não, sabe. Não, mas eu tô brincando. É, a gente brinca porque a gente ama. É, qual que é o nome dela mesmo, Tony? Desculpa. Fã rica do Yuri. Não, mas tem um nome. Fã rica do Yuri. Cara. Tá como Fã rica do fã rica. Yuri? Fã rica. Fã rica, <laughs> é fã rica porra. É sério. Fã rica. É sério Não, mesmo. tem um nome. Fã rica do Yuri. Fã Primeiro é nome aqui. fã, segundo rica. <laughs> do fã Yuri, de sobrenome, é, último sobrenome. Yuri, é. Tá bom, legal. <laughs> Vamos lá, ó. Próxima foi a. A Bia Gilst que ela tá lá na, su na Suíça, ela mandou 65 coroas suíças, né? Sueca, coroa sueca, na verdade. Boa, país miserável. É. E ela fala assim, ó. <laughs> Viciada no Benhur, obrigado a todos vocês pelo entretenimento. Venham visitar a Suécia. Ah, é Suécia. Você... É, Suécia. Acho que vocês iriam é, gostar muito. PS... Gotemburgo maior que Estocolmo. Pô, eu tô louco pra ir pra Suécia, de verdade. um dos países que eu mais quero ir, assim. Suécia, esse lugar é tudo, Noruega, Suécia, eu acho tudo maneiro. Islândia eu queria muito ir. Muito. Finlândia também. Finlândia, não. Não, porque. Pô, Finlândia é o país mais feliz do mundo, cara. É. É o mais triste, cara. É não, a Islândia que é, é o mais feliz. Não, agora não, é não capa, Islândia né? não é, não. Cara, é eu Finlândia. juro, eu a juro que a Finlândia é o lugar que mais tinha suicídio. Tinha, mas aí eles fizeram um esquema com, a, com as luzes lá e. e, e que esquema tudo. com as luzes? <laughs> é, verdade, é porque a luz ajuda é, você é. a. Ah, tá. E lá era muito escuro, É, cara. exatamente. É, é tinha um é sé... disso. É sério é, isso, é, cara. É, é sério isso? É, isso? é, é, isso? Sério. é a, Foi uma, a Philips, inclusive, que fez essa parada aí, cara. Porra, oh, é que real. maneiro. A luz ela vai se, se, se é, moldando conforme o, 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 o anoitecer normal, tá ligado? Hum. E isso te equilibra e, e ficou melhor. E aí eles têm esses lances de, de banho. É, de sauna, né? Nu todo mundo lá, todo mundo Churuba. se conhece pelado. É uma maravilha, é realmente feliz lá, cara. Galera... Pô, então eu vou pra é, Finlândia é, também, eu vai vou lá, pra todos. Pode ficar na então casa. Então vai pra do... Dinamarca também, que fica no sul, ao sul é, da. Dinamarca eu, eu gosto também. Eu gosto você você da Você foi na Dinamarca já? É, eu gosto, sabe por quê? Eles são países socialistas, cara. Não são socialistas, são, não são, são. não são, são. tem são. liberdade de expressão, não são nada é socialistas. socialismo. Mas socialismo tem liberdade de expressão. Não, meu não querido, que, não eles estão têm uma alta taxa de... Aí. Eles estão entre os é. países Suá. mais, é, com maior liberdade econômica, pode e... ver no índice mundial de liberdade econômica, eles estão Calma sempre aí. entre os 15 Calma mais. Aí. Suécia é socialista ou não, não é socialista? O que eles têm é uma, uma, é, têm é uma altíssima carga tributária... Ah. Está entendendo? Sobre o, o salário e sobre o lucro. Mas isso não os torna socialistas, exatamente. Porque lá ah. eles têm liberdade de expressão. tá entendendo? E uh, são países realmente democráticos. Socialistas. Tá? Mas com, com a, o, o, o. Como é que se chama? O índice de liberdade econômica está entre os maiores do mundo. Não está entre é os pra... piores. Sabe, nós é. estamos, os brasileiros, estamos atrás da China. É um grande país, né? Estamos atrás da China no, no, né? no, no, no ranking mundial de liberdade econômica, bicho. Aí, Na eu... China, que é um país comunista. Cara, e eles lá... que China não é comunista. Que tão... ah, tá lá, por favor, é o partido lá de que... O quê? cara comunista falou que ele partido não é que a O partido da não é Jujuba, comunista. é. Tem um partido comunista. A Jujuba. E então é o... esse foi um dos argumentos... Meu querido, que eu isso não... é... como é que um país que só tem um partido... Esse foi um dos argumentos que eu não gostei dele. O país só tem um partido. Mas eu não refutei. É e melhor. aí é porque eles votaram que uma, é o melhor não não não, não, não Edson, é não eu assim. acho eu acho que o que aconteceu na China assim eles tinham alguns partidos não, eles não, votaram no não, partido ai. comunista e eles viram que era o melhor eles continuam não votando. meu querido é, o partido comunista está por imposição dos comunistas cara. eu acho que se não fosse tá o melhor partido eles não estavam votando mas sempre é que no o que comunista. acontece aqui ah, é, é, é o Yuri, eu não sei você por que, que você eu quero saber também o que você acha é, de verdade é <laughs> Não é. <laughs> Próxima pergunta. Ele está falando que a China não é comunista. Ele tá, é. Vai, é capaz de falar que o céu está na Terra e a Terra está no céu. Você acha então, que um país pronto. comunista ia ter uma Disneyland? Eu acho que não. Próxima é bem, pergunta. É bem. É bem, e também um dos principais países que fazem a. a, a exportam coisas, né, para mundo. Mas não tem a mínima liberdade de expressão. A internet hein? é toda vigiada, tá entendendo? Toda vigiada. Era na rua é vigiada, só né? Só por câmeras. VPN, que as pessoas acessam, ah, conseguem é. driblar mal e porcamente as coisas. Eu tenho é, um amigo que mora notícias. na China, ele sempre vê a Grande Família lá. Como que isso aconteceu? É ah, oh, tá bom. E as notícias que importam mesmo? A Grande que tá acontecendo Família não importa. no mundo. Por favor, cara, por favor. Oh, eu... A China tem tem aspectos maravilhosos, como o povo dela. Tá entendendo que é maravilhoso, um povo com tradições multimilenares, maravilhosas. Pô, é, é. Culpa do é... governo, que, tra... que, que deixa de ser uma Não, ah, esse governo não representa a China de 5 mil anos, cara. É uma pequena parte da história só. O povo chinês é um povo valoroso, trabalhador, tem uma cultura maravilhosa, tem músicos maravilhosos, o de agora, tem. tem é, é, como é que chama? Bailarinos maravilhosos, tem é, artistas maravilhosos, mas que estão sob uma ditadura, sim. Tá? Ah... Eu discordo. Tá bom, tá. Eu discordo. Ué, pode discordar. É, eu não gosto não. Não, eu quero todo bem ao povo da China cara óbvio que sim eu gosto de tipo, das celebridades assim Jack Chan Bruce Lee o ah. resto e a comida né a comida, o comida resto também povo, não comida eu acho boa também boa. algumas não, não tudo Vai tipo coisas. escorpião frito escorpião é uma delícia comi lá ó <laughs> oh, o JB mandou 30 reais e fala assim, ó segue aí a contribuição para o novo estúdio do Benhur, que vai ter a academia do Bento, computador Nossa. novo do Tony e para o macaco do Yuri. Valeu, JB. Muito obrigado. Você vai ter macaco? Vai, vai chamar João Kleber. Fala sério. Juro, cara. a gente vai fazer um crowdfunding para eu comprar um macaco, vai ser 80 mil reais. É tá horrível, cara. É, é, é. E daí eu vou, eu vou fazer todas as minhas roupas em versão miniatura. Mas vai ter que ser um macaco com Deixa algum problema não, físico? Não, um o um macaco maneiro. Eu vou fazer todas as minhas roupas em miniatura pra ele estar sempre vestido igual eu, assim. Sério? Todo cara. dia. Maneiro isso. É. Maneiro, né? E se ele morder você? Ele não vai morder. Tem macaco A não ser que, a se que alguém dê bebida pra ele. E pare de dar depois. Cigarro. Eu não vou tratar se... ele bem. Eu não duvido, cara. Mas você vai, mas mas vai... ser maneiro se eu tivesse... Você aqui, vai ó. trazer ele? Vou, né? Então, senta aqui dele, senta aqui, fica aqui comigo, comendo uma bananinha. Aí vem assim. pra cá, blá, blá, blá. No seu colo? Faz cocôzinho no meu colo. Isso quer isso? Não, mas o animal às vezes é. Não, ele vai ser bem educado, cara. Entendi. Vai ser um bom macaco. Eu vou te falar, é horrível. Isso. Apareceu como é que é o mercado de tráfico desses bichos, né? Por se não sem Não, mas não é de tráfico esse. Porque ah, tá. tem, tem dois macacos que são legalizados que você pode pegar de boa, assim, que eles são bem cuidados. São 80 mil mesmo? Foi 80 mil. Ah, <laughs> no tráfico, você acha que ia pagar 80 mil no macaco? Você Acho vai que vai pagar é 5 mil. mil. É, então. Não sei, eu também não sei, eu nunca vi. Pô, mas, bota te, um imagino. papagaio aqui que fale também. Pô, você tá Esse louco, é cara? Acho que você enlouqueceu, né? Dando corda para uma parada que obviamente não vai acontecer. E adicionando vai... um papagaio não, aqui o macaco no estúdio. Vai... Imagina, um macaco um papagaio. Eu acho que. Não, você vai levar para casa, é lógico. Cada, né? um, cada um vai realizar um sonho. O Bento vai ter a academia dele, que não vai aparecer no programa, e eu vou ter um macaco que vai que aparecer que... eventualmente no programa. Pelo menos o um macaco vai aparecer no programa. Tem sentido a gente fazer o crowdfunding aqui. Pode ser. Mas é curiosa essa ideia. Você não, você não veria um programa... Assim, se estivesse passando no seu YouTube um macaco, um podcast que tem um, um, um macaco na mesa, você não ia parar para ver o que tá acontecendo? Sim. Acho que vai melhorando a nossa audiência. <laughs> cara, é engraçado. Galera, ó, é engraçado. fazer, acho que podia fazer essa engraçado. campanha. Acho que podia ficar engraçado, cara, mas... Vamos a hashtag... João Kleber, João Kleber no ben que é o meu, meu macaco. Você é fã do João Kleber? Não, acho que é um nome bom para macaco. É igual o meu gato chama Crack. Eu não sou fã de crack. Mas eu acho um nome legal para o bicho. Ah, Soa bem assim, sabe? João Kleber. Como você daria o um nome para o seu macaco? Pro meu macaco? É. Quebra-galho. Você já tinha pensado sobre isso ou não? Não, pensou agora. agora. Quebra-galho. Você gostaria de morar gostaria. com um macaco? Eu gostaria, eu gostaria. Maneiro, né? Qual macaco você gosta? assim? Um gorila? <laughs> não, vamos <vou risos> sério, não, João. Chimpanzé, eu acho que é demais. Chimpanzé. Não, cara, aquele... O chimpanzé pode. Aqueles pode pequenos. se virar contra você e te matar. Não, sim, aqueles pequenos. É um saguizinho. Saguia, né? um saguia bonitinho, assim. É, mas <laughs> ele é muito arisco, né? Ele é... <laughs> é, mas. Não, é quase mas... como se fosse um piquenique na forma mas eu de. Mas acho que você de cuidar mãe. dele desde filhote, assim. Ele pode pegar seu. Mas mas o seu seria o quê? Um pequenininho também. Tipo mas não é do sagui. Tipo do Ross. Lembra do Friends? Que ele tinha um macaquinho branco assim? Ah, tá. Esse macaco mas O que, ele... que é aquele macaco? É o não, quê? Eu acho que é sagui, não sei. Tem aí? Vamos ver, ó. Põe aí, ô Tony, a foto do macaco ah, é. do Ross. Bota o macaco que ele quer. Sagui assim, eu acho que é muito pequenininho demais. Assim, eles. O, o, o Meus Gatos, por exemplo. Você já foi lá em casa, né? Não, ainda não, não. não. Pô, você tem que ir um dia. Vamos, okay, é. eu quero, mas você não, não Ele. Eu vou convidar. Mas assim, ele. Os meus gatos, geralmente, eles ficam no colo, ele faz carinho, todo mundo pede atenção de todo mundo. E não é o um normal de gato, mas eu acho que eu criei. Assim, eu criei ele é, de uma maneira. Uma boa parte é sociável e uma boa parte não é. Ou seja, é, eu tenho... mas assim, e o Easy também é assim, um cachorro tranquilão, vem, pede carinho, não sei lá, sabe. Então, assim, foram três animais. Na primeira vez, eu falei, ó, a galera falou, não, a personalidade do gato não é você. Deu o segundo, igual. Eu falou, não, é o gato não é você. Deu terceiro animal, acho, acho que um Mínimo dois. de um crédito. O é um misto dos dois. Eu acho que tem, o animal vem com então, uma cara. Eu acredito que o João Kleber seria mais tranquilinho por conviver comigo. Ah, ah tá. Ó. Oh. Ali, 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 ó. Ah, entendi. Maneiro, né? Mas o tamanho dele é o quê? Seria é aqui, isso ó, aqui? Aqui, Dá pra você ver ali, ó. É assim, Não, ó. mas ele, ele aqui, tá. Assim, ele ó. tá. Nas costas. Ah, daqui pra ir? É. Ah, bonitinho, bonitinho. Bonitinho, né? Ué, bonitinho mesmo esse macaco, né? Eu acho que o. É verdade que o cara lá da festa do AP vai vir o. O latino véio. vai? Vai. Pro You Evolution. Eu acho que ele tem o. Um... Ele tinha o Tio Elvis, né? Mas morreu. Morreu? Morreu. Ele chorou, fez um vídeo chorando. Morreu Faz de anos. O quê? Ah, não sei se ele morreu. Ele morreu do que o Tio Elvis, o Tony? Ah, é porque eu sabia dessa coisa dele ter um macaco. Tio Elvis, é? É. Fugiu uma época, né? Dei voltou. Caraca, ele foi atropelado por um Puh. ônibus escolar, mano. Oh, Nossa, Deus. que cena de horror, hein? Puta merda. Imagina merda, todas é, essas crianças vendo, tio. Quer dizer que ele fugiu. Fugiu, fugiu. É. Triste. é dentro do condomínio que o latino mora. Nossa, ele mora uh. na barra. Ele mora na barra? Eu acho que sim, né? Um desses Nossa. condomínios bons. Eu, é do Jason, pode pegar, cara. Quer comer? Você quase comeu o oh, x eu vou, eu vou pro Rio de Janeiro mês que vem. Que eu vou ficar na Barra. Jura? É. Vai ficar quanto tempo lá? Cinco dias. Trabalho? É. Aonde? No Rio. Trabalho de macumba? Não, trabalho mesmo. Real. Coisa de música. Ah, no Rio? É. Não é possível. Pô, vamos, você, você fica? Tá um o no... ah? tá alto. Mesmo. Vamos jantar fora um dia Vamos? Desse. Onde você onde recomenda para jantar no Rio? Pô, vamos jantar lá perto da minha casa, bicho. É um lugar excelente. Onde tá é São Conrado. É? Excelente, é um lugar. O que, que tem de bom? Qual tipo de comida? Ah, é comida aquilo, mas é excelente. É? é. Excelente mesmo. Vamos lá, não vamos onde? lá. Você tem que ir no Mários Frutos. Aquela, Zona Zem. Mários Frutos. Qual que, é o Qual que é o da picanha? Fra Mários, você vai ter que pagar 300... Qual que é o da picanha? 250, 300 reais, cara. Você só pode pra... pagar isso. O que você fala... Isso pode, e pode pagar também, convidar o Edson. Você é, é só filho da puta, ele tá querendo se vingar, porque eu, duas é, vezes ele me convidou. Ah, não, <laughs> mas você pode convidar o Edson. Você Vou pode, convidar. pode convidar. morrer. Não, ver o Bento um dia... É, depois que eu fiquei oito meses sem falar com ele uns sete meses né porque ah, por causa dos negócios aí ou seja que eu não gostei que ele tava numa peça não sei o quê, e, é, e aí a sua peça você porra nem para me botar como um urso ah, é. tá entendendo para dançar pra, com, com a cabeça coberta para me aproveitar o cara não, cara, você sabe que eu sou. Cara, engraçado. você percebe que. Você sabe não. que eu sou engraçado, você sabe que eu sou engraçado. É assim, lá. ó. É bem não nem... Olha, Edson, aí eu ligo, cara, tô. Tô num, fazendo um programa X. Porra, me põe nesse programa, cara. O Nada. Yuri tá com um programa. Porra, deixa eu. Nada, nunca desse fui programa. assim. Porra, é... a, a, a prova é essa sua história. Não. Que foi há mil anos atrás e a mil coisa. Não, mas eu tô falando pelo seguinte, porque eu fiquei puto e Nossa, ah, aí ele não atendia. Eu falei, sabe uma coisa, cara? Enquanto você não voltar a me tratar normal como amigo, eu não vou mais. Eu vou suspender a minha amizade. Eu continuo gostando de você do mesmo jeito, é óbvio. Mas essa suspensão é um protesto. Muitas pessoas O, o silêncio, meu silêncio, vai ser um protesto. Eu não vou estar remoendo nada de ruim. Eu vou continuar a orar por você. Eu vou continuar a pensar bem. dispenso a Aí passou, passaram-se mais ou menos uns seis, sete, oito meses no máximo. E ele uh, falou assim: Eu estava em casa de tarde, no final da tarde, acho que é sexta-feira, descansando no meu quarto. Aí, o celular. Oi. Oi, Bento, tudo bem? Oi, cara, porra, eu te pedi desculpas. <laughs> tô... Pô, estou com saudade, você é meu brother de verdade. Será? Não, não parece com a coisa que eu faria. Falou, Imagina você falou, falou você é meu amigão mesmo, você é meu brother. Porra,. É, desculpe. Aí eu falei... Caralho, que maravilha, cara. Era só isso que eu falei. Não, não, ó, tá re, a nossa amizade está refeita se você, sem chorar, sem nenhum emocionalismo imbecil, você falar... Cara, me desculpe. Só isso. Só isso. E você falou exatamente isso. Me desculpe, cara. E eu senti verdade. Ele falou... Pô, que bom, cara. Pensa pensa é. na minha... Cara, eu tô voltei do da MTV, da gravação, pô, pintem cá aqui para a gente uh, comer alguma coisa fora ou pede alguma coisa aqui. Você não está no telefone de verdade. É verdade. <laughs> que que, é que eu <laughs> Caralho, cara, eu ia sair daqui do estúdio assim, né? O uau, negócio uau. é o seguinte, e aí eu fui, e ele, por causa do negócio da ida da dele lá ao, ao Rio, aí ele falou, o que que você quer? comer. Eu falei, cara, qualquer coisa, bicho. Não precisa ser uma coisa fina, não. Qualquer é. coisa aí boa. Eu sou nível. Tava com dinheiro na época, né? É. E você já vinha sabendo que Minha tinha, amizade um sushi, bem. alguma coisa, né? <laughs> para você abocanhar, <risos> <risos> né? Não é mesmo. Olha, olha, qualquer coisa, nem seja dele. aquele sushi, né, que você sempre que a gente gosta, né? É, eu queria pizza, não, sushi. Ou o que mais? Vamos lá comer uma carne. Não, deixa Não eu quer. falar. Eu falei assim, cara, pode ser qualquer coisa mesmo. Estou muito feliz de estar aqui. O principal é isso. E você quer um hambúrguer maneiro? Pede um hambúrguer. Ou você quer sair para um lugar aqui perto? Simples. Ótimo. Agora, se você quiser uh, ir para o Mários, que eu nunca fui, <laughs> já fui a várias churrascarias boas no Rio de Janeiro, mas ao Mários eu nunca fui. É caro, mas se você quiser a gente pode ir lá ele falou então vamos essa isso tem que ir, cara É excelente é então tipo vamos. assim fruta. Ah, é e aí nós vamos Mário, tomar. e mais uma vez eu o amigo nosso que é o Caio é mais dele mas também é meu amigo o Caio que é diretor é, da Globo lá de um núcleo de novela lá é, dessas novelas o, eu o Caio e ele fomos de novo ele convidou a gente para para ir pro outra vez pro para o mate, cara. O Matos é esse. Onde fica? No Leme, Leme, no Leme. Aqui é. é na praia de Copacabana, E além do bom. mais, é, é, tipo, parece uma coisa meio castelo Uou. medieval, com umas coisas no teto. É, é Onde lugar, que é a né? picanha? Você sempre não fala, não fala não não daquela é. picanha? Ah, mocelinha. Ah, não, é. Mocelinha é muito Mas arco, assim, arco, é. Essa, essa é super. É, Dizemos, digamos assim, comparado ao Mários é tipo um boteco um botiquinho. Não, mas é bom, qual é? É a Garota de Ipanema. Ah, Aí ó. Ah, Espeite, não. Ah, essa galera toda, tô esperando garota a, de Ipanema, a grana, hein. Não, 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 vale não é ruim, mas não vale. É, é a então, é, só, é a Garota de Ipanema é bom, mas não tá não chega nem. Não, não, Garota de Ipanema, agora você tem a Garota de Ipanema você vai gastar na picanha, você vai gastar 120 prata. Uhum. Vai dar para tu e uma namorada comer talvez no mar, os frutos do mar. Não, é... mas eu posso convidar a gente, é a a gente ir para um lugar na Gávea, que é perto. Você vai gastar 300 por cabeça. No Mários? 300 e pouco por cabeça, quase 400. Hoje em dia? Ah. É. Mas aí você pode escolher. Rodízio de carne e frutos do mar combinado ou só carne ou só frutos do mar. Ah, eu é. recomendo, aí você paga menos. Né? Se você mas for dois... é frutos do mar. É, frutos do mar porra. Peraí, tipo assim, né? Mas que que ah vem? não é frutos do mar não frutos do mar dá para você comer os outros também as carnes de caça e e as não. outras carnes Aí você tem que escolher você tem que escolher não, não meu querido isso não. eu sei Pô, eu sei mais meu do meu querido que você. eu telefonei agora há pouco tempo só para saber quanto era e o cara falou quem compra a, a, o negócio do frutos do mar tem direito a comer tudo. Frutos do mar e as outras coisas. Quem não compra ah, frutos tá. do mar, Quem só, só carne come. É só carne. carne, exatamente. Ah, então, frutos do mar, tu pode, vai sair com uma arca de Noé porra, Olha, na boca. Bagu... Mas o é... que, que tem? Tem lagosta? Tem tudo. Que lagosta, é. lagostim, camarão, verde. Tudo assim, altíssima é... qualidade. Não, altíssima assim. qualidade. Atum. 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 Porra, esse é esse. atum. E tem assim, tem, um, tem ah. um buffet, tem um buffet... O visual é meio esquizofrênico, mas... Não, é. mas é, é interessante okay. pra caralho. Mas é, aí tem um buffet, que aí tem o extra, tem tudo que você imagina. Não, o negócio é... A vontade, é... cavaquinha, lagostim, tudo. Lagostim, assim, exatamente. Tudo... Lagosta, lagostim, cavaquinha. Ah, até eu fiquei agora meio... É. Cara, é aí. Mas aí tem isso e tem... O cara passa também com coisas... Sim. Na meia Importando. rodízio, né? É... E assim, é o melhor. E tem saladas também. Não tem, no, no Brasil... No, eu não, nunca e é um lugar que não é esquizofrênico, não, mas é, é assim, um flamboyant. É... É. é um que eu gostava muito no Rio. Eu fui até da última vez que a gente foi lá, ano um retrasado, no CT lá. CT. É bem bom. Então, CT, é, a é bom. CT você vai gastar... Em frente à casa garota dele. De panela. Em frente à casa, ah. de, 150, casa dele. 150 pratos, 160, é. cada um. Ele morava em frente ao CT. É, eu morava em frente. ao Essa era uma delícia. Realmente. O melhor do CT, na verdade, uma das melhores paradas é uma sobremesa. Eu nem gosto muito de doce, mas eles têm tem um petit gâteau de doce de leite com sorvete de tapioca, que porra. Parece que eu sou um super pleiva, né? Falando para tipo, a gente aqui. Não, né? você morava. Mas a gente no é comunista. Leblon. A gente é comunista de coração. Mas eu, a gente, essa nossa. Essa é a nossa incoerência A gente gosta do CT ah, do Maris, é. mas a gente. É, é, a gente não, não usava, gosta né? que todo mundo. Você acha que os governantes comunistas eles não gostam? Eles então, isso, eles era, gostam? isso era <risos> fake <risos> news também, cara. <laughs> oh, oh, Ô, Tonex, vamos lá. Diga. A próxima? É, tem bastante PIX. Você vai, quando você vai? Tem bastante, menos. viu? Tem bastante superchat. Um, meio é, meio, já, meio já do, do mês que, que vem. vem. O então, Oi? Tem bastante de tudo. Então vamos lá, vamos lá. Vamos lá, o Gabriel Ribeiro mandou 5 euros e falou Uau. assim, ó, quero dizer ao Edson que ele é um querido. Não fiquei, é, não fiquei triste com essa situação toda. Grande abraço do seu deve Faixa. Deve falando de outro momento. Ah, deve ser outro momento. É, obrigado por ser querido. É, obrigado mesmo. E o que, que, que será que ele está falando? Não fiquem tristes com essa ah, situação? Eu não tem tu... mais tempo para tentar descobrir. Hein? Não, mas tudo bem. <laughs> é, Obrigado, meu caro. Obrigado, vamos para a próxima, é isso, velho. Ó. A fã rica do Yuri mandou 100 reais. Uau, opa, porra! É, já então, hein? Manda mais. Por Pô, favor. maneiro. Ela falou alguma não coisa? Não falou nada. Porque, é, apesar que você manda pra gente, não é. vai só pra ele. Ela ele falou alguma coisa? falou. Tudo bem, Yuri? Te Tudo pago bem. uma cerveja lacrada, ok? Ok. Ahá, beijão. Ok, aceito. Inclusive, fã rica do Yuri, ó, acabou de sair camiseta nova da Southern Bright, anel da Yu. Eu vi que o pessoal comprou uns combos de mais de 400 reais lá. Estou muito. Obrigado. Você é, é. pode... É. Pô... pode continuar gastando aqui também. Você né? pode. Posso Ou fazer é. dois um, dois, um segundo? <laughs> claro. Ó, camiseta, anel, vinil e ingresso. Tem combo com todas as possibilidades ali para amanhã. Ah, mas não esquece da, do ben Hur também. É, hein? põe dinheiro no ben Hur também aqui, mas coloca mais. Só tem pride. Hoje, porque o show é amanhã. <laughs> ó oh, é. o Tássio Carneiro mandou dez e pergunta vocês viram a série vozes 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 comunica ah vo... vozes comunistas vozes é que tá vozes comunica no YouTube tudo e a roteiro não. não não vozes comunistas ou vozes comunica tá aqui. vozes comunica se fosse Deve vozes comunistas vozes é, Vozes Comunicam, Vozes Comunistas... Não, mas sabe não. o que, que eu tô vendo? Fargo, quinta temporada. Melhor série do mundo, velho. Melhor, melhor. Nem terminei de ver, já sei que é melhor qualquer lixarama que tá passando aí. Game of Thrones, japonês, tem um monte de coisa que tá rolando. Para de ver isso, começa a ver Fargo. Você não mas... viu não viu a primeira temporada ainda? Que, que, que inveja, eu queria estar tá na sua posição. Melhor véio. que Melhor, melhor que, ball. que ah, assim, ó, Tem Beleza, ó, tem Sopranos, The Wire, Mad Men... Twin Peaks, essas aí são imbatíveis, mas Fago é muito. É, é melhor, é mais legal de tudo. Não, Twin Peaks é foda. Vai lá. Vamos lá, ó. O The Panther mandou 10 reais e fala assim: Bento, recomenda aí algumas coisas para um jovem que quer crescer com uma cultura honesta. O quê? O que isso quer dizer? Isso quer dizer né? que, tipo, quer dizer que ah, alguma que cultura coisas... recomendar? Ficou é. coisas sem. Em, em como é que é sem eh, uh, sem ideologia de gênero né? não meu querido, honesto uma coisa que não seja fake que seja íntegra que, né, que não seja uma cultura uma obra que não tenha que então, finge é? ser o que uh, woke. não é tá não uma obra que não tenha não tenha woke é mesmo. uma coisa que não seja é, poli, é, engessada pela pelo, por esse wokeismo. Eu não sei. Político, eu não sei, eu não sei eu não Ou por sei esse politicamente assim. correto. Nunca existiu cultura woke. Não, mas eu não sei, eu não sei ver é, assim, Agora existe, pra... né? Nunca existiu em nenhum. Isso é só, eu só Pessoas, sei, é na... ah, pessoas mas... diferentes fazendo filmes. Ah, mas eu gostei do, do filme novo do Casso Fantasma. É, o outro agora? Que é é agora? Que eu não gostei do primeiro, uh -huh. lembra? É bom? Apesar de ter um. Tem coisas que são hiper consideradas woke. Qual, curiosidade, né? Tipo, a gente teve o primeiro episódio Foi com um péssimo, comunista acho, aqui. É. Você meio que concordou com tudo com ele, e agora você gosta de um filme woke. Eu não sei o que tá acontecendo Porque com você É a garota principal, que é a filha do Egon, né? Uh -huh. ah, tem um mini spoiler aqui, pra quem não viu o filme, né? Que nem saiu ainda, né? Saiu, não? No cinema. A machinão. neta, né? A neta do Egon. A neta do Egon, A né? <laughs> neta, é. Aí ela tem um relacionamento uh, gay, né, com uma com a fantasma, né? É com uma fantasma? É, com uma. Aí é foda, <laughs> né, Ben? Aí é foda, não. Não me incomodou o filme. Eu achei o filme, porra, achei bem melhor do que o primeiro. De 1 a 10. Apesar da crítica, para errar mais, a crítica especializada eu detestou o filme. Por quê? Né? Não sei. Não entendo. Talvez então, o ritmo dele, mas ele ele me pareceu ser bem a, a pegada. De um, de um que seria um filme dos caça-fantasmas dos anos. meio dos anos 90, sabe? Uhum. Meio, meio bobo. Ghostbusters! Mas, é. Eu gostei do filme. E assim, achei a participação do, do, do elenco original muito bem colocada. Assim. Ah, eles estão de novo? Então E aí, nesse, eles interagem de um jeito lógico, maneiro, entendeu? Uhum, e tem o Bill Murray que eu achei. A galera falou que ele tá atuando meio preguiçoso, mas eu não, achei que ele tá menos preguiçoso, com aquela cara meio de enfadonha nesse. E achei que. É, achei o meio... filme. As piadas entraram, algumas risadas, ó. No filme, as piadas entraram. Caralho, legal, eu ah, O Benz tá mudando, né, pessoal? Mudando. Ele, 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 ele passou anos criticando a cultura woke, agora ele gosta de Wonka Caça Fantasmas Novo. Talvez ele mude a opinião dele sobre Indiana Jones. Vamos ver. Vamos não, ver o que vai acontecer. Não, também não é assim. Mas, ó, o, mas esse Caça Fantasmas foi uma surpresa. É. Apesar dele ser lento. <coughs> mas eu gostei disso também. Mas, Cara, eu, eu juro que eu não entendo algumas coisas na vida, Bento. E uma delas é... Por que, que você está vendo essas coisas e você não está vendo Fargo, que cara? É você, vai, Fantasma, você vai amar Fargo. O Fantasmas 2 eu foi, vou um dos, foi um dos primeiros filmes que eu vi no cinema. Sabia? Hum. Você teve Batman, que uhum. eu acho que foi o primeiro. Mas eu me lembro. Esses filmes, tipo. Não, entenda a nostalgia. Tipo, mas, mas, mas não é só nostalgia, eles fago, são bons sem essa nostalgia. É uma parada que, que você realmente vai gostar, né? velho. só a primeira temporada. É bom, Pata, gente se matando, é tudo legal, cara. Eu gosto da primeira. Mas... Cheio, de, cheio de gente de direita nessa temporada nova, que é o que você gosta, família com arma, assim. É isso que eu gosto numa obra de ficção. <laughs> você falou. Mas eu vou te falar, eu gosto assim, Gremlin, De Volta para o Futuro, esse que eu te falei, esses filmes, eles me passam a sensação hum. de cinema mesmo, do que era para mim quando eu era moleque, cinema, e aí eu me lembro de eu indo no cinema ver esses filmes, e, e aí eu, quando sai alguma coisa relacionada a esses filmes, eu tenho uma curiosidade. Sim. Vamos Já lá, Tonex, vamos lá que hoje vai longe. Cara, cara só uma coisa, você, como é que você conseguia ver Lim... Homem, é, bota, mas... bota o seu, bota o meu. Eu limpei o seu, cara. Você agora tem uns óculos. Você tinha um muro aqui. Um muro. <laughs> Fez diferença tá parecido, aqui, sinza, Sim, parecido, cara Que é isso, <laughs> bicho? Caralho, tá muito. Muito, muito, muito. Tá parecido. O seu é, tá parecido com o que eu tava usando. Deixa eu ver. Maneiro. Só que tá torto, né, cara? Porra. Tá parecido com Pô, maneiro, deixa eu ver, deixa eu ver. É igual o que essa tata. Não, é igual. Basicamente. É um pouquinho maior. Sim, mas eu tirei porque eu não queria estar de óculos um pouco. Ah, você não queria? Sim, eu queria estar menos, um pouquinho menos de óculos. Tá. Porque às vezes eu. A, Sei, a, a, a luz câncer, me enche o saco. Luz, ou a... a luz na cara. Ver, às vezes o meu olho bem. ali. No... Maneiro. né? E às vezes eu não quero que. te falar, o, é. o, sabe o que ver. acontece, galera? Então. Os olhos, eles nunca mentem, né? Ah, vai ficar bem. Já viu você. Esse, esse negócio? O olho, o olho olhar nunca, nunca mente. mente é. é verdade. Às vezes eu não quero que todo mundo veja o meu olho o tempo Às vezes você quer mentir? Então deixa eu ver. Bota mais pra trás. <laughs> ah. Isso. Ai, caralho. Esse é de quem? Pô, ficou bom, cara. Esse é do Edson? É. Porra, esse tá maneiro, hein? É? Esse... Ele ficou bom, cara. Porra, maneiro tá esse óculos, hein? Esse. Pelo menos, deixa eu ver aqui. Ele é meio colorido. É né? azul. É, mas é espelhado. <laughs> Mas não, você estava assim? Estava, né? Esse é o eu meu. Não meu eu não percebi. Não. Eu estava assim e estava com esse aqui. Esse, esse. é o meu, o que você tá no rosto. Ah, é o meu. ah, ficou bom, hein, cara? Você já tomou um chute no saco, Edson? Já. Ah. Já, é horrível, cara. Você já tomou um chute no saco? Lembro, talvez. Já, num jogo de futebol. Muito Direto. No já saco. tomei bolada no saco, que é horrível, e chute no saco, que é horrível. Direto no Vamos para o próximo Pix aí, ficou Alex, roxo, vai. Ficou roxo, ficou roxo. Vamos nessa, ó. Mas será que. Eu... Olha, cara, mas eu vou te falar rapidinho, dois segundos. A gente queria. Será que rola mesmo do Ian vai vir aceitar, conversar com. Você não aceita isso? Ah? Nossa, vai vir. Você cara... vai conversar com o Ian, com o comunista? Cara, vamos falar sobre isso. Não, não, não vamos tempo. falar, não. Vamos decidir agora, não, não, porque é um convite eu, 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 que a gente como tem como que não fazer era, planejamento. Ah, assim, okay. ele com... topou, ele topou. Uma tá conversa, bom, uma conversa. É... Ah, eu Não ser... quero, não, não quero. Sem ser briga, eu ia falar, sem ser... Eu não quero ser convencido, porque eu não vou ser. Pra uma pessoa não, não que é pra ser fala que não, não, a Coreia do Norte não é uma ditadura Edson, Edson. e que lá tem Disney Disney entra e que isso torna Edson. tudo bom. Não vou, cara, porque eu já estudei e eu não vou, não vou querer. Edson, está vai e ele quer. vai falar. Então o Edson amarelou. Esse episódio não tava... nada, leinado. Eu não quero, cara. Esse episódio estava topado pelo Ian. Não, mas quando, quando é esse nível de. de, de... Mas, caralho, mas eu vou te falar, não, é... Mas, mas é só uma fantasia. Mas, mas, não, né? não é fantasia. Mas o cara vai falar isso. Isso eu vou falar que não é, vai ficar aquela chuva no molhado. Mas né? Não, mas eu não vou é, ficar não brigando, é. não é no meu estilo. Não isso. É, não é, mas não é para ficar brigando. Não é para ficar ah, brigando, ele fala. Eu vou contrapor com argumentos você, e fatos é. e ele vai falar não, porque eu já tive é lá. lá. Falar, ah, você não sabe, ah, você nem tentou para fazer. Mas ele já falou aqui que não é uma ditadura, cara. Se você Ué, mas ele parte do pressuposto que... de que uma coisa que é flagrantemente a pior ditadura do mundo, Ué, você, você não a mais fechada do mundo. Você nunca escutou o outro lado. Aparentemente ah, você não está disposto não, a dialogar não, com o outro lado, não, concorda não, Mas você está jogando. Você tá fazendo a pau, uma estratégia errada para convencer. Não, né? Mas eu não quero, eu quero só. Não, eu não tô afim, porque para mim é perda de tempo. Cara, eu eu co... mas é uma conversa só. Mas eu não quero. Acabou. Não vai ter Eu esse falei plano. lá com o satanista que eu não queria? Não. Falei que não era o ideal. Porque ele não quis. Não compre... né? Mas eu falei que queria, estava marcado e desmarcou. É, é. Tá bom? Mas eu não quero conhecer, cara. Pode? Tem 900 mil possibilidades de minhas com outras pessoas. Eu quero que esse cara eu até, eu até acho ele bem simpático. É, ah, o cara é? vai, vai. Tá, mas eu não ameaça, quero pro... conversar com uma pessoa. A não ser que seja. Porra, vamos ah. num bar, ele tá lá. Eu não vou cuspir na cara dele, é. tá mal. Não, fala ah, porra, não é e aí pra, tudo não bem. É, pra se vencer argumentos, é só para se debater. Oh, uma tá, coisa, não, uma não coisa que o capitalismo costumava fazer muito com os comunistas, é colocar na blacklist, né? Parece que o Edson tá fazendo isso. Então a gente pode fazer isso de volta. Porque assim, Vick Vanilla não quis vir aqui, cancelou, nunca mais vai voltar. Ah, então Nunca que eu não vou voltar. <laughs> Talvez, vamos ver. Vamos ver. Ah, Vai lá, Tonex. Selei meu destino, galera. Selei! Vai lá. Vamos lá, ó. Uh, aqui por Pix, o Dante Januzi mandou 16,66 Uau. e fala: Edson, você já veio na Baixada Fluminense? Já pegou um trem cheio pra Japeri ou Belfort Roxo em horário de pico? Qual foi a sua sensação? Cara, eu já fui, sim. A uh, minha sensação é de que o nosso, nosso povo é super valoroso <laughs> e não é a coisa de romantizar a realidade, não. É verdade. Nosso povo é super valoroso, nosso povo é trabalhador pra caramba, entendeu? É sofrido e é alegre pra caramba, é inteligente no geral, apesar de ter uma educação entre as piores do mundo, quando as pessoas têm educação, porque tem gente que nem tem educação formal nenhuma e se vira. Uh, foi essa a minha sensação de que o povo é muito menos bem tratado do que merece e que o povo aguenta aquilo. Uh, e eu fui numa época em que, uh, uns, uns 15 anos atrás, em que era muito menos inseguro do que hoje, porque hoje é muito inseguro tem assalto no trem. E tem todo um tiro, tem, tem, tem de tudo, cara. É a coisa é muito, é muito pesada. Óbvio Por que você metrô... tá sempre fazendo aqueles vídeos do metrô. É porque, porque eu gosto, Boa. acho engraçado. Próxima pergunta, vai, Toné. Negócio de inventar aqui o metrô. Eu vou embarcar num vagão de ter terceira classe. Amanhã vai ser de primeira classe. E ó, tô com o um povão. E uh, olha, o meu último foi. Uh, uh, a estação estava totalmente vazia. Falei: vocês querem uma dica do viver para viver leve, livre e solto? Então, estava com, esse, com esses óculos aqui. Ah, eu estava com essa camisa aqui. Foi quarta-feira passada. Terça-feira passada. Vocês querem uma dica? Eu estou andando, né? Para viver livre, leve e solto? Aí a câmera mostra. Ah. A, a, a estação totalmente vazia. São roteiro? A câmera mostra a estação totalmente vazia. Eu estava saindo. Ah. Aí eu, fa eu falo assim: então a dica é com essa boca assim: ó, falem que o governo é bom. O governo Bolsonaro? <laughs> Não, o governo. Ah, tá. Tanto do da, da, da município quanto da, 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 do estado. Do, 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 ou seja, falem que o governo é bom um sorriso bem plástico assim, de plástico falem que o governo é bom ah, agora eu tive uma viagem da que é a gente não... que a gente cara a gente está no mesmo lugar ó. olha quando o mundo hum, igual um meme assim? que eu vi daquele cara do Como do mesmo lugar assim daquele entendi. cara do uh, daquele filme Watchmen sim mas ele fala em dia... ah, é 1984 estou vendo Caso fantasma... Mas... E outra cor, e a Tron Gismen, é bom. Tron cara, é bom. É 2000 e eu tô vendo o Caso Fantasma, não sei o que ela não É 2024, eu tô vendo o Caso Fantasma. Quer dizer, e a gente tá aqui igual no, no apartamento, no... você com a mesma cara. A, mesma, a perna. A não, essa aqui, essa perna é... tem desde 2021, meu querido. É... Não, a diferença é umas rugas, mais, a perna, mas. Né? Rugas na perna é foda, meu querido. <laughs> Uhum. Rugas a mais a perna, pompa, ah, a perna, tá. entendeu? certo? Que rugas a mais, cara? <laughs> é, só um é só um jeito de falar. Não, se cara. tivesse, sim, mas isso até eu nem tenho. Mas é ruga. só um jeito de falar. Tipo, alguns. Eu não anos passo nenhum creme nem nada. Não é literal? Não é, rugas, não é literal. Ah, tá bem de rugas pra ah, sua idade? Tenho, não. Pra 78 anos. É uma expressão. Quanto ah, você tem, Edson? Uma... Você mentiu algumas vezes para gente. Já menti, eu, sou, eu já me confessei, cara. Eu, eu sou... não sei, eu juro, eu não sei, eu não faço a mínima ideia. Para mim é... Mas a minha irmã, a última vez que eu tive aqui, é. ah, gravando, que fiquei na casa da, daquele gente boa lá, irmão do dono da... Ou seja, que tem lá aquele estúdio de Vila Madalena, né? O esqueci. O o José. Lá. Hã? José. José. Aí eu fui na farmácia, a gente foi comer lá perto, uhum. uh, numa pizzaria, até boa beça, uh, na esquina. E você chega, chegou a conhecer aquele prédio lá que eu fiquei? Não. Ótimo. E aí tinha uma na esquina, descia uma ladeirinha, tinha uma farmácia, precisava comprar. Bicho, a minha irmã baixou um espírito comprador nela. Ela começou: Edson, olha esse, esse é, essa água que tem cara, custa 250 reais, você passa no rosto e nos olhos e nutre, não sei o que lá, eu vou comprar para você, cara, não precisa comprar para mim, cara, eu nunca usei nada, cara, eu vou comprar para você, você vai ficar dizendo, cara, acabou, acho que um mês atrás, durou três meses, toda noite a gente dormia eu passava. é uma que água? Uma água de um lugar lá ah, que, eu, que eu não lembro, francesa, um negócio francês. Cara, aí ela, cara, eu falei, caralho, que coisa maluca, cara, que a minha irmã... Me... Você sentiu uma diferença? Mínima. mínima. Mínima, Mas sentiu um pouquinho? Mínima. Mínima mesmo. Acho que é mais até uma por, por, por indução, por, por autossugestão. Não, não. Tá aí, bom. Vamos vamo ler, vai. Vamos vamo lá, vai, chega, chega, chega. Vamos ver Vamos Olá, ler, vamos, lá, vamos lá. ver oh, como é que é aquilo. A ler, Renatinha né? Vasconcelos mandou 27.90, yes. E fala assim: Olá amores, passando aqui para dar um cheirinho e sim, saudades de vocês. Vocês estão lindos. Vou colocar o meu óculos escuros para ofuscar tanta beleza. Beijos. <laughs> muito obrigado, Renatinha. Pô, Renata, Renatinha. você é foda, você é muito querida. Você querido, não é morar com a Renatinha? Cara. Não, horário, Esse não. papo começou. Morar ao lado, no apartamento. Ao lado. Não deu certo. Não, eu não, não, não sei se eu venho pra cá. Ah, se eu vou fazer uma coisa a mais no programa. Mas. Ah, <laughs> exatamente. Então, eu sou realista. E. Ah, não, é, mas. sei, né? tá ah, longe de ser realista. É, Cara, então eu vou te falar, é. Como assim? Né? Fazer, se você já está fazendo cara de Mas é, assim é? essa cara de incredulidade, Porque... Isso é gestual, como assim? Porque é chato isso. demais, cara. Você já está fazendo aqui há, há seis anos. Ah, sabe o que ele há propôs 33? ontem? E eu aceitei? Que nas suas férias por 15 dias. Não, vamos saber qual vai ser a proposta. Você morar lá na minha casa, Não, cara. <laughs> dormir na cama, transar na com o seu célula. cachorro. Mas Não, tu... tô brincando, Não, é a gente é... com o seu cachorro. É, eu e a Marcel um dia, vamos. Talvez a gente conversando. Fazer um OnlyFans, talvez, né? Vamos. Talvez, né? A gente falando entre a gente, né? Aí o Edson, e eu tiro as fotos. <laughs> Tiraria mesmo. Eu sou Imagino bom fotógrafo. É isso. Eu sou bom fotógrafo mesmo. E te dei uma, uma dica que eu não vou falar aqui porque é uma dica de ouro e não porque o que eu acho que tudo que eu penso é maravilhoso aquela pessoa conta para mim aquela pessoa que acha que é gênio não é já deve ter dado a dica Dei. já conta aí, conta aí. você precisa falar no ouvido eu tô ouvindo tudo <laughs> Já. O que é isso? Não sei o que é lá. Os dois. Nossa, é... não tá esperando, senão. Não. Os dois. Ai, meu Deus. Liam Que é essa, Edson? que loucura. dá para todo mundo ouviu um livro, <laughs> isso não tem nada de sexo. Ai, ah, tem. Desde quando lê é sexy Você não ouviu então. Calma. Eu segurando um tá, livro. Tá só uma coisa, Renata, para acabar é o seguinte. É, porque aí ele um negócio de, de vir morar, sei lá o quê. Ah, tá e você é, deixa eu, eu te substituir por 15 dias na sua na sua nas suas férias aqui apresentando com ele o programa? <laughs> Eu achei maneiro. Eu acho que pode funcionar. É, tá Permitindo. Tá assim, eu, eu acho que é boa acho que é maneiro, essa ideia. Né? Mas, assim, Rápido. eu gostei do adendo dessa ideia. Porque, assim, o Bento mora bem perto do estúdio. Ele pode realmente ficar na casa do Bento, né? Não, Cuidando, não do, cuidando do, do Madruga. É, tá tudo se alinhando tão bem. Não, legal. mas. Isso, ué, podia ser. Se você não for ficar na sua casa, eu ficar na sua casa. Vamos ver. <laughs> eu tava Resolvemos várias coisas você hoje, Antônio. Você vai se mudar? Talvez. É mesmo. É. Mas acho que não antes das férias. Eu né? sei ainda. Chega, então, Renata. Mas eu juro, não estou inventando. Tá, mas Renata, posso acabar? Renata, você ainda deve estar tá aí. Realmente eu te amo de verdade, tá? É, a Renata está com um problema sério com o pai dela. Não tá. <laughs> tá. Tá. é problema. Quer... É porque ela sabe uh, que eu, eu, tô, eu oro por ela, pelo pai dela, pelo irmão dela que vai operar o pai dela. E ela tem um coração de ouro, é bonita por fora, por dentro. Tá? Uh, e é uh, muito querida. E forte abraço e um beijinho. Porra, melhora, Jorge. Você... Melhoras, é, tá melhoras pro para para seu pai, não sabia aqui, disso, já não sabia, não. mas desejo. Um abraço junto, e um beijinho né? para você. Tá Renata vai é. amanhã. Ela tá, não, ela tá em. Bem, é a, eu, talvez eu encontre ela lá, porque ela tá em Curitiba. É porque o pai dela tá, em, tá internado em mas Curitiba. É, a Renata comprou o ingresso do show. Você não vai lá, Renato? Não sei. Não sei, tá aí. É? Não sei. Bom, eu falar, deixa eu ver. Tudo bem, De é, tipo, qualquer que... jeito, tomara que dê tudo certo. Aí, tomara pai. que dê tudo certo, né, então, Vai lá, cedo. Tonex! Vamos lá, ó, esse clima de família. E, ó, o Frederico Moraes mandou 10 reais. E fala assim, ó... Eu tenho um irmão gêmeo. É péssimo. Queria que ele tivesse sido enterrado vivo quando nasceu. Olha, que bonito. Uau. Caramba, cara. Cara, eu acho que o, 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 o foda de ter um irmão gêmeo é se seu irmão gêmeo se cuidar e você não, né? não ah, é o foda de ter um irmão gêmeo. Não, porque assim, você, imagina você ficar vendo sempre a sua versão... Melhorada, né? É, tipo, é você... Geralmente eles ficam mais ou menos iguais, se um fica. Não, e geralmente são, se amam. Geralmente não, se cara, ama. eu vi uma história de um cara que ele. que o irmão dele era alterofilista, assim, e ele não. E ele ficava falando, cara, eu, eu vi que, tipo, eu ficava vendo a minha versão com meu, do meu corpo é perfeito todo dia. Que isso? E esse cara se matou. Ah, é sim. Mentira. É? é, isso é mentira, velho. Não, mas essa história é real. Sim, mas, mas aí a pessoa ficou, melhora. Ele ficou com né? problemas com isso? Não, era um comediante, na verdade. Ele ah. falando isso. <laughs> Porque a pessoa tem que melhorar, né, cara? Quando você vê alguém que está. Não, mas tem tá... uma boa parte, pelo que eu sei, tem uma boa parte do, dos gêmeos que realmente tem uma relação muito próxima. É. Você assim, sente não. isso quando você vê o Jorge Jesus? É Jorge Jesus <laughs> e, Cara, mas... é muito louco isso, cara. Cara, pior que os caras postaram um vídeo dele um dia, esse dia no, na comunidade do e Eu achava que era você, cara. Juro. Cara, mas, não, por um não, segundo, se assim, eu olhei, pra eu olhei e parece, parece. Mas parece o cara do The do, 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 do também, o, uh, esqueci o nome dele agora, e parece outras coisas Wesley também. Wesley Snipes. Não. O negócio é o seguinte, o Jorge Jesus, cara, não sempre, mas 90% das vezes que eu vou na Rocinha comprar alguma coisa, que tem um supermercado lá que vende brócolis é, metade do preço. Como, mas você vai na Rocinha comprar brócolis? Fô, cara. Parece meio suspeito isso. Não, né? brócolis de fumar não, meu querido, é brócolis mesmo. Porra, andando é, no supermercado, é atuado, vende. Lado, em São Conrado, vende mora, vende é. 15 reais. lá vende 6, 6 reais. Porra, eu ando 200 metros, cara. É. Compro dois brócolis, em vez de pagar 30, pago 12, cara. É óbvio que vale a pena. E aí faço o resto das compras no supermercado lá perto. Fora da rocinha. Tá, você ah, vai comprar só o brócolis lá? Às vezes compro couve Flor, que também é metade do preço. Às vezes eu vou botar o. O coisa de relógio, eu conserto lá. É, aí essas coisas. E aí, hum. às vezes, eu compro camisa. Tá essa entendeu? comprou lá? Cara, eu vim com uma que eu não comprei lá, que eu comprei em loja normal, mas essa não tem problema nenhum, eu comprei lá. Entendeu? E eu, e é eu um peço... pica-pau, né? Hã? Um pica é um negócio qualquer. Uh, deve ser um animal que foi morto uh, por alguém. E uh, já extinto. É um e aí eu só. É um pica-pau. É. Não, tanto faz e aí <laughs> e, e aí Ai. ou é Pico ou Paulo é um dos dois é. e aí eu só sei que às vezes compro entendeu uh, essas coisas e por que que eu tô falando ah, não falando isso. Porque, porque você comprou não, na rocinha. Não, essa porque roupa. não era ficar de negócio de preço. Era um, era um, era um outro porque assunto. Porque era mais barato lá a diferença. Não, era um outro assunto. Meu e às Deus. vezes você compra e não tem nada era, de errado. Era a reboque mas. de um outro assunto que eu comentei isso. Não tem nada de errado eu com isso. De... Era a reboque de um assunto. Alguém lembra quem estava falando? Acho tudo Eu bem. lembro do, do brócolis de fumar. É... Aí depois. Mas não, isso foi, foi... foi por causa foi, de um assunto. Tem... É. Ai, ai. Vamos para pro próximo aqui. É, vai, é vamos, é, vamos vai, esqueci. Deu um é. branco aqui. Ó, oh, é. o João Pedro Lobo, ele mandou quinzão e Boa fala nada. assim, ó. Oh, um episódio do Bento, Edson e Renato 38 Oitão seria fenomenal. Os três possuem a mesma energia. Não sei quem é Renato 3. O cara do Renato Oitão, ele é muito legal e muito ah. inteligente. Agora que o Renato 38 tem a energia quase que oposta à do Bento, cara. Qual que é a desse Renato 38? ão Renato 38, ele é. Ele tem uma cultura geral vastíssima. E eu não tenho isso? <laughs> não é. Mas ele é muito mais ligadão, tá entendendo? E ele. É... Você é muito mais. É... Posso ser ligadão também. Não, mas ele é, ele é super ligadão. As sinapses dele faíscam. É, com tanta velocidade. E eu não tenho essa não, qualidade. a sua velocidade <laughs> é muito menor. Mas Suas eu posso. Suas <laughs> seus neurônios têm que, às vezes, bater na porta pra caralho do outro neurônio, pra outro neurônio abrir e se conectar. Às vezes é assim, tá? Você tá muito mais pra rede na varanda baiana do que Sim, pra uma autobahn. Você ser precisa uma rápida O Renato mental. é uma, uma é porque freeway. Ter, não, porque não é o tom do... Renato gente, é uma freeway, né? freeway tá entendendo? De alta velocidade nos Estados Unidos, ou uma Autobahn na Alemanha. E você está mais para. Uma... E o que, é que ele fala? Ele fala muitas críticas, por exemplo, ao Bolsonaro, mas elogia algumas coisas do Bolsonaro. Ele é conservador, mas não é um bundão que erigiu ao Bolsonaro uma, uma estátua de redentor. tá entendendo? E, mas ele fala, ele é totalmente contra é, o esquerdismo. Uh, fala da conjuntura atual, mas ele é brilhante, tá vendo? E fala da conjuntura mundial, que tudo leva a crer que a gente está indo para uma distopia porque mesmo, não sou, não sou. É, um controle uma sociedade, um controle total. E ele não fala só disso. É, ele fala, já... ele fala muito bem. As pessoas ficam presas nesses negócios que direita... É, direita, mas ele direita. não fica. Ele, ele fala muito além. O mundo já vai acabar daqui a pouco. Para ah, que é. ligar para isso? Não é mesmo? Vive a sua vida até quando rolar. Você não sabe se vai acabar. Cê, cê na própria vai, Bíblia né? fala que a Bíblia Jesus não falou. É o guia, Jesus né? falou, a Bíblia é um grande guia. Ah, não é o, não, é é o guia do que das coisas que vão acontecer. Meu querido, se você notar na Bíblia, pô, no pô, Apocalipse de São já João. Li umas partes Ah, então. Pô, e porra, eu já vi essa tá preparado. Eu dei não, mas, uma Bíblia pra ele. Um, mas eu tenho uma, uma boa pra responder essa coisa de Bíblia aí. É, pra você também me, me responder aí já tá mas... fala eu não o sei se você... passado da Bíblia eles não acertaram né hoje nós não viemos de barro ou não tivemos dinossauros descobriram ah. muitas coisas você nega e... que o dinossauro não existiu é, pra você. não foi feito o mundo não foi feito em sete dias então obviamente que o Apocalipse dito na Bíblia também a... Grande chance é de não acertar também. É, grande chance passado. não significa que não, não vá acertar, né? Você falou não, já. É. Na sua própria resposta, já tem um elemento que não é peremptório que é conclusivo que está aberto a que seja verdade a grande chance não se é que a, a, a grande a imensa não, a, chance a, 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 não, é, não de é de que a imensa que... chance é uma chance de zero a imensa chance uma chance ínfima é de que você amanhã vai embarcar num voo seja para São Paulo ou para Los Angeles e vá voltar chegar vivo mas tem gente que embarca e não, não chega vivo. A... Tá o... Tanto por que acidente que provavelmente... de avião ou porque sofre alguma coisa lá em cima. Assim, mas o que vai acontecer mesmo é que o nosso planetinha vai ser engolido pelo nosso Sol. Ah, não, mas pelo... isso daqui a isso. milhões pois e milhões então, e milhões qual, qual de qual a anos. civilização, né? Porque a gente já teve tantas civilizações. Teve, no exatamente. Planeta, e somos apenas uma vírgula na história. Certo? Então, é, mas a uma Bíblia vírgula tá muito importante. Uma vírgula tão importante que atraiu para si um Salvador, que é Jesus Cristo, e que teve discípulos, que Jesus Cristo, o mais importante não é a Bíblia, o mais importante é o que Jesus fez. Então, isso é que é o cerne da coisa. Os comentários têm sua importância, os testemunhos têm sua importância. Agora, o que Jesus fez, os milagres que ele fez e o que ele falou que não foi tanto assim. Esse é que é o ouro da coisa. Tá entendendo? A Bíblia em si é um livro fabuloso, porque contém mas é um termos de uma bússola moral. É, isso é, isso é uma bússola. <laughs> Ai, caralho. Tem, As histórias não, re... não acontecem. Tá, a gente é tem seguinte... Jesus, a gente tem Buda, a gente tem o, o, é, o, o americano é... lá, o Mormon, né do, do, do seu amigo lá também. Você, você é, mas o... A... É, uh... a... é, Jesus é... Né? Jesus inaugurou uma nova era. Mas isso aí não, não dá para forçar ninguém a acreditar. Inaugurou uma nova era, tanto é que a gente tá... No ano 2024, depois de Cristo. Então o negócio é o seguinte: uma, uma falácia não, não dura dois mil anos, pode durar 100, tudo. Não, não dura isso, tem consistência, porque tem milagres que são ainda produzidos, não nas igrejas só, e nem nos templos, que muitas vezes esses milagres nos templos, 90% são embustes. Tá vendo? Ou 95% mas... em boost mesmo. Uh, mas existem milagres que acontecem <laughs> mas, a gente, uh, mas também uh, a gente valeu, foi obrigado a, a engolir a história cristã, né? Tipo, obrigado mesmo durante tempos, né? Agora já era. Meu querido, a gente não foi obrigado a engolir, a gente cresceu numa civilização. Não, a gente cristã. Como, a gente como ah. sociedade, né? É isso que eu estou falando. Não é, mas não foi ob obrigado. É a mesma coisa que você nasce numa tribo, numa etnia. É a mesma coisa que você. O que eles. Eles chegavam e doutrinavam as pessoas a seguir Cristo. É, mas dizer, é... A Bíblia. É, Entendi, é, mas a, quem nasceu... A que é, como Bíblia. É, mas é, quem nativos na... brasileiros, por exemplo. É, mas eles não eram mortos se não aceitassem, meu querido. Não era assim, não, tá? É... Não, não, não eram, news. não. Edson. Negó... Fake news histórica, inclusive. Tá, então o negócio é o seguinte, gente. Vamos Beleza, em frente. Tá, vai, vamos, vai vamos, vamos, vai. Vamos ver. Parece que <laughs> não dá pra... Não dá pra quê? <laughs> que... <laughs> o que, que é isso? A fumaça. Eu queria Nossa. dar um trago do seu cigarro. É cigarro mesmo, galera. né? é maconha, não. Queria dar um trago e você apagou, cara. Ridículo. Mas tudo bem. Ó, oh, vamos lá. <coughs> o, o João Seik mandou 10 reais. O, e fala assim: o Edson vai gerando textos como se fosse um chat GPT de extrema direita. Um episódio dele com o Ian <laughs> Neves ia durar pelo menos três dias. Vamos fazer esse episódio, Edson? Vamos conversar. Vamos conversar. Vamos conversar falar, não sei se Vamos é a melhor conversar. Coisa. Talvez a seja melhor se for eu e o filho do Bolsonaro aqui por horas. <laughs> Vamos fazer com o Neves, porra? Vai Edson, lá. É, é, a gente é, tem que contar com você. Né? Eu só vou fazer porque senão eu não vou mais participar. É, então você, você traz esse assunto tanto. Ninguém nunca. É, a gente, nunca. Nunca gente. Nunca ninguém falou, cara. Talvez você não deva mais participar. Ou... É. Acho, acho que ainda está em análise. Só Pelo contrário, Ninguém né? é. Pelo Ninguém contrário. Nunca falou isso. Primeira, e o... toda hora você fala é? isso. Para, é porque ontem... eu falei agora ah. que se eu não aceitasse, aí ele brincou falando. É, mas pode ser, então. Eu estrei meu programa novo ontem. Quem foi o primeiro convidado? É. é porque você sabia que a coisa ia ser sabotada e queria botar a culpa em mim, não é? Não, não sabia. Eu tô brincando, cara. Inclusive, estou muito chateado aí com o YouTube. Porque a gente, a gente Ué, não, ela, você tem que. Gente não passou por things aí por horas e ficou no que, ar, você tem, tem que caçar esse robô até o fim da sua vida. É, galera. O é negócio sim. é que quando eu tava transmitindo também caiu uma vez. Quando é. Alguém ele rastreia o algoritmo, alguma coisa para os direitos autorais. A gente, né? a gente achou uma solução pro próximo aí. Se Mês for. que vem, latino só foi uma boa. Aqui. Você vai, vi... vai ver o que com o Latino. Dragon Ball Evolution. Ah, verdade, é verdade. É verdade. Sério. É, é sempre esse filme. filme. Eu só queria... Eu só queria ver o que é os comentários. Porque estava aqui, seu comentário teve várias curtidas. Eu cliquei. Qual comentário? Um comentário só que eu comentei. Boa. Há um comentário que você comentou. Que bom. Não, mas... Eu... Vai lá, Tonex. É. Vamos lá, vamos lá. <laughs> Mas só era sobre essa. o quê? Sobre o negócio do um, o post do comunista ah. lá que eu, te, que, eu te, que eu passei para você do comunismo, eu comentei, cara, em minha defesa, eu até que gosto meio de comunismo. Eu só não gosto de gente. É isso dá para notar. É, é eu deixei eu lá, Ó, né? <laughs> <laughs> é, tô... oh, essa um... é a resposta woke, né, Bentola? Cara, porque assim, é não tem a ver com comunismo, eu não tenho fé na, nas pessoas, na humanidade, entendeu? É. Qualquer dessas coisas são regidas por humanos, certo? Por eu enquanto. não tenho fé nesse você sentimento. Você tem que ter fé na humanidade, você tem que ter compaixão e empatia. Eu tenho, mas eu tenho, você acha que não? Tem que ter fé. Você acha que eu não é. tenho? Não. Eu tenho. tenho. Não tenho. Eu já assim, tenho. Tem um certo desprezo e um pouquinho de asco, assim. Mas eu, tá não, eu, não, eu, não, eu não. Eu dou dinheiro. Ah, eu dou dinheiro. Eu tenho. Olha, a sua própria resposta, eu... o jeito é totalmente. Eu dou dinheiro pra afastar. Tá entendendo? <laughs> ah, Você, cara. Para... Eu, agora eu preciso. Ah, cara. É até esquemático. Tá entendendo? Agora eu preciso é, realmente. É, não, não é que você tenha que toda hora estar com as pessoas, óbvio que não. Então, Mas você porra. tem um desinteresse atroz, cara, desde sempre. Não é verdade? É eu estou aqui conversando com várias pessoas, cara. Eu A falava para você, Bento. Eu falava para você <laughs> no ano 2000 até 2010, depois tá tempo, também. É. Bento, várias vezes eu falei para você. Eu gosto pra caralho da sua amizade. A gente é, um, é irmão. Agora eu gosto muito de, de você. É, mas, cara, eu não quero ser o um único amigo, cara. Que isso, cara, você tem que ter mais amigos. Não, é, não é muitos amigos, mas cara, não é possível que só eu, na humanidade inteira, cara. Porra, seja interessante? Porra, não é possível, cara. Eu falava eu sei, mesmo. Vai. Eu falei, é, é, não tem nada. É. Cara, porra, é. É. Tu é um... Tem, só que eu. eu tem, só que eu não mostro é. pra não dar inveja é. nas pessoas. É. É. Ah, por eu, favor, eu, eu mantenho meus inimigos mais perto ainda. Hum. Já ouviu esse ditado? Nossa, isso amigos, é, é. é machete? É machete? É, é um ditado, mantém os seus machete. inimigos. Eu vi machete na casa dele, até é um bom filme aquele. É Melhor que Dragon Ball Evolution? Melhor. Quanto você dá para o Machete? Lá. Então, você é tão diferente. O, filme machete, <laughs> o Edson deu 7,5 para o Dragon Ball eu, Evolution. Não, eu, eu baixo. Para você baixou e... pra série, eu... o Dragon Ball Evolution. Eu e dei 7,5. 6,5. 6,5 pra mim. Você baixou mais se... meio agora. Você tinha baixado pra é 7. É impossível então, esse filme ter nota 7. 6,5 eu daria. 6,5. baixou mais meio. Eu daria 6,5. Eu mantenho o meu 7,5. Eu vi pela primeira vez. Se eu estivesse um júri, eu daria 7,5. Para Machete, eu daria... 7,5, tá aí. Que era a nota original <laughs> do Dragon Ball. Você Evolution. não daria mais ou menos 10, 7,5 pra machete? Uma é um bom chat, filme. Daria certo, mas Dragon oh, Ball. Oh, tá, tá na mesma nota, não faz é um Você viu? Dragon não, Boy meu querido, Evolution. Não, não, eu dei 6,5. Não, você viu? Mas eu não preciso não, ver. Não, precisa pra sim. Saber. Ah, aqui não precisa ver, rapaz. O, o, Tony, o Tony não gostou tanto. Você o Edson precisa... tinha dado 7,5, daí o Tony falou, eu dou 4. Daí o Edson falou, tirou meio. Eu mantive o meu 7,5. Igual o Edson falou no começo. Mas eu, eu depois, revendo na minha mente o, o, o que sobrou do filme em mim, eu falei, 7,67 não, não rola. Bom, se você quiser ver o que o Edson achou de verdade, vê lá no Ben Triple X, assina, tá? O episódio inteiro lá o já, é, né, já Tony? Tá, tá, tá lá, lá, tá lá. Tá lá. Subimos Ih, hoje rapaz. um pouquinho antes da, da live aqui começar. Legal, vamos lá para o próximo. Você daria quanto? Ah, você não viu, né? Eu hum, vi, eu daria zero. Que eu você não sabe, você que... não sabe. Você não viu, você não pode opinar. É oh, isso Você é. não é, viu só... no mesmo, cara. É eu, hein? Só para contribuir ridículo, com, com esse comentário do ah. Bento aí, ah. eu ah. quero dizer que eu dei nota 4 e eu falei que foi uma experiência melhor. Assisti ontem com vocês do que da primeira vez que eu vi. Aí, o talvez o Tony melhore a nota no próximo é, Euro Evolution, não ser. sei. Mas o me Latino vai. A gente vai Porque experimentar isso por meses. Eu vou ficar todo mês vendo Dragon é. Ball Evolution com alguém até a ou, ou, esse tal... filme fazer algum sentido. Não, talvez eu ame esse filme, eu não sei. É, para mim funcionou eu pra nunca, melhorar, eu nunca me coloquei mais. nessa experiência de ver um filme todo mês. Eu vou começar a fazer isso agora. Né? E próximo com o Latino. Caramba, que interessante, isso mesmo. Eu pensei que ia variar os filmes. Não. Só Dragon Ball Evolution. <laughs> que interessante. Valeu. Vamos lá para a próxima. O Paulo Calixto mandou 50 reais e fala assim: ó, O Bento ganharia muito dinheiro nos, nos anos 90 fazendo um telesex. Daqueles que perguntam: qual o seu nome? E antes de responder, já vem um lindo nome. Hum? Uau! Nossa! <laughs> é, o Bento tem talento pra isso. Pô, pra telessexo. É. <laughs> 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 tem muita gente que elogia a sua voz, cara. É mas a verdade, tá eu tava tá vendo. vendo. Sim, tem, sua tem. voz, não sei o quê. É, Homens, mulheres, transexos, tudo. É, é elogia a sua voz, cara. Não, mas de não. Nem? É a Marte morta já nem, nem existe então. mas na verdade, também. <laughs> Seria o quê, né, também? Vamos fazer Ai, um programa match. de telesexo pro Triple X aí, talvez? Match, match. Eu ia teria que agradar milhares de pessoas, né? Vou te comer gostoso, não é mesmo? Abre aí a banda. Abre a banda. Abre a <laughs> a banda. <laughs> Algo me disse que a pessoa que mandou esse superchat queria escutar exatamente isso. <laughs> e é engraçado ver o, o Bento falando abre a banda, quando no começo do programa, aqui nos bastidores, ele falou: A gente é uma banda, então. <laughs> Olha. Olha, cara, o, o Tony não deixa passar nada. Cara. Boa. Oh, a Jéssica Palácio mandou 7 dólares canadenses. Yes. E, falei aqui, é, e fala assim: ó liguei na live bem na hora que o Edson disse que você pode embarcar para São Paulo amanhã e não chegar vivo. Estou indo para São Paulo mês que vem. Deseje-me sorte. Boa. Boa sorte. Olha, qual, qual é o nome dela? É, Jéssica. Jéssica, é é, lá no Canadá. A chance de você morrer num acidente de avião com aviões de carreira, esses grandes, Boeing, Airbus, é muito mais, muito, mais, muito menor do que a chance de você ser atingido por um raio. Mas pode acontecer. Acontece o tempo não, todo. Pode, também. é que é o tempo todo. Tá caindo toda hora um avião, é. né? Todo ah. ano cai um. Pode ser o seu escolhido. Pode ser, mas você não vai deixar de viver por causa disso. Tá vai, vai, se o avião cair você vai deixar de viver Ó, se for disso. se for a Canadian Airlines é uma das melhores companhias do mundo tá Canadian Airlines tá muito boa companhia então venha pela Canadian você sabe disso de verdade sei porque eu vejo o ranking, de, é segurança, por o ranking de, de segurança é. da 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 a Cathay Pacific se tipo, os buzólogos são com Cathay ônibus. Pacific É uma das melhores do mundo, nunca teve um acidente fatal. Japan Airlines. A, a Japan Airlines. É a melhor que eu já fui. A Japan Airlines, ela é de altíssimo nível, mas a melhor a japonesa é, se chama Ana. Ah, é? O que, que é Ana? É, uma, é, uma, é, um, é um nome, é uma sigla. Ana. O que, que seria? Uma mulher. Isso é o nome da mulher do dono. Ana. Eu vou botar <laughs> Ana. Né? Se fosse Tanaku. Anal National Airlines. Anal. Isso. Yes. Não. Não. É, o que é Ana em japonês? All Nippon Airlines. Ah. Ana. Essa é a, foda. Essa, Ana, essa é a melhor de todas. Essa é melhor ainda do Qual que é a... Qual é a melhor de todas? As melhores de todas em segurança no mundo... São as top do a top. segurança não, quero saber não, comida top, e não, top do top é Singapore Airlines. Singapura Singapura é um estado que é praticamente um. É. um do tamanho da, da cidade do Rio de Janeiro, é riquíssimo. É. Acho que é uma cidade. Né? É onde mora. é não um estado, é Praticamente é uma cidade, uma não. cidade não, mas é um estado na ONU, com representatividade e tudo. Só que é, é super rigoroso a vida lá, é. As ruas são. Você pode lamber. O lambir. estado tem. Dentro aquele do Estado Saverin, Tem várias cidades. Aquele Saverin, que foi colega do, do. Facebook. Do Facebook, um dos criadores do Facebook, tem lá o seu escritório, tá entendendo? Uh, e a, a Singapore Airlines é uma das melhores do mundo. A British Airways nunca teve um acidente Uau. na história. Nunca. <laughs> a TAP. Uh, Transporte aéreos portugueses, Nunca teve um acidente na história. Nunca. Aí uh, assim, né? muitas, hum. muitas décadas. Tá. E por que, que a, a galera a não a faz? A faz como é os que é o nome? A a a faz uh... os, os aviões e, e parecidos com a Só uma esses, coisa. Uh, uh, a SAS, Scandinavian Air System, também tá Não, mas você está falando, você tá falando só sobre segurança. Qual que é a melhor discussão? Uh, não não que conc é que você concordo. Não acha que é... Concordo. Mas sim. Não, mas segurança tudo bem mas em qual que é a melhor de espaço e conforto, tipo, conforto e comida bem tipo assim, a melhor viagem que você faz assim porque para mim foi a japa hum, até não, agora considera, consideram-se as melhores a singapura além da segurança tá entendendo e uh, que mais sing uh, a Ana uhum. uh, são as mesmas a Cantas. Cantas? Da, da... Austrália. Uhum. Eles falam que aquele do. Aqui é tem até um. Os aviões têm um Qual era do Qatar lá, do. Qatar Pacific. Qatar Pacific é de Hong Kong. Não, não, não é de Qatar, é uma. Ah, da. Da Qatar. É É, é boa? Qatar, parece que é ótima. Parece que é ótima. Uh... Ah, tá, e a. -ya... Como é que se chama? A uh... Etihad. Uhum. Que é, é excelente, que é lá do Oriente Médio, e também a Emirates. Uhum. Ah, essa aí que falar, é, Emirates, Emirates, que era é boa. Excelente. É. Legal, legal. Tá curioso aí para saber sobre voos. É, mas é, o que mais importa é. é... Segurança comida. Né? não comida, não. Meu querido, você, é falou segurança. Que você falou que quase nunca tem acidente, não né? é comida, sim. Mas é a segurança, cara. Você tá embarcando uma empresa que é excelente, entendeu? Tá você sabe que a revisão das peças é tudo. É é feita de uma American maneira... Airlines é horrível, é. Mas é, não tem é, uma, uma, não tá entre as piores de nível de segurança. Qual que é a pior? A pior, cara, tem. É uma do Paquistão que é horrorosa como é que não é a Pakistan Airlines não é uma outra como é que é o nome dela Ai, meu Deus eu, eu esqueci o nome dela mas é é horrorosa tipo assim é, eu Ué, não lembro você não que você que é cantor eu tô meio faz uns dias já acho por causa do frio calor é meio congestionado sei assim. o que você usaria é... para descongestionar essa área aqui assim ó, sabe é... gargarejo não mas não tem um remédio assim? de água e sal e também nebulização mas só só esses daí não tem um remédio que você toma uh, nebulização gargarejo, bota um pano assim na uma panela com água fervendo desconjex é bota isso e fica respirando. E aí um... gargarejo com água e sal, maçã para limpar, tá entendendo? Nem não precisa, nada disso, não precisa não. maçã uh, que limpa uh, e uh, gargarejo com água e sal e a uh, nebulização. Ah, é. né? Falar dos assuntos. Uh, Bom, uh, a gente ah é. a gente tava falando das, das companhias aéreas em termos de segurança, entendeu? Queria né saber sua opinião sobre os assuntos, às vezes, recorrentes. Quer perguntar né? algum assunto específico? Deixa eu ver o que, que tem aqui. Né? Mas podemos ir com as perguntas também, no meio tempo, se eu achar algum. Tá, tá então vamos lá. Ó. O Pedro Campos, ele mandou 10 reais e fala assim, ó. É... sobre o áudio do Ian, o Edson falou que era um blá-blá-blá desconexo e fez um blá-blá-blá mais desconexo ainda por cima, Vou porque botar. a direitália desconversa qualquer argumento complexo. Boa. Tem a Esquerdalha e agora tem a, direita tem a Itália também. Só que eu não faço parte nem da Esquerdalha quando eu votei no Lula, tá? Infelizmente. Nessa Lula, última vezes. eleição, né? Ah, não, votei nem nessa e não, não votei. É, nas, é, votei em outras. Você votou ah. uma vez no Lula ou no Bolsonaro? Não, meu querido, eu votei, infelizmente, três vezes no Lula. Tá? Ah, tá. E uma no Bolsonaro? Em 92, em 90. 90? 90? Foi? Ah, é três vezes, tá bom. Depois de 2002 e 2006. <laughs> tá, tudo bem, três vezes e uma. E a que eu botei no Bolsonaro, não me, não, nunca fui bolsonarista, nunca pertenci a porra nenhuma, nunca fui lulista, nunca me achei esquerdista, nunca me achei parte de nenhum curral de pensamento. Eu sou livre pensador, o que não quer dizer que eu não possa aderir a um lado. Em determinadas circunstâncias, por achar que é o menos ruim ou por achar que é o melhor, não é? O caso do não, Bolsonaro era o menos ruim ou era o melhor? O menos ruim, lógico. Nunca achei o Bolsonaro uma maravilha, mas era era o menos ruim. Tá, e olha aqui ó, essa notícia, ó, querem ver? Uma notícia, um caso bizarro foi registrado em, na Califórnia, saiu há horas, poucas horas atrás. Ah. Nos Estados Unidos, uma pessoa atropelada por um trem teve a perna amputada Nossa. e, no local, um homem ah. decidiu comer a perna Ai. amputada dela. Oh, que pariu! De acordo, ele se deparou com a vítima em vez de socorrê-la, roubou o um membro que desse isso? Isso é verdade? É verdade. Verdade. Uau. Ele é, começou a mastigar ali. Ele estava mordendo e uh. batendo a perna na parede. Contou um dos operários. A princípio, acreditou-se que o ladrão de pernas fosse uma pessoa em situação de rua, mas não. Isso é crocodilo, não é? É, não? Foi, constata foi constatado que ele. Ele mantém uma extrema extensa ficha criminal. Né? Que isso, cara? Olha boa aqui. Caralho, ó. não, outra não. Imagina essa situação, ó. você é atropelado por um trem, você fala: Caralho, essa situação não pode ficar pior. <laughs> e começa, começa, começa a comer. mãe que viu, perna. sei lá, minha filha, eu vou o quem Que isso, cara? É, doideira, né? Deixa uma perna pra mim! É. Mano, horrível, eu gente. acho ruim fazer piada com isso é muito <laughs> recente. Não, sério, que essa, essa criança era uma criança? Era um homem. Era um cara. Porra, que esse cara esteja com Deus. Caralho, este olha, olha essa imagem, pai, ó. Eu... Olha essa imagem. É uma muvuca que eu tô mostrando, mas olha a quantidade de gente. Mas o que, que é isso? Isso foi. A uma rua. Não, uma rua em São Paulo, que eles estavam distribuindo 10 pares de sapato da Nike de graça. <laughs> Amontou isso, essa isso, quantidade mano? insana de gente. Isso Seis pessoas mano. ficaram feridas. Muito isso Por Air é Max mesmo. Day. Muito cedo para rir disso, Edson. Pessoas estão no hospital. Não, cara, eu não tô <laughs> rindo. Eu tô rindo da bondade humana, cara. Caramba, ideia, olha e é isso. Aqui, ó, tem uma do teu Jair Renan diz que trocou Rio por SC por causa do povo honesto. Ah, olha aqui, ó. companhias mais inseguras do mundo: Pakistan Airlines, como eu falei, Nepal Airlines. Uh, Essas falado. são as piores? São, é, em termos de segurança: é. Pakistan Airlines, Pô, in, Pakistan International Airlines, all, é, Al -Jazeera. É é? Air Alger, Algeria, uh, Air Algerie, que é em francês, da a, a, a Argélia, uh, Air Blue do Paquistão. Era essa que eu não, não lembrava? Blue, do, do é, duas do Paquistão? Duas do Paquistão. E Nepal Airlines. Pô, nunca, Imagina. Imagina viajar, vocês falando. Se as três mais. Em, só tem Nepal Airlines saindo. Não, tá falando, não, só tem as duas do Paquistão, tem dois é, voos. Só das tem duas a Airblue. Do... Caralho, que eu tô louco é, para ir isso. pro Nepal, sabia? Ah, o foi pro Butão, que é lá perto a, a Pri, a Pri, Pri a o Porsche, né? e o Parchão. Eu até mandei uma mensagem para ele, é eles. Péssima é... notícia para mim. Por quê? Ah, tá. <laughs> Eu tava de brincadeira, é óbvio, né? É, parece Edson, que o, Edson, ah, tá. parece que o Edson escutou alguma Já verdade sobre tudo. isso no passado Não. e conectou, né? Vai que lá, Tonex. É. Né? Oh, o Rodolfo Oliveira mandou 100 reais. Uau! E fala assim: ó, parabéns pelo episódio! Edson, adoro vê-lo participar aí no podcast, escutar suas ideias. Valeu. super abraço para todos vocês. Muito obrigado. Valeu, obrigado. Seja bem-vindo de novo, Edson. Obrigado, Infelizmente, tá, essa é seja a última, né? É, verdade. Você pode vir mais uma, mas seria com o Ian Neves. Ele <laughs> é legal que eles não forçam nada aqui. É. é. Eles é. São... Bem, a gente fica bem livre, livre para obedecer. receber <laughs> é. a mensagem. Igual o capitalismo faz que apostar, com os trabalhadores. Quero apostar que eu vou receber a mensagem do Edson. Me se estou sentindo são... na Coreia do Norte. É. Na eu, Coreia, eu, cara, eu odeio também, Coreia do Norte. Será? Não, não, Você vamos já... voltar para isso. Eu só brinquei que eu estou me sentindo na Coreia do Norte. Tá? Não... Mas é. quer apostar quanto que eu vou receber uma mensagem sua três da manhã dizendo: olha, eu não sei se foi brincadeira de vocês no podcast. Mas, se vocês não quiserem que eu continue e eu não que os sejam Eu não honestos. falo isso nunca. Você não, não vê há muitos meses a falar isso. Que isso? É o outro. E, e pra, só para constar, mas só que eu não vou, né? Eu não tenho. Eu quase citei. Imagina se eu tivesse citado o filme do Seth Rogen. Quase eu citei. Uh -huh. Como exemplo do que acontece na Coreia do Norte. Quase eu ia citar. Mas então. Aí eu ia parecer idiota, não é eu mesmo? Mais idiota, talvez. <laughs> é, Vamos lá, ó. Corintiano sincero, mandou 10 reais e fala assim: ó. O Edson é um bolsonarista raiz, cheio de números tirados do bumbum. Já pode mandar currículo pro pânico na rádio. Cadê o Yuri pra balancear isso aí? Bento e Edson de extrema direita falando sozinhos. Eu, eu saí, eu saí por 10 minutos do programa ah, e é. me falaram que vocês estavam falando sobre coisas terríveis aqui ah. para eu voltar logo. Olha a é verdade, o a minha bunda é usada para soltar números em bingos para pessoas da terceira idade, viu? Você acertou. É, eu achei... tira o número eu do bom, bombom. Eu, eu achei essa mensagem muito agressiva, Tony. Ah, tira o número do bombom, ó, 11. <coughs> 13. É isso é, aí, é um técnico, emprego honesto. É a técnica do pompoarismo, né? É exatamente, é um emprego honesto que você não vai criticar. Porra. Ó, <laughs> o oh, Mas... versão mandou 10 reais e fala assim: ó, Bento, por que você adora tanto criar esses cenários imaginários em que você dá um tiro no Edson? <laughs> Caralho, não tem, eu nunca criei um cenário desse. Eu quase sempre um quando cenário. ele liga para mim ele vê um abraço e um tiro nessa tua cara eu nunca eu inventei nunca criei um cenário eu... onde eu fico dando tiro no Edson eu... talvez eu fale é, essa pessoa mereça mas um tiro mas eu vi tiro, outro dia um, um corte eu pequenininho de não de você falando não que esse dinheiro batata eu que mereci esse dinheiro, <laughs> ele tem, ele tem uma, uma morte dolorida, não sei, alguma coisa, uma merda assim, foi poucos dias atrás, eu falei, que que é isso, cara, porra, tava lá no, no site é, né? alguma coisa que eu falo. Tava no eu... ben tava no site, do, na, na página do bem Eu posso falar isso de qualquer coisa, de qualquer um, é só uma ofensa mais criativa, uma observação mais eu colorida. Achei engraçado e, e, e preocupante ao mesmo tempo, sei é, lá. né? Uh, o teor de veracidade disso. te mostrar o que é preocupante de verdade. Não tiro é, é. no nosso cara. Sei, esse <laughs> teu dedo fino aí. <laughs> Vamos lá, Tonex. Vamos lá. Ó. Acabamos de receber uma crítica que O Paulo Calixto Ih. mandou 20 reais e fala assim, Yuri ri e, é, e tem essa cara falsa de Ringo Starr. Que isso, <laughs> rapaz! Que Quem? Qual que é o nome desse cara? É o Paulo Calisto. E aí, Qual? Mas o Bento... Qual? Paulo Calisto. Vou anotar na minha mente é. aqui. Mas o Bento faz o papel original e preguiçoso de voz gostosa. <laughs> Não falei, Não é o problema A minha... minha voz é tão. Papel preguiçoso. É muito bom. É, de voz é, gostosa. Isso você plantou na cabeça hum. das pessoas. Obrigado. Eu plantei, é. né? Ninguém achava isso até você abrir sua boca, né Ninguém alma? achava, <laughs> realmente. Cara, que poder que eu tenho de persuasão, hein, é. cara? Uhum. Vai lá. Ah, oh, o Luke Chef mandou 10 reais e fala assim: ó, se até o episódio do amigo comunista do Bento teve 4 horas de duração, esse episódio com o Edson merece, no mínimo, 4 horas Não, Não, A 10. gente tá terminando já, pessoal. Então, vai, vou te mandar vai. um curso online de como bolar baseado. Tá? Olha. Coitado. <laughs> É. e yeah. tá e eu e tá e meu amigo talvez parece ser eu não, não se grega as pessoas pelo se ela é comunista aqui falam um bolar baseado bolar é bolar um bolar para para mim é nem enrolar, como que você fala uma, apertar enrolar, enrolar uma, apertar era. apertar baseado bolar nunca tinha visto apertar um chosen apertar um back nunca tinha né? visto bolar é sempre enrolar ou aperta ah, tudo bem chosen one eu nunca entendi isso então chosen one. chosen Vamos fazer um chose. Nunca ouvi falar eu isso até vi. esse momento. É, Escolhido. Não. não sei se é isso. É, é a única opção, né? É, mas. <laughs> não faz muito sentido. sei, tem coisas que não fazem sentido. Vai lá, Padê. Tá, né? Sabe o que é padê? Não. Cocaína. Não. Padê? Mas é. nunca Ocaína? sei, não sei por porquê. Padê. Porra. Por, por que é, Tony? Isso aqui já usou mais cocaína. Não, não sei. Não, não ouvi, é, nunca ouvi esse. esse nunca ouviu padê? Acho que já ouvi já. Mas normalmente a galera fala aí em pó mesmo. Chá de, chá, de chá, de chá de boldo. Chá de boldinho. Vou tomar o meu boldinho. Isso é fumo? Qual que é o chá é, de boldo? É, fumo. É mesmo? É, isso. é eu já ouvi chá. É. Mas com, com complemento chá de boldo, não. Vou matar um melecão, já viu isso? <risos> Não. <risos> não. <risos> Você inventou isso agora. Se inventou, cara, <laughs> volta pra você. Te dar um tiro, Matar o um melecão é. é... gostei ah, disso aí. Matou eu... muito melecão na vida, beijo. <laughs> Matar o um melecão. O que eu já ouvi foi aquela musiquinha que é, é... é da... de margarina, eu acho, né? É cremoso, gostoso, quanto acaba, a gente quer de novo. Não tinha esse jingle? Sim. Eu nunca ouvi isso. Um pra Eu não sabia, Tony. Tá? Que, é esse? É. que é esse? é. Esse é da sua época, Tony. É, é, pode ser. Ó, é. o Pedro Alexandre, ele fala assim, ó. Ele mandou 21 reais no Pix e fala assim, ó. Meu querido, não é nada disso. A verdade é que aconteceu enquanto eu tava indo de ser surpreendido por uma situação muito desconfortável, mas. Já foi resolvida com a ajuda, inclusive, de uma mulher linda, jovem da Umbanda, que tem sim pessoas boas da Umbanda, assim como pessoas, mas também. Boa, boa imitação, Tony. Caramba, quem será? Ele mandou uma mensagem no estilo que você falaria. Ah, entendi, mas então, o pior é que tem pessoas boas na Umbanda, também. <laughs> Óbvio que sim, a verdade é. é que tem. Eu fui ver uma senhora de 106 anos dançar num ritual na Umbanda, cara. Fui. Foi a única vez que eu fui na, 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 na Umbanda, foi no, no, num terreiro, foi para ver uh, essa senhora de quem eu me tornei amigo. É uh, <laughs> verdade, 106 é, anos, eu linda. Eu tenho, ela. E cozinharam um prato delicioso, né, saudável e barato, é, é. super nutritivo, <laughs> uma receita maravilhosa. E ela era, era casada com o um governador da Albânia. Que é o país mais pobre da Europa, por sinal. <laughs> Mas é lindo. É, tem um relevo maravilhoso, praias maravilhosas. E tem mulheres bonitas pra caralho. E para quem gosta de homem, tem homens bonitos pra caralho. <laughs> ah, é. E para quem gosta dos dois, tem os dois. E pra quem gosta de sexo neutro, não tem lá. É... Valeu, Edson. Ah, não, mas só uma coisa. Aí eu fui para o ritual da Umbanda, tô, é, coisa, achando que eu ia ficar em colo, me lá, na, só na arquibancadinha de três degraus assim, olhando, né? A dona Joana, ai, me veio o nome dela. Dona Joana, onde quer que você esteja, no plano espiritual, aqui. Pô, ela já deve. Tinha 106 anos, cara. Não a vejo há seis, cinco anos. Né? 112, então. Ou seja, onde quer que ela esteja. <laughs> cara, eu só sei que ela, super desenvolta, ereta, sem gaguejar, sem claudicar, cara, lá dançando, e eu falei, que lindo, isso bem, vou ficar só aqui. Aí, de repente, olha, então chama. O, que, o cara que está presidindo a, a sessão aqui, a, a gira, tá, tá querendo que você vá lá. Eu falei, putz, Gil, ela tem que ir. É ah, melhor aí, aí, cara, foi falar com o um cara que estava no um altar, né? O cara falou uns negócios para mim, fica bem aí, você você tem luz e os seus problemas vão ser resolvidos. Toma um pouco desse vinho aqui na caneca. Eu falei, puta que o Aí, eu foi de uma bicada no vinho, hum. tá e descia. Ai, cara, foda, cara, mas valeu a pena. Foi cara. legal? Foi legal ter, ter visto a Boa dona Joana. Foi legal, cara, ter visto as pessoas, não só a dona Joana, mas a dona Joana é um fenômeno, cara. Uhum. Ela ia ser entrevistada pelo Jô, só que o Jô desmarcou e ia remarcar e ela ficou puta, não quis que remarcasse, porque ela lia muito, ela era muito fluente, Nossa. falava, ela tinha um sorriso. Eu, tenho, eu já postei no Instagram é, foto dela era linda, e fazia um trabalho espiritual interessantíssimo ela encaminhava por meio da do arcanjo Miguel, encaminhava para a Nossa Senhora, o trabalhava no plano astral, é, pegando as almas é, perdidas, uhum. as almas penadas, sem referencial, é, que estavam vagando e as encaminhava para Nossa Senhora por meio do Arcanjo Miguel. E eu falei: "Porra, isso é belíssimo". Não sei o que lá. e tudo isso começou com ela na loja de sucos. Só para mim se sentando ao meu lado, nós começamos a conversar. É óbvio que eu estava interessado sexualmente nela. Estava interessado sexualmente nela, né? É Porque mesmo? eu sou gerontófilo, tenho interesse em pessoas não, com mais tá, de 100 não. anos. E estou uh, é brincando. Ger gerontófilo é muito É, gerontófilo é, é como pedófilo. Gerontófilo só É, você é, só pega velho. Uma é. ah, geração acima de você, Ge Edson. É, 106 anos, exatamente. <laughs> exatamente. Por isso que eu achei ela nova demais. É. Não, mas aí começamos a conversar. E aí eu falei que eu adorava o Arcanjo Miguel. E que se eu fizesse uma tatuagem, eu faria do Arcanjo Miguel. Ela falou: Eu, adoro, eu também adoro o Arcanjo Miguel, eu trabalho com ele. Ah, trabalha? Como? Aí ela falou: Eu sou da Umbanda, não sei o que lá. É, uma vez, eu sei, você conhece todos. Uma vez eu fui com você. Um Banda? Não. No padre, pra gente se benzer. Ah, é. foi o dia que. talvez o carro. Benzeu o carro né? e depois nós viajamos no mesmo dia e quase Só fomos. Eu não senti muita firmeza naquele padre. É, foi, foi o mesmo dia que vocês foram viajar e o caminhão quase matou é, vocês? Exatamente. Quase. E se a gente não tivesse sido bento. Eu não senti muita firmeza. Se a gente firmeza. não tivesse sido bento. Porque ele, ah. ele benzeu meio de qualquer jeito, sabe? Ele não, ele não se dedicou de verdade. Né? É porque você é um especialista, né? Porra, em... o cara fez mesmo. Tipo, rápido, porque ele não queria. Ele nem estava presente. A gente saiu entrando na igreja e meio que procurando esse padre. E ele estava meio que saindo e o Edson. E a gente pegou e ele e levou embora. O você encontrou ele. Encontrei, lógico. É, né? lógico. E aí a gente se benzeu, mas ele não estava muito presente. A gente assim. se benzeu. A ele gente, não, ele benzeu, a mim, jogou água na gente falando, né, aquelas coisas e no carro também. E a gente seguiu viagem, mas eu não senti que ele, sabe, parou e fez mesmo, mano, né? ele fez meio, tchau, ah, vamos, aquela expresso, Benzer expresso. Eu só sei que eu acho que a gente teve uma proteção, sim, porque aquele caminhão era, era coisa de filme do Spielberg, tipo aquele. Mas uh... Você tá vendo pelo lado bom, né? Porque você... Uma bênção, na verdade, você não teria nenhum problema. É, então. Né? Não, meu querido. Na viagem. É. Querido. Ou ele teria morrido. Quem, a ma, a, quem a ma, tentou ir é, A amada Teresa de Calcutá sofreu um acidente de avião. Ficou três meses no hospital. Mas foi no dia que ela foi benzida? Não. A amada Teresa de Calcutá orava praticamente o dia inteiro. Talvez esse dia ela Mas pulou. Mas. Eu acredito que não. Eu acredito que foi, foi uma proteção. Apesar do acidente, ela não ter se fudido. Se fudido no sentido de ter é, morrido. O, né? o completo seria se ele tivesse também Não, morrido. O carro abarruou, o, o caminhão abarrou, bicho. Cara, isso seria hum. um milagre, para mim seria completo. Deus teria que matar o cara do o caminhão para ser cara tentou ser justo? matar a gente. Tentou matar mesmo, ele uhum. não tentou nada. Cara. O cara tentou matar, o que é legítima defesa, né? Eu acredito. Deus deveria matar essa pessoa, então essa é a... Mas a gente está falando disso? É. Não, a justiça divina, se, a, se o cara tivesse benzido certo... Ele, ao tentar matar a gente, perderia ou desgovernaria o ah, karma não, tá e aí ele cairia, explodiria. Mas... Esse seria o, o karma na verdade completo, não é, mesmo? é o que eu, acredito, né? Tá onde eu estou? É. vamos tá logo, bem, vai. Tá não, tudo bem. É, é o que você acredita nisso. Eu acho meio infantilóide, mas tudo bem. O, cara o que interessa é que a gente está vivo aqui. O cara tentou matar a gente, está vivo aqui, acabou e a gente recebeu uma proteção. Só rolou um amassado até que você ajudou a pagar. Tá entendendo? É, é viagem caríssima. Não vai? Vai lá, Tonex. Uh, o Pedro Cabral mandou 15 reais e fala assim: Boa noite, galera. Boa Peito. noite. Boa De noite. todas as drogas que você usou, qual a mais gostosa? Má. A é mais gostosa, não a que você usa mais. mais gostosa, todas são boas, né? Todas, né? Quase todas são boas, né? Aquele Loló era bom, né? Mas é muito rápido, né? Você já usou? Não. E esse, é tipo assim, seu pé parece que você uma pisando numa poça d'água, mas é super instantâneo. Não usei tanta droga assim. Toda tem seu momento, eu acho. Não tem nenhuma melhor do que a outra. Não. Acho que a melhor é. Eu acho maconha, né? Porque foi a única que. Ficou, na é mesmo? Talvez cigarro seja melhor de todas, se eu for avaliar. Hum. Eu vou dizer, café é uma ótima droga. Café, eu adoro. Porque eu tive que trocar né, várias coisas também. Café eu gosto. Maconha, cigarro. Bacon. Bacon. Esses são os melhores. Também. <laughs> Lasanha é. também. Ó, Lasanha, o Leon cara, Stevens, ele, ele, ele mandou 10 você. reais. Hum. E fala assim: Yuri, você sabe o que é boiler room? Se sabe, você viu que o Harmony Corine, é diretor de Gumo e AgroDrift, participou de um semana passada? Ele estava discotecando no Boiler Room, é isso? Pode Fazendo um set. Pode ser, talvez. Maneiro. Eu acho legal o Boiler Room. Eu, eu vi alguns. O do Hundred Gags estava legal. Mas claro. adoro Harmony Corine, vou ver isso aí. O que, que é isso? Desculpe, agora eu voei totalmente. É uma um pessoal que faz uns set de DJ, mas é filmado pra internet, sim. Daí tem um pessoal famoso fazendo, assim. Mas geralmente ligado com música eletrônica. O Harmony Corina eu acho doido, porque ele não é de fazer música, assim, né? Ele é um diretor de cinema. Ah. Eu não conheço. Esse... Não conheço, é... realmente. É o diretor, o diretor não. Ele escreveu Kids, lembra aquele filme? Kids. Dele dirigiu... Esse ele... filme é tudo errado. É né? bom esse filme. Puta filme, pô. Um Poderoso. Isso. A pessoa é... Sabe quantos anos ele escreveu aquele filme? 19? Não, 17 anos ele escreveu aquele filme. Doideira, né? Deve ter sido fácil, porque não tem roteiro nenhum. Ué. Ele só ligou a não câmera. Não é o que a crítica é. diz. Hum. Tudo bem. Deve ter não usado é. inteligência é. artificial. Isso foi há mil anos atrás. Eu é sei. Eu é. tô brincando, cara. Não, é um filme maneiro. Eu gosto. Ah. É? bem, vai. vai vamos, vamos. Que a gente já tá aqui há três horas. Vá, vai fazer o que depois daqui? Tá, três horas aqui? É, quase. Deve faltar cinco minutos pra você. Não, já passamos três. das três Vai ficar já no passou. Bento hoje ou no Felipe? Eu vou ficar no Felipe. Vai. Ah, que, que, que pena, hein? Não, eu sei que você deve adorar ficar lá. Né? Não, porque tu não ia ficar na né, tua casa. Você, você não vem com essa. Amanhã você de... fica nele. Trocando ideia até outras horas da noite. É, né? Tá baixando é? espírito em você. Quer aquele vinho, né, mesmo? Não, Tricando porque ele vai véio. viajar amanhã. Mas ele deixou ficar na casa dele. Então vai ficar lá é, com a esposa dele conversando. Não, a esposa dele tá, viajou, ele vai encontrar. É, a então esposa você tá dele. home alone. É, exatamente, cheia de vagabunda lá. Tô brincando, <laughs> tô brincando, tô brincando. <laughs> que isso? Nem é? as vagabundas são vagabundas exatamente, porque elas estariam trabalhando ou fazendo o que elas querem. Tá não, não, vagabunda, não é exatamente o <laughs> é texto. Tá meio woke é, ultimamente, é, é, é. Vai não, lá, não, tô tô brincando Só, só brinquei. <laughs> Vamos lá, ó. O Dani Show RJ mandou 10 reais e fala assim: ó além de Seinfeld, que outras séries de humor vocês curtem? Eu adoro The Middle and Imon. É, beijos para vocês todos. The Edson, volte sempre. Mom. É, The Middle é uma, né? e Mom é outra. Monk? Mom? Mom de, de, de mamãe. Eu não conheço essa. Mom? Mom? Mas, mom? É, é mom. Mom! Mom! É é, é essa série parece ser mais feminina, né, sobre mãe. E o que, que ele fala no final? É, ele fala que, que... Como é que é? Uh, beijos para vocês todos. Edson, volte sempre. Olha, Valeu. Bom, já sei que você vai falar Kirby, entusiasmo. É, Kirby é melhor que Sanford. Eu ia falar, cara, uma série maneira que tá naquele ah. Paramount, de Sitcom nesse formato que eu gostava de assistir, ah. que eu gosto do, daquele cara Kevin James, então gosto. E é, é é aí, assim. King of Queens, Porra, essa seriada ah. era sobre sobre casal, né? Só assim no final, sempre todos os seriados meio que sofrem disso um pouco, mas no final os personagens ficam muito caricatos assim, no sentido onde Ficam quase paródias do que eles originalmente eram. Um ficam muito agressivos, ou ficam só um... pro final. Mas as, as primeiras temporadas são muito, são muito legais. Ah, tem é? uma série que eu já indiquei aqui que eu acho muito boa. Tem na HBO. É o Vice Principals. Acho muito engraçado, hein? Só duas temporadas. O é, que mais eu posso lembrar rápido aqui? Kirby, né? Se você não viu, veja. Kirby e Entusiasmo, que é do Larry David. Essa Curb e o Entusiasmo é Pô, me é deu um branco melhor. agora de série de comédia. Pô, tinha uma que eu gostava, mas não é... Se você gosta desse esquema meio de família, uma sitcom mais, uhum. sabe, que lida com mãe, filho, tem uma Everybody Loves Raymond. Lembra dessa? Sabe não é, que, é tão sabe boa. Sabe aquele cara grandão do... Ele, é, o, aquele o Eu irmão. encontrei ele na Disney quando era criança, sabia? Ah. Tava lá com a família dele do meu lado. É, ele é meio... Ele, ele funcionou naquele seriado. Tem é. aquele Everybody, antiga, né? Hates... Uh, Chris... Uh, uh, essa eu nunca fui muito fan. A é bom, é não, bom. Não, não, eu já vi. A galera é, ama, mas eu nunca. É, é maneiro, não é ótimo. Mas não ah, sou fanzão. É Welcome to the Neighborhood. É uma nova hum. sitcom com aquele Cedric, o Entertainer. Cedric the Entertainer. <laughs> Pô, dessas sitcoms, tem uma que eu acho que é bem é. subestimada, que é a do que o Luis Kay fez, a Lucky Louie, antes da Louie, tá ligado? Eu acho bem boa. Só tem uma temporada, é assim, que... é bem boa. Não tem streaming. Não. Não tem, era de, era de HBO, né mas agora acho que não tá mais não sei porquê é, mas o Louis também é bom a outra que ele fez também que eu não lembro o nome que era num bar sabe uma sitcom que ele fez num bar era muito boa também não, mas, então. gostava muito de ver a, a Fraser tá ligado tu poderia fazer um meio Fraser um brother do Fraser eu Porque ele é tipo Edson. um psiquiatra de rádio e aí ele um, eles são meio Alta classe, né? Ah, eu vou fazer Cheapão. um psiquiatra, num, numa série que da. Sabe de quem? É. Da. Não, não sei nada. Da. Vez. Oh, meu Deus! Da Andreia. Ah. Andreia Paola. Tá. Ela tem uma, uma série chamada Mania de Limpeza. Uh, uma mulher malucada que. Que é ela. Que é tudo. É interpretado não. por ela? Talvez seja interpretada por ela. Era hum, isso, não quis dizer que ela. Eu imaginei sim, que ela interpretava. Sim. E porque... aí eu vou fazer um. Eu vou ajudar a escrever também. E, uh, e vou interpretar um psiquiatra. Legal. Porque eu fiz uma cena, improvisei em cima e ela adorou, riu pra caralho. Tá entendendo? E aí ela que fazer ah, isso o... aqui. O quê? A uma série, série dela? dela? Não, uma cena que a gente, igual a gente fez quando. De a gente tá aquela uma situação do sim, do do, sim, Dubai, do elevador do elevador Dubai, Dubai. do pai do, do, um, do, do a gente do, cada um era um personagem Cornélio né? mancada não pancada que pancada eu, é, eu O Edson falei era o Cornélio mancada, mancada né e eu. <laughs> Mas vocês têm logo que foder o negócio, logo esgarçar eu, tudo. Esse nome escroto, eu queria uma situação mais. Não, ou menos. mas aí no meio do elevador eu vou atirar no teu pé. Os negócios totalmente sem, sem, sem sentido surgem, tá entendendo, porra? Dá pra fazer graça pouco tempo depois, se, se a coisa evoluísse. Boa. Ah, mas tudo bem. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, ó. Uh, aqui, ó, o RPG mandou R$27,90. E fala assim, Edson, conte como é a sua rotina de café da manhã. Eu não tomo café da manhã. Não tomo. Eu só vou comer. Uh, eu faço jejum intermitente na imensa maioria das vezes. Uma vez ou outra eu, eu, eu quebro isso. Mas eu faço jejum de 16 horas. Eu como uh, numa janela de. num período de tempo de 8 horas. Aí eu como o correspondente ao café da manhã. O almoço e o jantar. Ou só o, ca o café da manhã e o, o jantar o almoço. Uma refeição ou outra. Eu acho muito bom isso. Cara, eu esqueci. Eu ia falar isso. Tá? É, eu, então é isso. Eu não tenho café da manhã. Não tem aquele clássico. Eu, o café da manhã é uma água com limão. Eu tomo um litro e. Um litro no mínimo de água no, nesse café da manhã, ao longo de uns 10 minutos. Cara, isso. E... É, tá, tudo bem. E, e toma um pouquinho de... Caralho, antes, antes disso, ah, limão. Eu, uma dica maneira, que não fui eu que inventei. Alho. Não, é, você pega uma, um punhadinho de, de a sal limão. integral, marinho integral, ah. que contém mais de 60 elementos que são é, maravilhosos para as nossas células, como magné mangan manganês, magnésio é, e vários outros. Você bota na língua dá uma mini mascadinha para quebrar aqueles, aqueles pequenos grânulos ah, e aí toma o primeiro copo d'água porque esses minerais ah, vão para as células alimentar as células e fixar a água nas células se você não faz isso a água passa por elas e, e até desmineraliza o um pouco de, de coisa que você tem então aí eu, eu tomo esse pitada de sal boto uma caneca d'água com limão espremido, depois duas, três, quatro canecas desse tamanho. E pronto. É, tô, um dente de alho por dia, só que faz crack e toma. Muito melhor comprar cápsula na farmácia, gastar 30 reais. E, uh, e é isso. E aí. Isso aí depois eu, eu como. Mas depois eu, o negócio do alho, eu, eu, ao longo do dia, depois de quebrar o jejum. É, que, eu, que, eu, que eu tomo. E é isso. É, faço jejum. Então é isso. A resposta: não tomo café da manhã. Boa. <laughs> Ó, o Opilab mandou 11, é. R$ 11,11 e fala assim: Bento, por que você não falou para Ian Comuna parar de ficar papagaiando teorias marxistas de um é, caquético branco europeu do século passado e acordar para a realidade brasileira? Três mundão. Isso aí não é público do bem, é público do bem tox. Próximo é. Como eu vou falar isso? Você acha que eu vou falar isso para alguém? Assim, ainda mais assim, né? É As começou a se brigar, né? Pode falar, esse, esse podcast tá, atraindo, tá ficando chamando a atenção das pessoas ultimamente, né? Por quê? JP. Foi um dos últimos, né? Teve o Brochada. Antes teve aquele que é. O de o Vilela, teve? É, teve também. Ele falou do, pro Petri da gente também. Falou? Falou que, que, <laughs> falou que, que assim como a gente, né? O ah. Petri também tem a, ah. a, a, o lance de, de uma base de fãs e tal. Malucos, né? Malucos. Porque foi que ele falou: uma base de fãs malucos, olha. De, de falo, vocês? Falou de vocês? Não, falou de, de vocês, nós. galera. Falou de vocês. Ah, né? olha, gente. Uma base de fãs malucos. O outro, JB resolveu fazer uma live eu vou te dizer caralho vocês já viram esse episódio vocês já viram esse episódio cê tá no canal vê se JB, JB. JB é o crítico gastronômico crítico gastronômico ah, Aí ele deu uma live falando que a participação dele nesse podcast galera foi a pior coisa que ele já fez na vida não na internet sim na vida da internet dele isso foi a pior coisa ele é, ele faz tudo na internet ah, é. o que isso quer dizer sobre a gente foi essa pior experiência Certo. O brochada mandou a gente tomar no cu gratuitamente. Não fez nada. Sério? Sério. Mandou no programa dele. Lu. É. Para mil pessoas. sei lá o que é. tô querendo entender. A gente está aqui quieto, fazendo nossa é. parada. Não é mesmo? A gente não tá não, você, Eu não estou. Vocês chegaram a, antes dele, dele, dele mandar tomar no cu, é, que é uma bebida japonesa até, que é no cu uhum. e é verdade. Tem a latinha e tem na internet a foto. Eu não vi isso lá. É coreana, é... na verdade, sul-coreana. Ah, sul-coreana, é no cu. Ele pode ter falado isso, da bebida, mas provavelmente é tomar na raqueta mesmo. E tá na E você viu? É, é, vocês Era falaram mal dele, sei lá? Não. Não, na verdade, assim. O Yuri fala uma besteira ou outra, às vezes, mas toma né? de não, tipo, não. olha, broxada. Mas nunca vai ah, tomar. Ah, é, no te cuida, né? Nunca vai se fuder. Pô, seus filhos da puta, nunca nesse nível, ah, não é, é mesmo? Tipo... Inclusive, assim, se eu, me, num, se eu me lembro bem, eles anunciaram que o, o Brochado ia estrear aqui nesse podcast. Você lembra que tava o Magal e o é, me lembro, aqui, eu não entendi. a gente vai lançar o, o podcast aqui, a gente falou, pô, voltem sempre que vocês quiserem. É, eu vou te falar: foi a pior, o JP, a pior experiência das nossas vidas. Sabe? Será que foi Porque Depois, vocês foram... esse podcast a gente até duvidou se era boa. Continuar essa bosta? Esse bosta não, esse podcast, tá <laughs> certo? Depois da sua maravilhosa participação, tá bom? Só para você, será que se não foi o... é, é, ciumeira por vocês terem sido citados lá no programa do Narigudo lá da Globo? Luciano Huck? É, vocês foram citados ah, lá. É, sim. também teve essa. Não né? citados, é. verdade. É. Não, porque às vezes pode Cheatando ir, uma opção, cara. Uma múltipla uma pergunta. De sim, multiples. meu querido, mas são, são 50 mil podcasts. Vocês são citados. Isso é, só prova mais uma vez que quando eu brinco aqui, gente grande está assistindo esse podcast, não é mesmo? É. De olho, não é mesmo? No que é falado aqui. Cobre mesmo o teu celular, né, Edson? Já que você não adora cobrir a câmera do ah, celular é, é. junto você e a minha irmã, né? Então é, tá o cobrindo. Luciano Huck Hulk teja, é. amor. Te é porque assiste. eu fui roubado e isso aqui é, não deu tempo para cobrir ah. ainda. Beleza, você era entendeu? só um adendo. Vai, vamos, a gente já está aqui a mil horas, vamos t -t -t caminhar para o fim. É. Tem, tem como a gente ler duas perguntas finais, tá. Né? tá, pronto. Duas só? É, a gente já, então, já, lá, já passou, vai, já já passou vendo, de três horas, né? já, é, já passou, mas vamos matar Bom, essas. As é, pessoas estão reclamando que a gente não Eu sei, mas vamos fazer. A gente não dá ênfase às perguntas, às respostas, tantas. Vamos responder mais dinâmico, isso, vai. Isso, isso, é. Então vamos vou vou que a gente tem todo mundo 15 anos a menos. Isso é. <laughs> Paulo, Paulo, é, é. O Paulo Calisto mandou mais 10 reais e fala assim: assisto vocês sempre. <laughs> e que hoje legal. tô com meu primo italiano, que foi cri, é, criado com nós brasileiros. Ah, Tutcharombato! Manda pro Paulo. E Giuseppe Cadura. Tu ti arombati. José... José Picadura. José Picadura, né? José Picadura. Nossa, <laughs> tá é, José Picadura. É, valeu. Uma boa injeção de papaverina em você. Tá bom? <laughs> Vamos lá para o próximo aqui. Ó. Ah. Uh, o, o Paulo Calixto mandou mais 10 reais depois e fala assim, Deus me livre é, do bento ser do Havaí. Seria uma mistura de vogais, peças consoantes... Do Havaí? Não. Ah, é. porque eles falam muito é, os Lobos. Estranho, né? Talvez. Com aquelas músicas, né? Tá, então, vai. E olha só quem apareceu por aqui hoje, hein? Isis Palverde! Verde! Coisa. Mandou Isis. 10 reais! <laughs> mandou 10 e fala assim, ó. Obrigado. Uma droga cuja brisa é a sensação de pisar numa poça d'água só pode ser a melhor droga. É rápido, né? Parece pra mim. <coughs> Pareceu pra mim. É. Quem nunca quis pisar numa poça d'água, né? Mas... Isso é um jeito de escrever, mas só a sensação... Pare... Não é só isso, né? Mas tem essa. As... Você não molha o pé, né? Mas Você, é, pisa. você não molha o pé, mas parece... dá uma sensação gostosinha de... Acho que você tá pisando, sabe? Só de leve, numa pocinha. <laughs> é isso. Eu sempre sonhei. mas. Eu é. adoro. Tá. <laughs> Vamos lá, ó. O William Cândido mandou 10 reais e falou assim: Ó, boa noite, gostaria de saber o porquê que o Edson Vaz parou de fazer suas lives seminu no Instagram. É, tem isso, né? Seminu. Você, você ficou mostrando o saco na internet, você nunca tinha voltado é. aqui. Isso é a maior e... fake news da história. não pode é. mostrar porque talvez caia a live. E aí ele continua: Ó, isso se deve ao fato do Bento e do Yuri zombar da sua cueca cavadinha? Volte com as lives! Te amamos, Zé. Quem é que fala o William, William é. Ah, lógico, né? Só podia ser. O Bento analisou bem a foto. Ele falou que tava faltando bastante volume nessa, na É porque na você cueca. de acordo com você, você escondeu, né? Entre as pernas. É, como. Tu... É. Você coloca pra como... é assim? Como aquele não, pra pessoal não, que começa pra não com a aparecer. letra T, né? Faz, né? Mas não, veio just... não, é. é uma. Só pra não aparecer na imagem, ficar meio. É uma imagem, escura, uma cueca escura, cara, que não tem nada de cavadinho. Cara, talvez fa faz na verdade, nada faça. de cavadinha, não uso nada cavadinha, se eu gostasse, qual é o problema? Nenhum. Por que você mostrou o saco na internet? Eu não mostrei saco nem de pipoca nem de piroca, cara. Eu, hein? Saco de piroca, nem pipoca. Foi montagem, as fotos? Que montagem? Você pode hoje em dia fazer qualquer coisa, cara. Você pode botar o meu nariz quatro vezes maior. E aí, com uma montagem? Você pode botar o meu pinto com o tamanho do, do, do Kid Bengala também. E aí, ó. É. Nunca mostrei. Não façam isso, pessoal. Não mandem pra gente. Não, não mostrei nada, cara. Só, imagina, não. uma, uma coeca lateral desse, dessa grossura aqui, ó. Como é que isso é cavadinho? É, vamos vai ter que ficar a sua palavra contra, contra verdade. a imagem, né? contra a verdade, sua palavra Eu acho que não, verdade. cara. Não quero sensualizar <laughs> para ninguém lá, cara. Eu, hein, sensualizar numa live. Eu, hein. Não sei por que também. Eu não é um jeito, de você, não... você não arruma gira. uns contatinhos lá às vezes. Eu arrumo mesmo. Eu arrumo na fila dos frios e uh, no supermercado, uh, na biblioteca, na rua. Não vou ficar em live. Biblioteca, arrumo. né? A biblioteca é bom. Quando você conheceu odeio amigo, livro. Eu só vou para cantar. Tô brincando <coughs> mas com as mas, pessoas, é. assim, é só manter a decência básica, né, mesmo? Porque o que você faz reflete nesse podcast, entendeu? já que você é parte Ia, daqui, entendeu? Caramba. Então a gente não pode ter um membro desse podcast mostrando pau para cima para baixo, Porque não isso é ruim para gente, tá? Né? Né? Okay. Nem dando discursos. Quer dizer que meu membro é só de vocês, né? <laughs> é bom. O que, que, que a gente vai estar tá andando com alguém que está mostrando o toda de toda direita? É ruim para gente, é chamando ruim. no é, programa. O <laughs> Bento tá brincando, mas é ruim mesmo, Edson. É complicado. Tá? A gente está te dando um toque, tá? A gente falou, vamos esperar uns meses para trazer o Edson de volta, porque tá foda isso aí. Vamos esperar esfriar. <laughs> Envenenaram essas... a minha água. Envenenaram a minha água. É, né? Vai lá, Tonex. Vamos lá, ó. É o Raoni, mandou 27,90 <laughs> e fala assim, ó. Falou mal, merece aquela do Bento. Pessoas igual você merecem que eu enfie minha mão até o cotovelo no cu outra mão na boca e toque e tocar sanfona. igual uma sanfona é, isso, isso é de um é. filme que eu assisti só é que eu peguei para mim Você repetiu tudo... bastante até você deixou de falar tudo aí, que isso é, é um meio filme. cruel você fala que é, adoro, é de um filme né? é. aquela vez você falou lá que você gostava de cagar recebendo boquete isso depois é. falou que era um filme é, isso ele falou na, na casa é. dele lá aquela que você conheceu é, tudo bem que ninguém vai te julgar velho vai lá Tonex <laughs> vamos lá ó é, é cadê a Dani Echou é, RJ mandou 10 reais e fala assim: Bento, eu adorava Raymond. Mom é sobre alcoólatras que frequentam o AA e tentam recuperar suas vidas, mas é predominantemente de comédia. É com a Annie mom. Ferris. Mom, a mãe. Mom, mom, mom. Mom. sei. É. É, ela, ela, é ela é a mãe. De falar essa palavra. Que cara. <laughs> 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 Mãe! É sobre a, a relação entre as filhas, a mãe e a filha e a, tipo sitcom, né? Boa. Então, pra não dizer que eu, que eu nunca vi, eu já vi uns, alguns episódios desse, vai. Tá. Mas não é tão. Agressivo. É. Oh, o Paulo Calixto mandou 10 reais e fala: Bento tem uma cara de marginal, mas merece respeito. <laughs> e uma voadora. E o preço por essa voz? Caramba. obrigado, valeu. De não, Ele é um dos não, não que mais é participa, ideia. né? Esse Calisto? Calisto, Eu tava jogando um jogo até de videogame que tinha o nome desse cara: Protocolo Calixto. Legal. Legal. É. Ó, Dafiri mandou 10 reais. O Dafiri. É, e fala assim: ó assistiu o Tickled por conta do Yuri. É bizarro a quantidade de pessoas doentes no mundo. Esse filme é demais. É. Amo o podcast e desejo tudo de bom é, para vocês. O documentário vocês. das Cócegas, né? É, muita gente Eu vou ver. Esse foi no foi no episódio do Horácio eu falei desse filme de novo, daí muita eu gente fica perguntando. Mas assim, vocês verem no comentário já tem várias pessoas que falaram qual que é o documento. Tem tipo vários comentários falando assim: "Qual que é o nome que ele falou?" Daí tem vários já que já responderam antes. Então, olha um pouquinho. Tickle. Tico. Tem um cara que, que eu acho um pouco psicopata, mas tô achando maneiro. Que ele tudo que a gente fala de filme aqui, ele faz uma lista de todos os filmes, todos os livros, tudo, todas as referências que a gente fez assim, ó, nos comentários. Você já viu esse cara, Tony. Oh, não, não vi não. Tem, ó. Tipo, no, eu vi no, nos últimos episódios tem, assim, ó. Tudo que a gente falou. Tipo, ah. Agora eu falei do Tickle, vai ter lá o Tickode nessa lista. Se Pior esse cara estiver de... é vivo, né? Ele pode ter morrido. Nossa. Todo ah. mundo pode morrer. Tá chorando, Edson? Não é, eu me engasguei com, com a água, água envenenada. É e agora eu tô normal. Tá. ó A Tereza mandou 10 reais e fala, senhores. Já vieram no norte do Brasil? Sou aqui de Rondônia e queria uma visibilidade maior para cá. Edson, já veio para cá? Qual a capital de Rondônia, Bento? Mato Grosso. <risos> <risos> ah, isso! Olha, a partir de hoje, Amapá, decreto Amapá. presidencial, capital de eu Rondônia. Queria, né? Eu queria ir o Pará, né? Eu nunca fui na região norte. Eu só fui no Nordeste, no Centro-Oeste. No, Ué, no sudeste. Você tá, está checando no celular? E nas no áreas. sul. Hã? Está vendo nas áreas no celular? tá colando? Que áreas, cara? Deve ser outra coisa, mano. Você não. é o um cara de geografia. Não, às né? vezes, vezes eu, eu erro, meu. Aqui. Mas é Rondônia, não sei, Amapá, não é isso? <laughs> eu não sei responder. <coughs> Rondônia, é capital de Rondônia? É. Uh, é. Roland, ah, Rolândia. Rolândia. <laughs> Eu não sei muito sobre o Norte, cara. Rondônia, Eu sei de. Salvador. Bahia. Sei de Isso! Salvador! Salvador. Boa! Porra. <laughs> Boa! Parabéns, Bentola. Tá. Decretado, a partir de hoje, Salvador <laughs> e a ilha de Taparica também vão ser removidos para a <laughs> Vamos! É, então. Qual é? Porto? Alegre. Ah! <laughs> Porra! já foi para Porto Alegre? <laughs> já! É. E aí, fica em Rondônia? Sei fica, lá. Pô, fica no isso. norte do país? <laughs> Sei lá. Você ganhou esse, você esse boné que... lá, lembra? Ah, bom, você acha ah. que, que há a possibilidade de você ir pra Rondônia, lá em Porto Alegre? Claro cara? que não, eu tô brincando, eu tô com, brincando com vocês, tá? Hipopótamo, <laughs> meu amor. Mistura de hipopótamo e jacaré, claro ah, que não. Eu só testando o ah. conhecimento de, de você. vocês. Sei, você que tá testando, é, óbito, né? né? Atestado de óbito. É. É. É, cerebral. Só uma coisa, Porto... Ah, Santos. Dos Santos. <laughs> Ele <não>. fez <risos> Porto... <laughs> Vascaíno... Porto... <laughs> Porto Vascaíno. <laughs> Vou da, da Tan tá chegando em é. Porto Vascaíno. Porto velho, Porto velho claro, porra. boa saudoso Claro! <laughs> São nossos saudosos. Porto, Porto, Porto Vascaíno velho. é foda, Ai, cara. cara. <laughs> ah, o aeroporto de Porto Vascaíno é um dos melhores do mundo. É, cara, eu não sei tudo, tá? Vamos, é. Vamos. É, vamos. Eu não sou obrigado a saber tudo, tá? Em geografia, meu capital de Goiás, de Aquiles, Goiânia. E caralho, Opa. é, acertei? Acertou. Acertou. Porque Acertou. é o mesmo nome, né? Uh... Só que <laughs> é mais muito fácil. Sergipe, Salvador, <laughs> Bahia, Vitória, <risos> vitória, <risos> vitória, <risos> vitória, Vitória. Acertei <laughs> ou não? A Vitória é o nome do estado. Um estado não pode ser capital do outro estado, cara. Porque é um paradoxo. <laughs> Ó, a capital de Sergipe é Ara. Árabe. <laughs> Araraquara. Sei lá, cara. Sou obrigado a saber esse nome. É um, tem uma fruta. Uma fruta é, gostosa. O nome ara. da fruta Ara. Com fome. K. Ka, ara. Cajé? Ara é <laughs> o quê? Arara. Hã? Arara é uma fruta, canária. Em algum lugar, talvez. Não, fala. Ara. E a fruta, com duas sílabas. Ara e mais fruta com duas sílabas. ka Satuba. <laughs> Porra! Não é possível, tem... Ara-satuba. Não! <laughs> tem o suco que vem de, de garrafa, que é um, um dos sucos mais consumidos <laughs> da fruta. tang <laughs> ara satang Muito bom, cara. Deu vale, deu vale. Ara, deu vale... É um. Arara é Olha, Brenda, se por algum acaso você que tá em Sergipe estiver ouvindo esse, esse programa, cara, na boa, é impossível que você não esteja rindo, cara. Arara você caraca. mora em Arara Del Vale, tá bom? É Arara. Caracaju. Ju. Porra! Ah, porra! Caju! Ah, essa que era tal fruta. Ah, é, não é tão é óbvio o vale assim. Não, não vale, não, ó. Ai, ai, não, chega. Ai, ai, Cara, não, isso faz eu... parte do meu stand-up, galera. Sei. É... Tá? Ah, pelo menos, olha, me desopilei ai, aqui. Vai, vamos logo, um Geografia ah. meu calcanhar de Aquiles, tá? <laughs> Oh, o Henrique Sandri mandou 10 reais e fala assim: gostaria de mandar um abraço para os livres pensadores de direita do grupo do Benhur Patriotas, especialmente para o policial civil Jorge Fagundes. Um abraço. Porra, agora eu vou ficar rindo disso, né? Porra, eu sei que não era Arara Del Vale, né? <laughs> é óbvio que é Arara Tangue, que é melhor ainda. Arara Tangue. Ai, ai, ai. ó o Lucas mandou 10 reais e fala bem em algum lugar ai. profundo da sua consciência você vê ou sente o senhor Edson Vasco uma figura paterna que gostaria de ter tido De novo Pô, todo programa é isso é, não caralho. todo não mas todo, vários todo, não todo, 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 todo não, tempo todo tempo não. vários programas todo felizmente não é cara pode ser talvez vai mas... é isso quer ouvir é a minha tudo que eu absorvi dele como se fosse o meu pai. Tudo é. Uhum. Geografia eu peguei dele. É. É. Ó, o Daniel Álvares mandou R$ 21. Reais Legal. e fala assim, ó. Edson Vaco, o Bento contou uma vez que a sua família te colocou em uma clínica de repouso. Diz aí como foi. <laughs> Me botou. Sim. <laughs> Isso não <laughs> necessariamente é verdade. Poderia ser mentira. É, também. Mas é, Me botou. Minha, minha família <laughs> me, já me botou porque eu, sobrenome pinto, né? Tem que ser botado, né? Então é, já me botou desse, dessa maneira. Mas ia... era, foi um erro, eles botaram errado, né mesmo? Eu, eu que tava devia estar tá querendo fazer uma graça e exemplifiquei a situação, né mesmo? Não, mas eu botou de verdade. Mas botou errado, não era um errado? Não, meu querido. Era nem... um lugar que era opressivo e não é. É isso eu não que sabia. eu quis sair logo, porque eles foram super é, carinhosos e falaram, cara, a gente não quer que você vá morar sozinho agora, saindo do hospital, cara. Você ainda precisa de uns certos cuidados. Ah, tá reaprendendo a andar. 15 dias depois eu vim, 18 dias, dia 18 de agosto teve minha primeira participação fiquei acho que fiz três programas até pô com a perna doendo para caramba mas eu falei cara eu vou eu falei para o meu médico e para fisioterapeuta o que vocês acham cara eu vai vai sim tem que forçar mesmo senão você não não vai e aí cara eles uh, falaram nós contratamos um uma suíte você vai ter bastante uh, uh, privacidade uma suíte legal Uh, no décimo primeiro andar Tinha até uma vista pro mar e e, tudo. Eu, Vamos só resumir, era tudo controlado E aí era, era tudo péssimo, super né? controlado, é. cara eu Não podia é. sair, tinha que chegar Não podia levar nenhuma garota Nada, né? amigo, garota Nada é. É, essa, <laughs> Tinha que estar de volta às sete da noite é, então. Só podia sair de 3 às sete Tipo assim, cara Eu falei, caralho Parece não. não. Tão... não é, é, tá bom. 37 é. tá bom. É, tá que bom. Que vai fazer o que? Da rua de 37. Manda o Uber. Aí fui jantar com a Andréia. E aí não consegui Aí, iniciar. olha, vou jantar com a Andréia, tá? Vou voltar lá pelas 10. Umas coisas assim, parecendo que eu era adolescente, cara. Olha, o negócio é horroroso. Cara. É raro, mas isso foi só um Não, não. porque você precisava estar tá naquele. Não, no é, lugar, eu fiquei então. um mês lá, é tudo. Tá. mas... Então, é, vai, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, meu meu amigo Tony. Falta. deixa eu ver se tem mais aqui. Tem, que, ah, não, acabou? É, deixa eu ver aqui. É, agora é só abaixo de 5 reais. Ah, tá. E como a gente é, é, é a nossa política, é, galera? É a nossa porque a gente é. de precisa ter dinheiro, não né, é Então, vamos nessa. Gostou desse episódio? Gostei. Compartilha, não, dá like, não é mesmo? Você ah, tá. também, que bom que Uau. você. Olha, um olha apagaio, aí, Eu, eu apagaio, e o João é... Kleber, e o papagaio. E é. papagaio. Legal, legal. legal gostei. E para, eu já tive um papagaio mesmo. Né? Isso não é papagaio E ele tá com a mesma roupa ah, que eu, você viu, ele tá com a mesma roupa. que legal, né? cara. Ai, e o papagaio, papagaio tá com a nossa bandeira, né? É, isso sugestão né? minha. Show. É. Obrigado pela montagem aí, pessoal. Foi ela que fez eu isso. É, eu acho que o João Kleber é uma grande adição do pro programa, vocês podem ver por imagem agora. <laughs> e acho que é isso, Edson. Obrigado mais uma vez aí. Valeu. Tamo juntos. Valeu. Amanhã tem bem Tox, Triple X. Valeu. E Não, amanhã tem, tem show de mesa, cara. É boa. Parece um valeu. valeu. E amanhã tem show da You também no Pote, na Vila Madalena. Isso. Apareçam lá o Arthur Jolie vai tocar também. E é isso, né Tonex? Quer falar alguma coisa aí? É isso aí. Agora é hora de dar tchau hum. e bye bye pessoal. Tá bom. Valeu, valeu. meus amigos. Um valeu. Um beijo, pessoal, beijos e abraços fraternos Nossa, aí. Mano. Qual é o teu Insta? Fala rápido. Como tem gente que faz assim que eu acho ridículo. Teu insta. os italianos, né? Teu insta, teu insta. Ah, meu insta é Ed Nossa. Edson vai. Tá bom, mas segue o Instagram. Bota Edson Vaz, vai ver, bota Ed Vaz, vai ver. Eu cantando com um grupo de jazz ali. E é isso aí. Show. Obrigado, pessoal. Boa noite. Valeu, obrigado.